estamos começando mais um flow eu sou Monarque do meu lado do Igor Salve, salve, família! Hoje nós estamos com o presidenciável aí, candidato, né? O Sérgio Moro. E aí, cara, tudo bom? Tudo bem, Monark? Tudo bem, Igor? Um grande aí, prazer estar aqui no estúdio de vocês, prazer... falando com todo mundo. Prazer é nosso, cara. Obrigado mesmo. A galera, eu sei que ela estava empolgada, estava fazendo campanha no Twitter e o caralho aí pra... mais um tempo, inclusive, né? É, é, é. Não, e a galera tá empolgada. Então, todo mundo aí que tá assistindo, seja bem-vindo. Antes da gente continuar, só falar dos patrocinadores rapidamente e a gente uhum. continua e vai pro papo, tá? Hoje está sendo patrocinado pela Flash... A Flash é uma empresa foda, ela tem um, ela trouxe um novo conceito de cartão vale, sabe? Hoje em dia as empresas têm milhares de cartão vale, vale é transporte, refeição, não sei o quê. A Flash é um cartão vale que vale para tudo. Você unifica tudo uma coisa só, você simplifica pro para empresa e você dá mais liberdade para o funcionário porque ele pode usar esse cartão para gastar em mais de 2 milhões de estabelecimentos, entendeu? Então, se você hoje trabalha numa grande empresa ou numa empresa que paga vale qualquer coisa, entre em contato com eles, entre com, em contato com o seu RH e cobre eles para eles usarem a Flash, cara, porque é uma inovação que facilita a tua vida como funcionário e a vida do cara, do, como empresário também. Então, tipo, é um no-brainer, tipo, não tem por que não. É, e com, e com esse cartão da Flash, a gente tem O funcionário tem toda uma. Uma flexibilidade para usar o dinheiro que está ali. Ele pode, por exemplo, vai que um mês faltou para pro ticket de refeição e sobrou do Vale Transporte, então ele pode realocar essa grana, assim como um dinheiro que ele não gastou de ticket de refeição, por exemplo. Ele pode comprar outras coisas, como uma cadeira gamer, como a TV. O que como, você quiser virtualmente, coisa. cara? Essa é a vantagem de você ser. Flash é mais vantagem para o funcionário e mais vantagem para o empregado. Então, não tem por que não utilizar, tá bom? Aqui, os caras aqui do Flow, tudo feliz com o Flash. Olha lá, o Gianzão, o Sim, a gente testa aqui. Na, todos os produtos que a gente faz propaganda, a gente também utiliza, tá? Inclusive, precisava de uma camiseta da, da Insider aí, que eu esqueci de usar hoje, tá bom? Então, é isso. É, vai lá na Flash, você tem uma empresa, entre em contato com a Flash. Flashapp.com.br. Isso. Nós também estamos sendo patrocinados pela Insider. A Insider é uma empresa de camisetas, não só camisetas, são várias roupas, cueca, shorts, calça, tem tudo, entendeu? Mas a pegada deles é que os tecidos são tecnológicos, são tecidos modernos, entendeu? Então a camiseta não amassa, nem a cueca, não pega cheiro, entendeu? Ela é antiodor, ela tem, tem propriedades antibacterianas, tá bom? E ela é super maleável, ela, é, ela rende pra caramba porque ela não desbota, entendeu? Nunca vai ficar desbranquiçada, não, não vai ter isso com a sua camiseta insider ou com o seu produto insider qualquer. Então tá. E o Sérgio Moro vai ter como atestar, porque a insider ah, mandou não, não uma é para ele aí, Pô, Obrigado, Uma paradinha é, para ele. Não, bacana, bacana, bacana. Vai vai abrir poder aqui usar. Na época, tem que dar uma prestigiada. Né? É. Quem ganha presente tem que abrir sempre. Só ah, ganha uma cueca. Pô, <risos> e... <risos> obrigado, obrigado. <risos> Não, e vale legal, obrigado. Bonita a camisa. Isso aí, bem basicona, é a revolução legal. da camisa básica. Ah, tá bom. A cueca eu não vou mostrar muito, não. <risos> <risos> Mas é isso, tá, galera? Vai lá na insiderstore.com.br e usa o cupom Flow12 se você quiser 12% de desconto. Se eu fosse você, eu ia querer, entendeu? Que é tipo economizar dinheiro, faz sentido, tá? Então vai lá que são camisetas tecnológicas, são cuecas tecnológicas, entendeu? Tem tudo. Tem tudo lá. A insider é pica, e os produtos são de alta performance e tecnologia, tá bom? E também estão sendo patrocinados pela Fatal Model, que é o maior site de acompanhantes do Brasil, tá? E eles estão com várias tecnologi tecnologias para prover a segurança do consumidor e de quem usa a plataforma para... como pra se promover. Exatamente, né? para se promover. Então, tem várias etapas, é tecnológico, é mais segurança para você não se pôr numa uma furada, tá bom? Numa enrascada, tá? E se você quiser, você vai, pode, pode ir lá no canal deles, no, da, do Fatal Model, no YouTube, que é Fatal Model, e eles têm vídeos sobre vários temas. Como os temas de, que pô, assolam esse tipo de profissão. Né? Eles, eles tentam trazer luz a esses temas, explicar que as coisas estão mudando e como devem ser, tá? para todo mundo ter mais segurança e qualidade na hora do, do atendimento e para ninguém se machucar, tá certo? Verdade. Então entre lá na Fata Moda para você absorver esses conteúdos que são importantes e vá lá, a maior série de acompanhantes do Brasil, tá bom? Obrigado, galera. É isso. Tem um, tem um emblema. Cadê? Tá com o um emblema aí de hoje. Caralho, o cara dele de que puto. Isso? olha lá. Puto. Ficou bom, hein? Ficou bom. Ficou maneiro gostei mesmo. Gostei, gostei do. Vou contratar. Não, não vai. Não, não vem vai. Não vai. Não vai. com essa. Qualquer coisa tem um emprego. Então é isso, ó. se você quiser resgatar esse emblema, fica disponível nas 24 horas seguintes deste episódio. E o código é Lava Jato. Tá é. E se você perder aí o, o, o tempo e quiser mesmo assim é, pegar esse emblema, ele só vai estar disponível lá no Mercado de Emblemas, que é mercado de emblemas.com. É, mas você precisa que alguém queira vendê-lo. Então, se fosse você, eu só resgatava é, agora. Que é de em graça, de graça. Né? Porra. Você só precisa ter um perfil na plataforma. E como o Monark falou, o código é LavaJato, lá em resgatar.flowpodcast.com. Beleza? É isso. É isso. É bom, isso? é. Podemos o papo, falar sobre o que quiser, agora estamos livres. É. Cara, eu. e aquela. É, é, bom, tu viralizou na, na internet aí esses dias aí com a foto lá do Fliperama, né, cara? Do Flipper, né? Me explica por que, que tu tava jogando com a mão trocada. Olha. <risos> <risos> eu tenho uma eu, história. Eu não, eu, não, eu não vou nem. Eu não vou nem. Eu não tô nem cornetando, é. porque quando eu jogava Flipper mesmo, assim, moleque certo. lá com, com 17 anos, é. 16 por aí. Tinha uns moleques, inclusive, altamente competitivos, que aham, jogavam aham. com a mão trocada. Então, isso não é um problema. Esse é o meu caso. Tá. <risos> <risos> não, mas tu mas... jogava com a mão trocada quando não, tu... Sim, jogava. Jogava naquele jeito Na verdade, é o seguinte. Eu tenho uma história de videogame, que começou certamente bem antes de vocês. Né? Então, até passei por aquele Pong. Tá. Depois Atari. Lembro até que na época eu tinha uns amigos que tinham Atari. Aí, de repente, apareceu aquele Odyssey lá, que o pessoal inventou também. O uhum. mais legal, na verdade, era o Atari. Né? Agora pode falar, porque já não tem, nem tem é. nem outro, quase. Aí joguei um pouco de fliperama quando eu era adolescente, aquele negócio da fichinha que você comprava, contadinho, uhum. tal, tal, tal. Mas a minha época um pouco de jogo é anterior. Era é River Raid, como tá. era do Atari, era Pac-Man. No Odyssey tinha aquele come-come, é, então peguei um pouco disso, de Street Fighter, de Mortal Kombat, mas confesso aí que não jogava muito não, mas jogava daquele jeito, que era o meu jeito de jogar. Bom, né? é, mas... oh, se tu quiser, eu tenho ali embaixo uma é. máquina igualzinha aquela que tu postou a foto. Você vai e... cobrar ficha? Não, eu te... <laughs> mas assim, mas com certeza eu te quebro em qualquer jogo que tu botar ali. <laughs> vou fazer o seguinte, vê, eu tenho um filho, que é muito bom é. em fliperama e em jogo. Não, eu quebro ele também, eu quebro ele todo mundo. Ele joga esse jogo novo aí que o pessoal Fire, CSGO, CSGO, eu gosto bastante. Jogava também Fortnite, mas uhum. ele muda, né? Agora ele tá no tal do uh, CSGO. É uma boa Quero escolha. ver você ganhar dele não, no aí CSGO. Aí eu não ganho, não. É. Aí ele vai ah, me furar então, não, todo de bala. Você não pode escolher as armas. <laughs> ele é menor que você. Ele tem 16 anos. Eu, eu tenho certeza ele que ele vai me matar e sair direto. <laughs> então, tá. É bom, o moleque de 16 anos em jogos é um assassino profissional. Né, ele cara? é fã do programa de vocês, viu? Ah, é? Ele que me falou primeiro. Assim, Quando você vai no Flow, né? Daí, poxa, é... sou fanzaço desse programa e então, tal. Pô, legal. Então, hoje tô aqui, ó. Como é o nome Vou dele? Deixa eu mandar um abraço pra ele, Vinícius. Ô, Vinícius, salve, obrigado salve, aí, eu, cara. Salve, obrigado salve. salve. Valeu aí. pela moral aí. Mas aí, manda um abraço pra minha filha também. Tá bom, como <laughs> é o nome? É a Júlia. E aí, Júlia, pô, salve, obrigado Julia. também por assistir. Valeu. É, cara, tu tá agora passando por um. Escrutínio aí dos caras lá estão querendo saber do, do de quanto que tu ganhou no, no lá no, no como é o nome da empresa não sei o que de é e Marçal é cara como é que como é que tá sendo isso daí para você e tal você acha que isso daí é um movimento porque você é candidato à presidência ou isso já ia acontecer de qualquer forma O que, que tu acha? Olha eu comandei a operação Lava Jato eu era juiz uhum. né? e a operação Lava Jato na verdade ela é um marco no Brasil. O que acontece no Brasil normalmente com esses crimes de corrupção? O cara rouba, rouba, rouba e nada acontece. Você lê o escândalo lá no jornal, gera manchete por uma semana, às vezes prolonga um pouquinho mais, e você nunca vê acontecer nada nos tribunais. E a Lava Jato foi um, uma mudança completa disso, desse padrão, que você viu gente lá poderosa, dono de empreiteiro. Tá? Isso você nunca tinha visto, nunca ninguém pensou, por exemplo, que dono de Odebrecht. Dono de OAS, dessas grandes empreiteiras, iam ser um dia responsabilizados por corrupção. Sim, Não porque poderosos. o cara é rico, não. O cara é rico não é problema nenhum. Agora, se o cara é rico, poderoso, mas comete um crime, é aquela história. A lei está acima de todo mundo. É uma democracia, tem que valer. Aí você pega aqueles políticos poderosos lá, o Sérgio Cabral, Eduardo Cunha, o Lula. Né? você é, que não mega... deu certo tanto. Oi? <laughs> é, parece não deu muito certo. Não, olha, se você for olhar ali, ela quebrou esse, esse paradigma, quebrou essa, esse padrão de corrupção que ninguém ia é para cadeia. E o pessoal foi. Teve gente lá que ficou quatro anos preso. Ninguém ficava nem um mês, nem um Entendi. dia. Só o fato de ter, terem ficado um tempo já é um avanço nesse Mostra sentido. Mostra que o país pode ser diferente, que a gente não tá fadado a ser um país corrupto. De fato. Agora está é... tendo uma reação, é uma reação é... política forte. O que, que é? As pessoas querem a volta do, do status quo. O cara quer roubar e não quer que aconteça nada. E ele quer dar um recado, olha, se você vier atrás de mim, ele está mandando esse recado não é para mim, está mandando recado para tudo que é juiz e procurador e policial do país. Está dizendo, se você vem atrás de mim por corrupção, você vai enfrentar depois as consequências, porque eu vou atrás de você. É isso que estão querendo fazer, entendeu? Claro que existe também a questão da candidatura, porque o projeto, o meu projeto, é o único projeto desse pessoal todo que rompe com essa ideia de corrupção. A gente vai restabelecer o combate à corrupção no país. Tá? Então ele quer mandar um o recado. Hã? Eu já ouvi isso eu antes. Eu também. <laughs> Mas, gente, aí eu vou colocar o seguinte: eu tenho um passado que me dá essa credibilidade. Vocês acham que o Lava Jato foi moleza ali quatro anos? Não. Com processo de contra Lula, contra Marcelo Odebrecht, contra Eduardo Cunha, contra Sérgio Cabral, contra José Dirceu. Esse pessoal é poderoso. Tá? E a gente estava lá. Você acha que a gente não teve pressão na época? para parar então então eu tenho um passado que me dá essa credibilidade para dizer assim tá no meu DNA o combate à corrupção claro que um projeto de país é muito mais que combate à corrupção você tem que pensar em emprego a inflação tá terrível tá uma porcaria tudo relação internacional o presidente tudo. é tipo um, o trabalho mais difícil que tem exatamente agora isso eu posso segurar para vocês você tem muito outras coisas para fazer mas não vai abandonar o combate à corrupção e eu posso dizer isso. Eu acho que sou o único cara desses aí que pode falar: ó, eu combati a corrupção. E tô sofrendo, isso aí é perseguição. É pura perseguição, porque o cara não tem nada para falar do que eu fiz e fica inventando um monte de maluquice. Vamos falar então um pouco sobre o. Álvares é, e o quê? Marsal. Marçal. Ah, que Tipo, você a gente estava conversando um pouco aqui antes de começar. Você me explicou que é uma empresa de, de consultoria, isso, é isso? isso. Me então, explica um pouco o que, que é esse rolô e que, por que, que tu foi contratado, o que, que tu fazia lá. Tá, não. Então tá. Álvares Marçal é uma empresa de consultoria internacional. A sede dela, na verdade, é nos Estados Unidos. Ela tem mais de 5 mil empregados no mundo, tem no Japão, tem na Europa. É como se fossem essas empresas como Ernest Young, Deloitte. Ela faz consultoria auditoria. A diferença é que a Álvares Marçal não faz exatamente auditoria, mas é uma empresa que tem um puta nome. Tá? Pra você ter uma ideia, ela foi a empresa que cuidou daquele Lehman Brothers. Quando, uhum. deu crise, tá, quando deu a crise. Quando a quebra, tá? então ela foi nomeada administradora da falência do Lehman Brothers nos Estados Unidos. Entendi. Então, é uma empresa muito conhecida nos Estados Unidos. E o que aconteceu? Eu deixei. É, eu te, tive esse trabalho como juiz, que ganha reputação internacional. Ela Jato era reconhecido no mundo inteiro como um marco no combate à corrupção. Gerou uma onda de. Anti-corrupção no mundo inteiro. Depois eu até tenho mais histórias que eu posso contar que são interessantes. Legal, tá? Fui para o Ministério da Justiça, é, tive meu trabalho lá sabotado pelo presidente. Depois a gente também pode falar disso, tá? Saí e fui procurado. Por, não foi por uma empresa, foram por várias. E me ofereceram uma proposta de trabalhar numa área que eu acredito que eu sei fazer. Que é, eu estava até falando para você antes, né? Hoje em dia quando acontece um incidente de corrupção numa empresa lá nos Estados Unidos, o que, que eles fazem? Em vez de ficar esperando a polícia, o FBI, eles fazem o que eles chamam de uma investigação corporativa interna. Ou seja, a própria empresa apura os fatos, verifica lá o que tem, tá? e ela procura as autoridades para dizer: ó, aconteceu isso, isso, isso. Nós queremos aqui revelar e fazer um acordo. Por que, que eles fazem isso? Porque eles querem diminuir as consequências legais multa. Evitar eventualmente uma prisão, eles querem colaborar. Isso é um processo que não tem no Brasil, tem? É muito pouco, a gente não tem essa tradição. tá Isso também começou a evoluir nos Estados Unidos, daquele caso Aaron. Lembra aquele caso Aaron? Foi uma tô fraude gigantesca. Uhum. Eu estou por fora desse caso. A Aaron era uma grande empresa, uma das maiores empresas do mundo, tá é, e teve uma quebra dela, ela fraudou um monte de gente que investia nela no mercado de ações. Falsificou balanço e tudo isso. Tem até um filme que é legal. Vocês, vale a pena vocês verem. É um documentário, mas é um documentário legal. Tá? Tem muito um documentário legal. Chama Os Mais Espertos da Sala. E ela quebrou prejuízo para muita gente e tal. E a partir desse caso de fraude nos Estados Unidos, eles começaram a mudar um pouco o padrão do comportamento das empresas. Então hoje é muito comum a empresa, quando tem um problema, ela faz investigação e ela mesmo. Realiza a informação. Então, eu fui contratado pela Alves Marçal, tá? que não é um escritório de advocacia, aliás, é uma empresa de consultoria, para fazer esse trabalho. Investigação corporativa interna, a gente também fazia lá é, sistemas anti-corrupção dentro da empresa, para evitar que aconteça um caso de suborno na empresa. Daí você tem uma série de mecanismos de controle. Não só a corrupção, mas, por exemplo, assédio sexual. Você tem um sistema de compliance lá dentro que você evita esse tipo de coisa. Ah, então era para fazer isso. No fundo, era de certa maneira para continuar no setor privado, fazendo o que eu estava fazendo como juiz. Fazer a coisa certa. Né? Ensinar e fazer as pessoas, ah, não é para roubar, é para fazer a coisa certa. Me contrataram, eu fui lá para os Estados Unidos, fui trabalhar lá nos Estados Unidos. Tá? E eu recebia da empresa, a empresa tem diversos ramos. Um dos ramos dessa empresa, que não é o ramo que eu trabalhava, é o ramo que eles chamam de recuperação judicial, que é de falência e recuperação judicial. Daí a empresa no Brasil, veja, eu estou lá nos Estados Unidos, a empresa no Brasil ela é contratada, não contratada, não, desculpe, ela é nomeada pelo juiz tá, para atuar na recuperação da Odebrecht, que é basicamente fazer o quê? O juiz nomeia uma terceira empresa para fazer com que ela administra a empresa, não tudo, mas para administrar os pagamentos aos credores. Porque ela tinha muita dívida, ela teve dificuldade, ela tinha muita dívida, aí o juiz nomeia alguém como se fosse um síndico de falência. Alguém para cuidar lá dos créditos e para que receba. Ou seja, é o juiz, não é nem a Odebrecht que escolheu. Isso aconteceu bem antes de eu ser contratado. Tá? Então, eu não, rece... não trabalhei para o Odebrecht. Meu contrato proibia que eu trabalhasse para qualquer empresa. Prestasse serviço a qualquer empresa envolvida na Nova Jato, eu que pedi isso. Legal. E eu recebia por um CNPJ, diferente do CNPJ, do ramo da empresa, que recebia esses pagamentos lá pela Recuperação Judicial. Então o pessoal mistura umas coisas malucas. É que eles usam isso, né? Porque, tipo, ah, o Moro. Uh, saiu do governo e foi trabalhar na empresa que hoje presta serviço para a empresa que o Moro pôs na cadeia, entendeu? Tipo, a, a manchete está meio que pronta aí, eles vão usar isso contra você mesmo, que não seja verdade. Mas é mentira, né? Quem recebeu pelo Odebrecht? Quem prestou serviço pelo Odebrecht? Foi o Lula. Isso está lá nos autos comprovado. Né? O Lula recebeu pelo Odebrecht, teve muito político que recebeu suborno pelo Odebrecht. Né? Tem aquela lista famosa dos codinomes, uhum. tem um monte de coisa lá, o amigo, né? o cerrado, tem até um justiça lá, mas não tem nada a ver comigo, é uma outra pessoa que foi identificada. E aí o pessoal quer retaliar. E além disso, eles querem o quê? Eles não querem ter uma nova Lava Jato. Isso é muito claro. Ninguém quer ter uma nova Lava Jato do mundo político. O problema, na minha visão, com a Lava Jato e por que eles estão querendo acabar com ela de toda forma, é que você começou a puxar um fio na Lava Jato que ele não, nunca mais vai terminar. Você vai puxar, e só vai terminar quando todo mundo que tiver no poder tiver envolvido de alguma forma nesse fio. Porque eu acho que o sistema está cúmpido de um jeito que é poucos que se salvam, entendeu? E aí, se você tem um sistema totalmente controlado por gente corrupta. E aí você tem um sistema que, se puxar o fio, ele vai acabar com todo mundo, você tem um cenário perfeito para eles se unirem contra você. Fazer isso... um grande pacto nacional. É, contra. É, foi, foi o que aconteceu, né? Você tem o Centrão hoje, que é aquele grupo de políticos fisiológicos, você tem o PT. E você tem, né, infelizmente, isso, muita gente ligada ali ao presidente Bolsonaro fazendo isso também. Ou seja, você tem um pacto para evitar que volte o combate à corrupção. E você quer mandar um recado, Isso quer dizer para aquele procurador lá. Olha, se você for me investigar, você vai sofrer as consequências. Agora, eu sempre digo o seguinte, eu não tenho medo de cara feia não. Querem fazer qualquer investigação, eu tenho absoluta tranquilidade do que eu fiz na minha carreira como juiz por 22 anos, tá? Eu tenho absoluta tranquilidade que eu fiz na minha vida como ministro lá, nunca fiz nada errado, tá? E tenho absoluta tranquilidade que eu fiz no setor privado, Tá, fui trabalhar honestamente, por quê? Não enriqueci no serviço público. Fui trabalhar, precisava ganhar dinheiro. Claro. E aí recebia pagamento de um serviço que eu prestava. E jamais prestei serviço para a empresa envolvida na Lava Jato. Quem fala isso, mente. Não recebi um centavo de empresa envolvida na Lava Jato. Quem fala o contrário, mente. Podem quebrar sigilo, podem fazer o que eles quiserem. Não vão provar nada, porque não fiz nada errado. Isso eu tenho. A consciência tranquila de dormir no travesseiro poderia, por exemplo, ter feito muita coisa errada de, durante a carreira de juiz, poderia lá ter sido corrompido em Lava Jato, poderia durante ministro lá ter fechado os olhos para as coisas erradas que o Bolsonaro fez, né? para as rachadinhas, para tentativa de interferência na Polícia Federal, podia estar lá no governo, tranquilo com o ministro, ah, ministro da Justiça, pô, grande porcaria. Eu prefiro ter minha consciência tranquila. E não tem ninguém aqui, né? desculpe, aqui não. Mas não tem ninguém desse povo tá? que está agora falando um monte de bobagem contra mim, que tem o um mínimo de dignidade e de autoridade para falar isso. Gente que recebeu o suborno da Odebrecht, suspeito de receber o suborno da Odebrecht, falando que eu tenha feito coisa errada. Não fiz nada. Quem fez foi eles e a vergonha está neles. Tá. Um Esse lance da, da Lava Jato aí, ela é interessante, na minha, na minha opinião, porque realmente eu nunca tinha visto nenhum movimento nesse sentido no Brasil durante toda a minha vida. É, mas me chama a atenção, de um jeito bom, porque assim, na verdade eu gostaria que isso fosse padrão, mas não é, é que a Lava Jato, ela, pai, pelo menos para mim, depois que ela explodiu e tudo mais, ela pareceu andar com uma celeridade incomum. É, cara, o que te deu tanto tesão, assim, para fazer isso andar do jeito que andou? Eu sempre fui idealista, tá? eu trabalhei como juiz, como eu disse para você, 22 anos. Uh -huh. E eu fui vendo as coisas evoluírem. Antes tu teve o caso do Banestado. Teve, teve o caso o... do Banestado. Também é outro caso que fala um monte de coisa errada. No fundo, assim, a gente fez as tripas coração no caso do Banestado, que foi começo lá dos anos... 2003 2000, por aí, né? né? A gente prendeu os maiores doleiros do, do país na época. Ninguém mexia com esses caras. Porque... E esses caras. Não, era só, não é só mandar dólar para o exterior de maneira fraudulenta. Né? Ah, qual, por que, que vai incomodar o doleiro que vende um dólar ali fora do sistema oficial? Não, é o pessoal que lavava dinheiro. É diferente. Lavava dinheiro de droga, lavava dinheiro de corrupção. E a gente foi mexer com esses caras, ninguém mexia. Até tem uma história que é bacana, ah. né? que é a seguinte. Teve esse escândalo do Banestado, aí os processos eles estavam lá em Foz do Iguaçu, da, da Polícia Federal, estavam meio mortos, mas teve uma grande repercussão na imprensa, ah, tem que fazer alguma coisa. Aí, o, na época, a Justiça Federal resolveu especializar algumas varas em lavagem de dinheiro e crime financeiro. E em Curitiba escolheram a minha. Aí vieram todos aqueles Isso é aleatório. inquéritos... Eles escolheram na época, escolheram a minha, a minha vara lá. Mas a tua vara tinha coisa a ver com, com, com anticorrupção, não é? Não era um. Na época não tinha, foi daí que especializaram tá. e daí que começou a ser só isso, tá. entendeu? Aí criaram essa vara especializada. Aí os processos vieram, a gente começou a organizar, a fazer para um caso que estava morto acontecer alguma coisa. E a gente tinha planejado, né? a Polícia Federal tinha planejado, era juiz do caso, essa operação que chamava Farol da Colina. Uhum. Que é a Bacon Hill, né, que era uma referência a uma empresa de lavagem de dinheiro lá nos Estados Unidos que tinham descoberto. E a gente estava trabalhando com os americanos nisso, em cooperação internacional. E aí ia ser é aquela mega operação, foi a maior operação até na época. E ao mesmo tempo criaram lá a tal da CPI do Banestado Comissão Parlamentar de Inquérito no Congresso Nacional, deputados e de senadores para investigar o caso do Banestado. E aí começaram a conversar com a gente. Teve um deputado teve a cara de pau, um deputado do PT, teve a cara de pau de falar comigo lá em Curitiba. E isso tem um delegado que foi que ele recebeu a mesma mensagem. O, o deputado foi pedir para nós lá, olha, será que vocês podem diminuir um pouco a lista dos doleiros a serem presos? <laughs> a história que o cara me contou, que eles estavam com medo que a operação é, afetasse o câmbio, ah. aumentasse o dólar. Do... Essa foi a história que o cara me falou, entendeu? <laughs> Tava eu, eu e o delegado, a gente assim... Cara, olhamos um para outro, né? V vamos avaliar, vamos avaliar. Mas fizemos, demos jeito, não poupamos ninguém. Né? Decretei lá as prisões que foram pedidas, foram os 60 e tantos mandados. Na época foram presos os maiores doleiros do país. Tinha um aqui que... Em... São Paulo, que era famoso na época, que tinha supostamente envolvimento em lavagem de dinheiro de, de valor de corrupção de juiz, que era o Toninho Barcelona. O pessoal vai se lembrar disso e tal. Tinha doleiro que a gente sabia que estava que envolvido em lavar de dinheiro de político. Então, foi uma mega operação. Bom, Mas, que... ainda assim... Ah, desculpa. Opa, desculpa. Não, não, desculpa, não, desculpa eu cortei. Tá, eu estou falando muito... Né? Não, fica à vontade, não, cara. Não, a gente quer que você fale amiga. É que eu só fiquei é. curioso como que era a cara dos caras quando eles percebiam que não ia ser do jeito que era sempre. Entendeu? porque você deve ter tido várias cenas assim, né? Você interrogou a galera, né? É, foi, tipo, né? Deve ter, sido... É, como que é? Porque é interessante, é como que um cara que está acostumado com a impunidade reage quando ele percebe que uma mata acabou. Como que é isso? É, mas até para te, te, te responder a primeira pergunta eu acabei entrando num longo, tá. pra, uma longa tá. história, né? não respondi. Mas assim, é, mesmo a gente fazendo todo aquele esforço o sistema legislativo não propiciava que as pessoas que cometessem crimes lá na época do bandeirado fossem de fato punidas então muita pouca gente apesar das várias investigações né, muita pouca gente acabou realmente cumprindo pena muita gente foi presa alguns cumpriram pena e tal etc a gente fez as tripas coração ministério público polícia mas muita gente acabou escapando porque por exemplo você julgava o processo sentenciava aí apelavam lá para um tribunal Uh, e demorava anos, anos, anos e nunca acontecia nada, entendeu? Então você vai gerando em você um sentimento assim de indignação, sabe, com com a injustiça e aquilo vai mexendo com você. Tá? Então quando chegou daí a lava jato e as coisas começaram a funcionar, as coisas começaram a andar e você começa a ver o resultado. Pô, teve gerente da Petrobras. Quem recebeu 100 milhões de dólares em, em suborno, em propina. Caralho, 100 milhões de dólares é dinheiro. Cara, cara parece, parece coisa que tem a ver com um cartel de drogas internacional. Isso é muito Sim, dinheiro. Acho que tá maluco, é muito dinheiro, É Muito dinheiro. E aí que vem outra história. Então, tem esse sentimento de indignação, e acho que não era só meu, tinha do Ministério Público, da polícia. E daí, quando a gente começou a ver as coisas acontecerem, puxa, vamos, vamos trabalhar para a gente mudar realmente. A gente queria mudar o país num jeito positivo. O pessoal pessoa projeto de poder, projeto de poder nada. O que a gente queria é a lei sendo aplicada, né? A gente tem aquela satisfação de ver assim um país diferente. Se vocês repararem, tem uns filmes em Hollywood, tá? Que acaba com o criminoso pousando de avião Se no dando Rio bem. de Janeiro. Ah, não, não tem. Aqui é conhecido como paraíso de não vai dar nada, né? Não vai dar nada. O cara fugindo pro Brasil da polícia no exterior. Tem um filme que eu acho que não é da época de vocês. Que é o do Tom Hanks, o mais antigo, ele ainda não estava mega famoso, né? Que é um dia a casa cai. E é mais ou menos a história assim: eles compram uma casa, eles querem comprar aquela casa dos sonhos, aí compram uma casa, e a comédia do filme que a casa começa a cair os pedaços. E o corretor que vende a casa desaparece. Hum. Daí tem uma cena do filme lá que. Mas cadê o cara, né? Cadê o corretor? Ah, fugiu pro Brasil. <risos> <risos> Aí o Tom Hanks assim até fala, nada sutil, não, mas não tem polícia lá, né? Não tem justiça. <laughs> cara, às vezes parece que não tem. É, e agora você tem essa reação. Mas na Lava Jato não. Na Lava Jato estava me perguntando, né? As pessoas começaram a mudar. O criminoso começou a confessar os crimes. Isso nunca aconteceu no Brasil. De um cara que roubou dinheiro. Devido à delação premiada, você imagina? Devido à delação. E por quê? A delação só funciona quando o criminoso começa a perceber que o sistema de justiça está funcionando. Porque, Sim. assim, tá. se eu colaborar, eu consigo uma redução da minha pena. Se eu não colaborar, nada vai acontecer comigo, porque a justiça não funciona. Qual que você vai escolher? <laughs> a segunda opção. A segunda opção. Na Lava Jato, como a gente inverteu esse, essa lógica, e como o pessoal começou a ver o pessoal ir preso, Pessoal ser condenado, dinheiro sendo recuperado. Alguns começaram a mudar de lado. A Entendi. entender, olha, vou colaborar que é o melhor caminho. Como é nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, se o cara é, comete um crime, a chance dele ser punido rigorosamente é gigantesca. E aí o cara faz acordo. Um acordo de colaboração. Ou negocia a pena. Eu tive um... Uh, se você for ver estatística... né? Eu não vou ficar falando estatística aqui, mas, enfim... É... Nos Estados Unidos, mais de 90% dos casos criminais acabam com acordo, com o cara confessando. Mas daí o cara, em vez de pegar prisão perpétua, pega lá 30 anos. Em vez de pegar 10 anos, pega 5. Porque o sistema funciona. E se o cara sabe que tem prova contra ele, ele vai confessar. Aqui não. O que a gente vê? É um bando de bandido, Roubando, roubando, roubando... Nada acontecendo... Teve a Lava Jato, que mudou isso... Bremente. E eles começaram... Não, e eles começaram daí a, a cumprir... E agora você tem... Gente que quer... Não, eu não quero isso... Eu não quero responder pelos meus crimes... Eu quero ficar impune... Eu quero meus 100 milhões de dólares... Lá na conta na Suíça, sem ser incomodado... Sim. É isso que está acontecendo... Teve, infelizmente... Teve muita... Assim... Essa... Do valor... Que, da grana que foi desviada... Teve uma. uma qual, qual o tamanho do pedaço que a gente conseguiu recuperar, cara? Olha, é, tem uma página do Ministério Público, tá? Ministério, os procuradores, que eles tinham essas estatísticas dizendo exatamente quanto tinha sido recuperado. A Petrobras fez um anúncio oficial, agora recentemente, de que da Lava Jato, só da Lava Jato ela conseguiu receber dinheiro em cofre, não em promessa, para uhum. que talvez recebam 6 bilhões. De reais. Uma grana, hein? Nossa. É uma senhora. grana, uma grana, uma grana. 6 bilhões de reais. Então, nunca ninguém recupera tudo isso. E várias empresas que fizeram acordo na Lava Jato, porque pagaram o suborno, reconheceram que é aquela lógica também lá dos Estados Unidos, uhum. embora demoraram muito é, tem uma previsão de recuperação de valores da ordem de 14 bilhões de reais. Mas isso eles ainda estão pagando. Então eu não posso te cravar assim que tá. vai devolver 14 bilhões de reais. Tá. É é, a gente não consegue também quantificar o total real que foi desviado, consegue? É difícil, né? Porque corrupção, ah. o problema assim, é um crime que você tem nas sombras. Então você não tem estatística para ninguém, ninguém fez a, a contabilidade. É que dessa essa forma. só a ponta do iceberg, né? 6 bilhões, 14 bilhões é a ponta do iceberg, tipo é. provavelmente. E for, fora que, se, se for para pensar mesmo, o pior da corrupção não é nem o dinheiro que é desviado, né? O pior da corrupção é que toda a lógica pra, do serviço público onde ele vai se desviar se o dinheiro ela é toda corrompida e toda é, é, é feita de uma forma ineficiente para que o, haja a corrupção. Então, aí você tem um mecanismo onde, fora eles roubarem, eles prejudicam o serviço público de um jeito que, para ah. mim, é mais danoso que o próprio roubo em si. Não, você tem toda a razão. Tem um problema que é o desperdício. Então, o que acontece? Quando você tem o serviço público contaminado pela corrupção, por corrupto, o cara está pensando em prestar o melhor serviço para o cidadão ou ele está pensando na melhor oportunidade que ele tem de ganhar a propina? É isso que a gente viu muito no caso da Petrobras, mas também em outros casos. Para te dar um exemplo aqui que ficou famoso, que foi a Petrobras comprou uma refinaria no exterior, que é a tal da refinaria da Passadina, que uhum. ficou famoso. Tá? A refinaria toda acabada, toda fudida, tudo mais. Sabe como é e que, que ele acabou cham... revendendo mais barato que a gente pagou, né? Exatamente. Sabe como é que era o apelido da da, da refinaria que eles chamavam ah. internamente lá na Petrobras? Ruivinha ruivinha. Por causa da ferrugem. Putz. Estava tudo enferrujado. Puta É Então os caras cara... sabia, né? Os caras, ah. sa... não, sabiam totalmente. Daí, é. Eles até confessaram, é, né? sim, Tem gente sim. que confessou que recebeu suborno da empresa compradora, da empresa vendedora, que vendeu para a Petrobras, né? Chamavam de ruivinha. Tá? E assim a minha, o que eu entendi daquela história? Eles quiseram comprar uma refinaria velha, e daí por valor acima do que, que era. Tanto que depois venderam por valor menor. Mas porque o cara estava pensando no contrato de, de reforma. É, reforma da ah. refinaria, porque ia ser o outro. Aí que ia ser o esquemão. Quer dizer, a compra da refinaria, que já era um esquemão, para eles era um esqueminha. Caralho. Daí eles queriam a reforma, um contrato de reforma, que aí ia ser o grande esquema. Então você procura uma refinaria velha. É como se você tivesse um. Né, alguém te dá dinheiro para comprar um carro, um amigo teu. E aí, em vez de você comprar um carro novo, você compra um carro velho. E daí você vai para o seu amigo: lá. só encontrei um carro velho. Você me dá mais dinheiro para reformar o carro? Né? E você vai embolsando esse dinheiro. Então, o, o, quando a gente fala no valor do suborno que você recuperou, é uma coisa. O valor do prejuízo, ah, isso aí deve ser umas 10 vezes mais. Ah, sério? É mais do que dinheiro também, é vidas, né? Tipo, é Exatamente. vidas, né? É todo o povo brasileiro que tem uma estrutura caótica, porque não faz sentido ter uma estrutura boa se você quer só ganhar dinheiro com ela, né? É, um, um, voltando, já que a gente está falando da Lava Jato, ah. é, esse lance da. Porque assim, quando a gente está falando de corrupção, a gente está falando do, de quem. do político, no, no, nesse caso, e estamos falando também da empresa que, que. das empresas que o corrompem e tudo mais. É, no caso da lava jato a gente viu todo mundo indo para o espaço aí né é, mas também a gente viu é que essas empresas assim a, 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 a instituição acabou indo para o espaço também não só o, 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 o cara que era o corrupto cara tinha como salvar a empresa da de ir à falência ou não teve jeito foi foi causa do sei lá foi uma, uma coisa tão, tão Enfiada nas, nas entranhas da empresa que não tinha jeito, por, por que, que essas empresas acabaram indo para o espaço? Não, essa é uma excelente pergunta, né? Porque tem muita mentira em relação a isso. Então, assim, às vezes eu falo, faço assim em comparação: olha, o policial que descobre o cadáver não é o cara que é responsável pelo homicídio. O responsável pelo homicídio é o assassino, ele que é o culpado. Então essas empresas elas se envolveram tanto nesses crimes de corrupção. Quando foi descoberto, e aí vamos lembrar a Lava Jato, ela começou em 2014 e o auge dela foi mais ou menos ali até 2017 2018 tá é, eles, quando o fato foi descoberto no começo todo mundo negava é, ninguém admitia que tinha acontecido o crime algumas dessas empreiteiras que pagaram suborno foram admitir e buscar as autoridades para fazer o acordo de colaboração tá em 2016 Dois em 2017 Nossa. e nesse tempo ficaram sangrando né? Porque você fica em toda aquela exposição né? ao invés, se elas tivessem desde o primeiro momento, que é aquilo que eu falei, o que acontece hoje? Se a empresa acontecer algo errado, e pode acontecer, às vezes você tem lá um funcionário, um diretor que faz coisa errada sem conhecimento da chefia, às vezes é o chefe, chef faz coisa errada, mas a empresa quando descobre tem que tomar uma atitude. As empresas que se envolveram em suborno ao Lava Jato, o grande problema, elas estavam envolvidas algumas há mais de 10 anos teve empresa lá que pagou suborno não só aqui no Brasil mas no mundo todo teve a gente eu falo assim ó, a Lava Jato criou uma onda anticorrupção no mundo na América Latina aqui foram quatro ex-presidentes do Peru que foram subornados entendeu essa empresa em vez de ela colaborar desde o início ela foi colaborar dois anos depois três anos depois ah, o estrago estava feito e aí o estrago estava feito para a reputação para imagem e tal se elas tivessem, desde o primeiro momento, procurado as autoridades e colaborasse, e, com, e, e o que, que você vai fazer como juiz ou procurador? Não tem o que você fazer. Porque você, a empresa cometeu crime. Tá? Qual que é a única saída para ela? Ou oculta o crime, a gente não quer, tá? ou ela colabora. Essa é saída, e já tinha a saída legal para isso, desde 2014, desde 2013, que a lei é do ano anterior, 2013, então, assim, infelizmente, né, a, minha, a minha opinião sobre isso, as empresas demoraram muito tá, para colaborar, e isso amplificou os danos sofridos por elas. Agora, é engraçado que daí você pega um monte de gente daquela lista, da Odebrecht, que recebeu o suborno, né, amigo, é, Cerrado, Justiça, amante, e vem falar lá, ah, vocês quebraram as empresas. Meu amigo, quem quebrou as empresas? Foram vocês que se corromperam e que aceitaram suborno por anos e colocaram elas nessa situação difícil. Foram vocês que fizeram isso. Não, a gente não. A gente lutou contra o crime. Quem se envolveu no crime foram vocês e quem pagou suborno contra vocês. Então a vergonha mais uma vez, a vergonha está em vocês e não na gente que lutou contra isso. É para mim essa é a mesma lógica do cara que falou que ah, tira os doleiros porque isso vai afetar o câmbio. É. Da, da investigação não mano você não vai deixar de investigar ou punir uma empresa porque vai acabar com a empresa né tipo e outra a empresa se ela acabou por causa de um escândalo de corrupção a culpa é dela foi o que você eu, não, eu, eu realmente nunca consegui entender esse argumento entendeu é, não faz muito sentido na minha opinião você, você acha que faz sentido não eu tô perguntando para eles tem algum jeito de fazer mas você acha que faz por... sentido a empresa. Eu vejo que muitas. Eu conversando com uma das críticas que você sim, recebe, que sim. eu vejo, é justamente essa, que você destruiu as empresas. Não, mas isso é bobagem, né? Veja, o, o grande problema é que a gente teve um desenvolvimento econômico, principalmente durante os governos do, do PT, baseado em corrupção. Então, o governo era movido à corrupção, mensalão, petrolão. E do outro lado, você tinha o setor privado, a empresa, ao invés de investir em tecnologia, em produtividade, em eficiência, o que, que ela investia? Ah, vamos ficar próximo do presidente, do governo. vamos ficar próximo do governo. Aí faz com que a empresa perca eficiência. Ela tem uma vantagem na competição natural das coisas, mas artificial. E aí, quando estoura o problema, e ela não pode mais se valer disso, ela começa a ter dificuldade. Agora, como ele disse, não tem uma saída. A única saída é a lei. Né? E o que as empresas tinham que fazer? procurar as autoridades desde o primeiro momento e, e colaborar. Não podia simplesmente o ministro... Ah, a empresa é grande, então vamos virar o rosto para o lado. Ou o juiz dizia, ah, a empresa é grande, então esquece que teve corrupção. Você tem que tirar as consequências legais. Mas todas elas tinham, desde o primeiro momento, a possibilidade de evitar, de minorar os danos, de evitar a multa. O que, que elas tinham que fazer? Dizer, abandonamos esse passado criminoso, e vamos colaborar algumas fizeram mas demoraram muito entendi entendi é uma outra crítica que eu vejo muito fazendo isso é que você é um agente da Cia isso eu não posso falar <laughs> é não tem cara de agente da Cia <laughs> toda a gente da Cia joga Felipe com a mão trocada <laughs> talvez seja uma explicação né? não acho engraçado que eles inventam um monte de maluquice né teoria da conspiração aí eu sou um agente da Cia Aí eu sou um empregado da Globo, né? Eu fico às vezes brincando, pô, eu queria ter esse contra-cheque, viu? <laughs> a gente da CIA, a gente da Globo, e, enfim, né? Mas tudo isso é. é como é... eles não têm justi... como justificar? Qual que é a história toda? A corrupção foi real. Foi. A Lava Jato identificou. Ninguém nega isso, né? Então, assim, podem criar as maluquices. as pessoas sabem que a corrupção estava lá, o dinheiro foi devolvido, né? É, bilhões de reais foram recuperados pela Petrobras. Isso aí não é ficção. Ah, eu acho que quem duvida que existiu crimes ali, que o negócio era gigantesco, tá querendo tapar a realidade de um jeito muito absurdo. Mas daí, como eles não têm como fazer isso, o que, que eles querem? Querem desviar o foco, desviar a atenção. Então eles vão falar: ah, o Deltan fez um PowerPoint que foi ofensivo. Nossa, o PowerPoint do Deltan, meu Deus do céu, né? É. Vamos aqui. Aí. Em relação a mim, ah, o Moro tem uma voz que é ruim, que não Sim. é boa. Ah, o Moro foi trabalhar depois para uma empresa que um ramo dela aqui no Brasil recebeu na falência lá por administrar créditos da Aldebest. Da Ou seja, eles criam uma narrativa, porque o que, que eles querem na verdade? Eles não querem que olhe para a culpa deles, para o dinheiro que eles receberam de suborno, para quem pagou o suborno. Ou seja, inclusive esse pessoal quer voltar ao poder. E eles querem e voltar vai ao poder. Aparentemente, né? É. eles querem voltar ao poder não é admitindo que fizeram coisa errada, não. É dizendo assim, ah, o, o, o problema é o PowerPoint, ou o problema é... O Moro. O é Falar o Moro é O problema sou eu. Três, é... ah, quatro pra... anos depois de largar o, o trabalho de juiz. Ter ido arrumar um emprego numa uma empresa de consultoria internacional sem trabalhar para as empresas envolvidas na em Lava Jato. É, eu acho que a maior crítica a você mesmo, que rola e que eu acho que é a mais efetiva, vamos dizer assim, é, é só as questões da Lava Jato, né? É, das mensagens tipo... e tal. Ah, é. das mensagens? Ah, é. Sim, eu acho que é o que mais eles usam é. hoje em dia, eu vejo, entendeu? Tipo, eles falam que Ah, e eles ainda tentam usar isso para inocentar o Lula de alguma forma, tá ligado? Tipo, você viu que inocentaram o Lula? Não, não inocentaram o Lula, não foi isso que aconteceu, né? Eles. Só Anularam. tiveram que recomeçar a investigação. E, e o aí... Deltan falou que muitas da... tem muita coisa ali que só não dá para pegar de novo para começar o processo, até por, por várias razões. Tipo, é, processo se recomeçar agora, até ele se, se resolver, muita coisa se perdeu e tudo mais. Né? Mas assim, é, em relação à Lava Jato, eu, teve muitas críticas também é, em relação a, a como ela se, se desdobrou. Por exemplo, hum. é, o lance das, das, não sei o que, coercitivas... o lance, é. As lance da... coercitivas. Não, não, é da condução é coercitiva. Condução, é é, o lance de uns vazamentos, assim, não é nem vazamento, mas de... Teve o um vazamento levantar, do áudio, de áudios, né? Levantar, de, é, remover o sigilo de determinadas coisas, como da ligação da Dilma lá para o Lula e tudo mais. Essas críticas aí que são feitas, aí é, trazem a mim uma, a seguinte pergunta dava para fazer isso de um jeito que a gente conseguisse eliminar todas essas críticas, por exemplo, existia um jeito menos é, que de, que armasse menos os, os, in, os, os inimigos Igor, políticos não dava porque na verdade você tem que entender o seguinte se não fossem essas críticas iam ser outras tá? é a história que eu falei aqui do PowerPoint esqueça a corrupção esqueça que o Lula foi condenado em primeira instância por mim eu dei a sentença esqueça que a sentença foi confirmada pelo tribunal em Porto Alegre por três magistrados três juízes profissionais esqueça que depois essa mesma sentença foi é, confirmada no em Brasília pelo tal do STJ Superior Tribunal de, de Justiça por outros cinco juízes o que interessa não é a corrupção confirmada ali em, em três instâncias é dizer que a sentença foi dada por mim que supostamente estaria. Trocando mensagem com os Trocando mensagem, e tal. Que não tem nada ali. Ninguém fala assim, ó, a mensagem. Isso aí virou uma lenda, né? Tá, você vai olhar as mensagens lá. O que, que tem nas mensagens? Tem alguém fraudando prova? Não. Tem alguém ocultando prova que o Lula era inocente lá das acusações? Não tem. Tem alguém combinando alguma coisa ilícita? Tem alguém falando assim, ó, vamos, vamos fazer isso para prejudicar não sei quem, vamos fazer isso para. Enganar não sei quem. Não tem nada disso. O que eles pegam é uma narrativa, criam lá uma fantasia, porque que eles querem esquecer. Querem esquecer, por exemplo, que o, o Lula tinha um sítio que ele ia toda hora, tinha lá pedalinho, o nome dos netos dele, tinha lá almofada, ele dormia lá dentro do, do quarto principal, como se fosse dono. O sítio estava em nome de outra pessoa. Tá? E foram lá, Odebrecht, OS, reformar o sítio dele. Gastaram lá centenas de milhares de reais, por exemplo. E qual que é a explicação? Você já ouviu alguma explicação do Lula sobre isso? Não, não, mas assim, eu também percebo, e você vai me desculpar, tá. mas assim, é... eu entendo, eu, eu acredito, eu pessoalmente, Sim. eu acredito que o Lula está tá, tá enrolado com o Triplex, eu acredito que ele está enrolado com o, com o Sítio, mas não tem o batom na cueca, como diria o, o Boechat, ou tem? Olha, tipo, é... como é que a gente liga ele de forma irrefutável? Não, não dá, né? A gente, a gente Ô, Igor. imagina. Ô, Igor, vamos vamo colocar o seguinte, o, que, o que, que é a operação o que que a Operação Lavarato revelou? tá Que pegavam a Petrobras os cargos lá de diretores que nomeavam os diretores da Petrobras e os diretores estavam lá com uma missão arrecadar suborno das empreiteiras que tinham contratos com a Petrobras. Para quem que ia esse suborno, tá? A ideia originária era que esse suborno fosse para os partidos, para financiamento ilegal, tá, de eleições, e fosse para enriquecimento ilícito dos políticos. E aí você tem, segundo lá está nos autos, as condenações. Segundo lá declararam os colaboradores, criminosos arrependidos, ia lá principalmente para o PT, para o PP, para o PMDB, mas tinha outros partidos também que receberam, políticos ali que receberam. Uhum. Tá, isso está na sentença, isso tem documento, não é só palavra de colaborador, está tudo lá documentado. Isso aconteceu por uns 10 anos. Durante qual governo? Governo do Lula, do PT, e foi ainda no, parte do governo da Dilma. Diretores nomeados por quem? Diretores nomeados pelo Lula. Tá? Ou seja, teve todo aquele esquema criminoso que hoje resultou já 6 bilhões de reais tá? Devolver, recuperados pela Petrobras, naquele esquema de corrupção. 6 bilhões de reais. Tá? E assim, quem que é o responsável por tudo isso? O juiz e o procurador do PowerPoint. Né? Enfim, eu acho assim... É, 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 é querer muita ingenuidade nossa. Até porque você nunca viu, você já ouviu o Lula falar assim, puxa, o errei na nomeação? Eu reprovo o comportamento. José Dirceu. José Dirceu foi condenado. Tá? Foi condenado tanto no mensalão, que é aquele caso julgado pelo Supremo, uhum. que teria recebido lá suborno, ou participado do esquema de suborno. Foi condenado na Operação Lava Jato. Foi descoberto lá que tinha um dos diretores da Petrobras, tá? que parte do suborno encaminhava para ele. tá? Uh, isso foi utilizado lá para comprar imóvel, para reformar imóvel dele. Isso está documentado. Isso foi confirmado em sentença de primeira instância, em sentença de apelação lá do Tribunal de Porto Alegre. Ou seja, você tem as provas ali. Entendeu? Se eu vi alguma vez o Lula falar assim, puxa, José Dirceu fez coisa errada, ele não está mais do meu lado. Ele não participa mais aqui do PT. Ele vai ser expulso do PT. Você já ouviu alguma coisa assim? Não. Aí você pega o Palocci. Palocci, Palocci, Palocci... foi bombástico também na época, né? Palocci, ministro da Fazenda do Lula. Do Lula. Ah. Palocci era o cara que, depois que saiu do governo, ficou lá ajudando né, o presidente Lula nas coisas dele. E participou das campanhas, das organizações da campanha. Está lá no processo e tal. O cara vem né, e fala tudo aquilo que fala. Fala que a Odebrecht tinha disponibilizado uma conta de 200 milhões de reais tá, para a presidência do PT. Tem uma planilha que foi apreendida lá, a tal do Programa Italiano. Fala tudo aquilo, é condenado, está aprovado, tal, tal. Assim, todo mundo no entorno envolvido aí corrupção. Você ouviu alguma vez o Lula falar alguma coisa de algum dessas pessoas? Nunca. É, assim, se o seu argumento é que é muito difícil que o Lula esteja limpo quando todos os amigos dele, todo mundo que está envolvido no governo dele, todo mundo que está por ali tá sujo, eu concordo contigo, eu acho que é muito difícil mesmo. Mas ele não, assim, eu também acho que ele foi hábil o suficiente para esconder tudo que ligasse a ele o, o, qualquer tipo de. qualquer movimento nesse sentido, de forma cabal, porque assim, é, a gente. Ou a gente tem, eu não sei, é, uma coisa que ligue o Lula de forma irrefutável. Porque, assim, tudo. Eu escuto bastante, e já vi muita gente falando, já li sobre isso também, que é, o que tem contra o Lula ali é o que a gente imagina que seja, sei lá. Por exemplo, tem toda a cara de ser do Lula, mas porra, não tem nada que realmente ligue ele não, a essa mas, porra. Mas co como é que você explica que as empreiteiras OS. Eu, eu acho que ele tá sujo, não, só para. Como, é como é que você explica que a OS e a Odebrecht, o sítio que o Lula frequenta, elas vão lá e reformam o sítio, reformam, gastam, mas não é uma reforminha. Né? A minha reforma, se eu reformar meu apartamento, aí é uma coisinha lá que eu gasto, sei lá. 5 mil reais, 10 mil reais, se for minha esposa, vai gastar mais. Né? <laughs> é. então, a reforma do sítio é outra coisa. Né? A casa é de centenas de milhares não, de reais. Não lembro aqui o valor exatamente. Né? Qual que é a explicação que você ouviu até hoje sobre essa reforma? Alguma explicação? O dono, você perguntou, o dono fala o quê? Ah, isso aí não é comigo. Né? Eu não sei o que, que foi isso e tal, etc. E as empreiteiras, o que, que as empreiteiras falam? que a reforma foi pro Lula. Foi pro Lula e não pagou nada. Entendeu? Então, assim, é... claro que são percepções, avaliações, mas assim, como é que você explica isso? Entendeu? Não tem explicação. Se fosse agora, se fosse, por exemplo, eu agora que agora vem todo mundo, né, que se corrompeu, que recebeu lá dinheiro da Odebrecht, ah, vamos fazer uma CPI porque ele foi trabalhar depois no setor privado por uma empresa de consultoria que outro ramo e por outros rendimentos lá prestou serviço para o Odebrecht. Serviço lícito. Né? Ninguém fez nada de errado na Álvares Marçal. Uma empresa renomada, de reputação e Eu não recebi um tostão, e não prestei serviço lá. Agora não, vamos para cima de mim. Agora o Lula, que ter sítio reformado lá por Odebrecht, para o O Lula, que deu um monte de palestra lá para o Odebrecht, para o recebeu lá muito mais milhares centenas de milhares 250 pau por palestra é para mim né? tá aí a corrupção né tipo ah, é que é que foda que se for orar para isso você vai falar pro Clinton pro Obama que também recebem né é, dinheiro para caralho para fazer palestra né mas isso teve é coisa algum que esquema pres... de corrupção de empreiteira junto à Petrobras durante o governo do Clinton não então, não, não, não é eu é estou falando que questão. eles são muito safo mano é, eles são muito eles malandro. cobriram eles conseguem... as pegadas de um jeito de bandido profissional mesmo tá ligado é difícil de pegar é assim, difícil de ligar eles tinham na mão uma máquina tão grande tão poderosa que ajudou eles de um jeito é, absurdo você, né? você tem os depoimentos você tem os documentos tem o um cara falando olha tem o Palocci por exemplo falando que era o braço direito do Lula falando olha é, era dinheiro da Odebrecht que colocou à disposição das campanhas presidenciais do PT tá lá e tem um documento apreendido não foi o Palocci que apresentou os documentos. O documento apareceu durante uma busca e apreensão, na né, no celular lá do Marcelo Odebrecht. E tá lá, entendeu? E o pessoal faz o cruzamento e vê lá. Italiano é a Polícia Federal, relatório da Polícia Federal. Italiano é Palocci, é amigo que ele usava esses codinomes. Né? Amigo é Lula, tá? Assim como eles identificam os outros codinomes. Uhum. Tá lá, é documento, entendeu? Agora, realmente, em crime de corrupção. Você não vai tirar uma foto do cara saindo com um saco de dinheiro com um cifrãozinho. Uhum. Né? Isso Às vezes rola umas cueca, uns giros na cueca, né? Mas é raro. Na bunda, no cu e tudo mais. Né? <laughs> não, assim, dizer que o, que o Lula é inocente realmente é forte demais. É, cara, eu né? não. Ó, você tá, bom, a minha opinião pessoal é: é. o PT fez um puto esquema de, de alto poder, né? Poder par, do partido. Eles corromperam um, uma porrada de instituição. Eles colocaram um monte de mequetrefe no STF, na minha opinião. E eles tinham um controle quase que absoluto da máquina pública brasileira, e eles enriqueceram pra caralho com isso, ganharam poder pra caralho com isso. De forma que hoje em dia tirá-los do poder é complicadíssimo. Tanto que é, a opinião pública parece estar voltando, saindo do, do antipetismo e voltando para esse sonho, né? Pelo menos na internet, né? É. Aí ah, a culpa, cá entre nós, é do presente atual, do Bolsonaro. Puta, né? pior que é foda, né? É. Foda que, a gente, tipo, depois de um presidente tão ruim quanto o Lula, a gente tinha que ter um presidente bom. Mas a gente teve um presidente tão ruim quanto o Lula. Aí é foda. O problema ali, sabe o que é? O que aconteceu, na minha opinião? Porra, tu acreditava no começo mesmo, Acreditava, mano. né? Virou ministro, pô. Não, mas pera, mas pera. Como, como é que Olha, qual era o teu eu sentimento? eu vou te dizer, assim, uma experiência que eu tive, né? Eu tava como juiz do Lava Jato já há quatro anos. Uhum. Levando paulada toda hora. Né? É, o pessoal fala de que pô, tô nessa história de levar pedrada uhum. né? desde 2014, entendeu? Desde 2014 que a gente começou a enfrentar esse pessoal poderoso, o pessoal vem criando lá história, mentira e questionando e falando um monte de bobagem. E a gente tem um amigo que trabalhava, ele brincou inclusive que ele trabalhava em cima da tua vara. <laughs> e aí ele fala, Porra, não, o moro, o não, moro é. Não, não. <laughs> Ele, fala, ele, falava, ele falava de você que tu era, porra, quietão, reservadão, resolvia tuas paradas lá, não vivia trabalhando, não sei o quê. É que era o juiz, né, cara? Eu ia para... Na época, para você ter uma ideia. Eu tive muitos casos interessantes, tá? Eu tive casos envolvendo, por exemplo, Fernandinho Beira quadrilha dele. Eu tive casos envolvendo uma vez um cara, líder do cartel de Juárez, foi parar lá no. Em Curitiba. Os caras queriam lavar dinheiro de, de cartel do México lá em Curitiba. Ixi, perigoso isso, e né? E eles tinham uma... <laughs> não, porque o cartel do México é pica, né? Se eles começam a criar uma estrutura Perigosíssimo. aqui, Perigosíssimo. É fudeu. E eles tinham uma ideia assim, que era errada, que se eles casassem com uma brasileira e tivessem filho brasileiro, se eles fossem pegos no Brasil, eles iam ser extraditados para os Estados Unidos. Hum. Na verdade, não existe isso, mas eles tinham esse entendimento. E foram lá. Teve um, um que apareceu lá em Curitiba, que é um tal de Amado Carrillo Fuentes. Ele foi um dos Nome maiores... é de traficante mesmo. É. Um dos maiores traficantes da história do México. Tem até naquele filme Narcos México, aparece. Um, um, tem uma das temporadas que é focada nele. E ele foi lá para Curitiba e teve um filho lá, tá em Curitiba, comprou umas propriedades tal, etc. Mas o cara que depois apareceu realmente, que foi preso tal, era o braço direito dele. Um outro cara. Entendi. Tal. Mas esse amado Carrilo fez até uma história interessante, que ele teve em Curitiba em 97. Em 97, ele foi fazer uma cirurgia plástica para ficar diferente, da polícia, ficar diferente né? mas morreu na mesa. Puta Putz. que pariu. E aí ficou uma lenda que, no fundo, era tudo uma fraude que ele tinha sobrevivido, mas mataram todos os médicos. Mas assim, no final eu cheguei a concluir que ele morreu mesmo, sabe? <laughs> Mataram tá. todos os médicos, obviamente, é. depois né? Mas aí, o que acontece? Né? Chegando lá, voltando pra história, né? Caralho, imagina tu vai fazer um bagulho... é um médico, tu vai fazer uma cirurgia num cara desse, daí o cara morre, tu morre também, é. né? É, mano, eu... tá maluco. Caralho, cara, tá maluco. Tem que recomendar aos médicos, né? Evitar fazer... O <laughs> Moro está recomendando. Não, não faça cirurgias plásticas em traficantes é. multinacionais. Se, se o cara tiver levado um tiro, você tem que atender juramento de hipócrates, né? <laughs> Mas aquelas cirurgias eletivas, Sim. a bem da sua saúde do seu bem-estar, é melhor você recusar é. clientes problemáticos. A não sei que você seja muito pica. E não, o cara não vai morrer. <laughs> o cara não, não vai é morrer. melhor só não fazer. É mas tudo bem, tava dizendo... Desculpa. Não, então, daí assim, poxa, eu levei um monte... Tava levando um monte de pancada e tal, mas a gente estava feliz ali naquele momento, porque, veja, a gente mudou aquele quadro da impunidade brasileira. E foram quatro anos. Você fala assim, ah, por pouco tempo... É, mas assim, quatro anos... Olha, vou te dizer assim, por exemplo, o Eduardo Cunha, que teve a, a condenação anulada pelo Supremo por motivo formal, ninguém nunca disse que esses caras são inocentes porque não tem como, mas anular ela por motivo formal, mas ficou quatro anos, três anos preso, quatro, três, sei lá. Mas vai ter que pagar dinheiro pra esses ficar agora. Não, aí é um absurdo, né? Aí tem, aí tem que, aí realmente a gente que tem que voar em vez do criminoso voar pro Brasil, a gente tem que voar para fora. Eu não tá? duvido nada do Lula entrar com processão ali. Mas enfim, 2018, estava naquele cenário. Eu tinha conhecido uns juízes italianos da mãos limpas. Operação Mãos Limpas foi uma grande operação uhum. anticorrupção lá na Itália, no começo da década de 90, ficou famosa. Sim. Eles estiveram no Brasil, três deles: né? Davigo, é, Percamilo Davigo, Gerardo Colombo e Antônio de Petro. E todos eles me diziam mais ou menos o seguinte: olha, aquilo foi legal, foi bacana, a gente conseguiu, por um tempo, derrotar a corrupção, e depois o sistema político reagiu. E eu olhava esses caras com aquela semblante de desânimo, sabe? Às vezes ele até se culpando, por será que tivesse feito uma coisa diferente, talvez tivesse mudado a história, né? Mas no fundo eles não, eles eles não são culpados. Culpados são aqueles que reagiram e que restabeleceram o sistema da corrupção. E eu olhava aquela situação e pensava assim, poxa, eu não quero ser esses caras daqui a 10 anos. E de olhar para trás e ver, pô, Lava Jato foi ótimo, Mas a corrupção voltou e o sistema de impunidade também voltou. Mas ela deixou de existir? Tipo, durante esses quatro anos? Ah, diminuiu bastante. É, é que a gente adquiriu. não tem como saber é, realmente. O, né? a, é, a Lava Jato, eu não sei se você está por dentro, até porque você está tá fora de, disso daí há um tempo, mas ela ainda atua? Não, agora tá, ela foi eliminada, pelo, foi extinta pelo atual Procurador, chefe do Ministério o Público, o Procurador-Geral da República, no... o Aras. Não, foi extinta, Que não mas... gosta muito de tu, né? É, é, essa história é bem interessante, cara. É, muitos atribuem ao Bolsonaro uma quebra da Lava Jato, como é. se ele tivesse... Porque ele que pôs o Aras ali, né? <laughs> é, é, veja só, assim, né? aí o presidente eleito, que hoje a gente vê um Bolsonaro, <coughs> mas eleito lá em 2018, tem uma chance de dar certo. Eu pensei, pô, vou lá, vou tentar evitar que tenha aquela reação. E foi esse meu objetivo. E aceitei. Eu não queria olhar para trás e me arrepender de não ter as, acolhido essa chance, entendeu? Às vezes você se arrepende mais do que você não faz do que aquilo que você faz. E fui, mas sempre permaneci fiel àquilo que eu acreditava. Agora, de fato, o que, que a gente foi vendo no, no... E essa é a minha interpretação aqui dos fatos dos últimos anos. O pessoal não quer que se combata a corrupção. É aquele fio que nunca acaba. É, o presidente tem lá investigação família dele rachadinha ele tem medo também que a investigação chegue nele e daí ele chegou a partir do de determinado momento do mandato dele e começou olha tem que enfraquecer o combate à corrupção como que ele, ele comunicava isso é não, que, obviamente ele que ele não falava. Se ele, falava se ele falasse isso para mim não não ele não eu, falava de, obviamente. de que forma ele comunicava isso como o governo comunicava que era essa direção como você percebia que era essa direção que ele estava oh, o primeiro o primeiro elemento que, sur... que, que revelou isso foi quando teve aquela questão do Coaf né o Coaf é um órgão que de inteligência de lavagem de dinheiro uhum. no Brasil e estava no Ministério da Justiça na meu é, braço assada, uhum, assim na minha alçada a gente tinha melhorado o Coaf tinha aumentado o número de pessoas do COAF, isso é demonstrado numericamente, inclusive. E teve um movimento para tirar o COAF do Ministério da Justiça e colocar lá no Ministério da Economia. Ou seja, o COAF não podia ficar com comigo. O que não faz nenhum sentido ficar na economia. Você vai dar para a polícia, para os caras que tomam conta do dinheiro? Não, faz não fazia sentido. nenhum sentido tirar de mim, porque o pessoal tinha medo. Porque sabia comigo ali não tinha, não tinha, tinha esquema, não tinha, não tinha negócio. Ah. Então. Assim, eu nunca dirigi investigação com o ministro da Justiça. O ministro da Justiça não é o super tira, mas ele dá estrutura e tem que dar independência para o pessoal fazer o trabalho deles. Isso eu fazia. Então, o primeiro sinal foi esse. O governo trabalhou para que o COAF fosse de volta, fosse lá para o Ministério da Economia. Tá? Depois teve uma decisão do Supremo que beneficiou lá o... O filho do presidente parou uma investigação, foi uhum. uma liminar de um dos ministros. Uhum. O governo também não queria que a gente... O problema é que essa liminar ela parava todas as investigações de lavagem dinheiro no país. <laughs> né? Parava tudo. E o, o presidente não queria que a gente mexesse nisso. O presidente What? me falou assim, Moro, se você não vai ajudar, não atrapalha. Porque ele não queria, porque eu tinha falado para ele, presidente, se essa liminar... Até entendo lá o teu processo de investigação do seu filho, mas assim, para o país ela é lá um desastre, para tudo. E aí ele não queria que eu fosse lá trabalhar contra a liminar no Supremo. Claro que eu não sou advogado de ninguém para lá interferir no processo do filho do presidente. Mas quando você tem uma decisão judicial que afeta todo o sistema, aí o ministro X tem que atuar. Depois teve aquele projeto, mas depois eu desobedeci isso, para falar a verdade, não tem como aceitar uma. Uma ordem dessa, né? E depois dessa liminar caiu, mas ficou lá uns quatro meses parado os processos, por conta lá, porque não podia prejudicar o filho do presidente, que é um absurdo. O filho do presidente tem que responder o processo. se ele for inocente, que seja inocente. Mas é aquela linha que nunca acaba. O filho é, do presidente não está desconectado é. desse. Si. Você acha que ele fez sozinho né, todos os esquemas dele? Não fez, né? É. Mas aí qual que é a minha interpretação, então, Monarca? É o seguinte: se você começa a enfraquecer o combate à corrupção. Porque você não quer que ele avance sobre determinadas pessoas, na prática você vai enfraquecer ele para todo mundo. Sim, Por certeza. que o Lula foi solto? Por que, que você tem. Hoje ninguém é preso por corrupção no país? Qual que é a última operação que você ouviu falar da Polícia Federal que alguém foi preso por corrupção? Isso acontecia todo dia. Eu sei que tem muitos jovens é que assistem o programa de vocês, às vezes não lembram da Lava Jato. Na Lava Jato, todo dia, quase, tinha operação da PF, Sim. autorizada por mim ou por outro juiz. Todo mundo bolado com o japonês da Federal. É, que, era, que se fudeu depois. É. <laughs> Exatamente. Então, você tinha lá o pessoal indo preso. E eu acho que isso não é assim, vingar, quer ver as pessoas humilhadas. Não, você quer ver justiça. Você quer chegar pro teu filho lá na tua casa e falar, filho, roubar é errado. Se você fizer isso, você vai sofrer consequências. O que, é que, que a gente está ensinando para os nossos filhos? Quando você vê o desmantelamento da Lava Jato, quando você vê o desmantelamento do combate à corrupção e quando você cons, começa lá a perseguir juiz, procurador, porque eles ousaram se opor a esse sistema de corrupção. Que, que, que país que você está criando? O pessoal, ah, o Brasil não cresce porque é, o ministro da Economia é. É, toma uma decisão errada, ou combustível tal. Não, o país não cresce. Sabe por quê? Porque a gente não aprendeu que instituições, democracia, lei tem que estar acima de todo mundo. Ou seja, você precisa dar um passo civilizatório. E aí as coisas começam a funcionar. Você começa a gerar confiança, você começa a ter a máquina se mexendo. As pessoas sabem que, por exemplo, se fizer alguma coisa errada... Você vai ter as consequências, e aí você para de enganar os outros, tanto você começa a confiar mais nas pessoas, isso diminui o custo das transações. Vou colocar um exemplo aqui que eu acho bem legal. Eu fui morar nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, loguei uma casa. Estava tá? é, morando ali nos arredores de, de Washington, na capital. Não tem muro. A casa, né? ninguém da vizinhança tem muro. Então, assim, é, é, é um outro patamar de segurança, porque as pessoas sabem né, que tá você está seguro. Aqui você tem que morar em qualquer lugar, você tem que construir lá um. Você fica com medo. Você, você sai na rua, você tem medo que aconteça. Tem que pagar o guardinha da rua. Aí o que acontecia? Lá, hoje em dia, está tudo muito sendo entregue por esses na Amazon, Amazon é. serviço de entrega. Hum. Às vezes você encomendava alguma coisa. E o pessoal levava o pacote para entregar na tua casa e nem tocava campainha. Às vezes aquilo lá, eles entregavam lá tarde da noite, passava o dia inteiro. Até outro dia alguém perceber que tinha um pacote lá, enorme, e ninguém tinha mexido. Ah, tem muito roubo disso de pacote lá também. Mas olha, <laughs> menos, porque você tem assim, o que que é? Você vai criando uma confiança. Não, lá é com certeza menos é que né? no Brasil. O Brasil é uma sociedade que ela não respeita as leis. É porque as leis também não respeitam a sociedade, tá ligado? A gente tem tanta lei injusta, tanta lei que atrasa todo o sistema, entendeu? <laughs> tipo, as nossas leis tributárias, elas são totalmente burras. Elas só atrapalham o empresário de que quer realmente crescer, entendeu? Eles, eles dificultam a vida, e aí a gente acaba meio que falando, mano, se o sistema está tudo contra mim, ele tem regras burras, tudo é, tudo, tudo é feito para tirar meu dinheiro e me fuder por que, que eu vou obedecer as regras do sistema? É, mas aí eu vou te explicar o que acontece, né? É, na minha opinião por isso que a gente também não vai para frente e esse nosso projeto, ó, tem lei tem que ser para todo mundo, então você tem um sistema de imposto que prejudica o empresário, prejudica o trabalhador a gente fica falando assim, ah, por, que, que, eu, por que, que não tem emprego? né Vai contratar alguém com carteira... Se o empresário está carteira... fudido não vai empregar ninguém. É, né? mas assim, vai contratar alguém com carteira assinada e você vê o quanto o imposto tem que pagar. Né? Parte vai para o trabalhador e parte... Você tem um gasto muito grande adicional porque você quer fazer a coisa certa, você tem o imposto, mas tem que pagar enormemente. Sim. Tá? Mas aí sim, você tem um sistema de imposto que prejudica o empresário e o trabalhador. Tá, diminui a produtividade da nossa economia, tá? Impacta. Aí o que acontece? Bem, quando você tem os amigos certos, tá? Você consegue lá no congresso, lobby, ou, no presidente, lobby, você consegue uma exceção à regra. a ah, todo mundo paga o imposto assim. Não, mas tem os amigos. Mas do mais rei. o amigo do rei paga menos porque ele está num regime de exceção. ou o que acontece é o cara não paga. Tá? Aí você tem alguns que sofrem a consequência por não pagarem quando são descobertos. E outros que são amigos do rei e nunca sofrem nada. Então o que a gente precisa no país, eu concordo com você, a gente precisa de boas leis, tem leis injustas. Tá? Mas a gente precisa parar de criar essa história do jeitinho. Entendeu? De um cara querer levar vantagem em tudo. Sim. do cara querer que a lei não se aplique para ele a lei é boa mas não é boa para mim então Sim. eu quero por exemplo a lei que diz que roubar é errado que se corromper errado, é errado é boa ah mas não vale para mim porque se eu roubar eu quero eu mas quero será eu que a, a fábrica pente. de jeitinho não só as injustiças do sistema tipo porque se eu sou um cara na periferia fudido e eu vejo que to todos os as coisas burocráticas que eu tenho que fazer para avançar minha vida são penosas e me atrapalham eu, eu, pra minha sobrevivência, eu vou ter que dar um jeitinho, tá ligado? Pro cara da periferia, quando ele dá o um jeitinho e ele é pego, não tem, não tem perdão pra não ele. Não tem conversa, não, exatamente. Ele cai todo o sistema em cima dele ele tá ferrado. Sim. Agora, se você rouba a Petrobras, meu amigo. Aí tem jeitinho, Aí pra você caralho. tem um jeitinho. É. Aí você. Fique tranquilo, porque vão bater a mão na tua cabeça Sim. e, se forem atrás de você, depois vão atrás do juiz e do procurador. O que fode ainda mais a cabeça do cara na periferia, né? Que ele sabe que ele é injustiçado pelo sistema, né? Tipo, Ele sabe é, que ele é visto mas... como menos, tá ligado? Mas olha, se você tivesse uma situação em que a lei está valendo para todos, Seria certamente ótimo. você teria leis mais justas. Esse então, mas... seria menos injustiça. Mas a gente só vai ter uma lei valendo para todos quando a gente tiver leis justas, entendeu? Porque, enquanto tiver uma lei injusta, o rico sempre vai tentar se safar e vai conseguir. Eu não, acho. Mas aqui o que a gente está falando é de lei justa e o rico e poderoso violando a lei e não sofrendo as consequências. Seria o ideal? Seria o ideal? Não, Porque... aí você, o que acontece no Brasil é isso. Roubar é errado. Você roubar a Petrobras é errado. Aí o cara viola a lei... Não sofre consequência por quê? Porque o sistema não funciona Sim. contra ele. Sim. É errado. Ah, tem que ter, tem que ter tolerância é. zero. Tipo, aí não, é, não aí que... a gente não está falando daquele cara que está burlando o sistema para sobreviver. Sim. A gente Sim. não está falando do cara da periferia. E as pessoas sabem disso, né? Então as pessoas muitas vezes falam, ah, o que, que você acha desse negócio de anular as condenações de tanta gente que roubou? É, como é que você explica isso? A culpa foi do juízo do promotor? Ou do policial, eles que erraram, eles que cometeram os excessos. Não, meu amigo, o que está acontecendo é o seguinte: é aquilo que sempre te disseram: que se você é rico e poderoso, você pode fazer o que você quer. Que você não sofre consequências. É verdade. Agora eu vou dizer assim: esse não é o país que eu quero. Sim. Esse é o país que, que, que os brasileiros não querem. Então a gente tem que mudar isso aí, entendeu? E por isso eu tô nessa nessa jornada jornada e que foi uma é uma jornada você, o que você fez para se preparar a, a tomar essa decisão assim tipo porque eu, eu acho que talvez tenha sido a decisão mais importante da tua vida talvez Talvez não, porque tem a Lava Jata a Construção, que é uma decisão muito importante, né? Mas como que você tomou essa decisão? Como, o que, que você pesou? Tipo, quem está que tá nessa com você? Tu, obviamente você não está sozinho. Sim, sim. sim, é, sim. Tipo, quem está nessa com você? Como foi montar essa, a campanha? Entendeu? Porque você era juiz, não era sim. político. Você não, não tem expertise em montar campanhas. Como que foi esse processo? Ah, eu estou tô, tô aprendendo. Tô, eu considero essa jornada, né, além de uma oportunidade para mudar o país, para transformar o país para melhor eu também vejo isso como uma chance de você é, de um crescimento pessoal ah, né? claro. você vai aprender você vai falar com as pessoas você vai ouvir as pessoas você vai é, por exemplo até mesmo aqui a gente está né, conversando Pô, é legal conhecer vocês ouvir ter a oportunidade de falar de explicar o que você quer fazer você sai na, na rua né, fala com as pessoas em geral você tem Você... saído muito? Tenho, tenho, normal. Mas qual que é o rolê? Você faz rolê de campanha? Tipo, comício? Como que é? Rolê, não. <laughs> não, não, não é rolê, então não. Eu... Não, veja, a gente está em fase de pré-campanha. Ah. Tá? Então, assim, não, não tem comício, não, nada desse tipo. Entendi, entendi. Você, na verdade, é o que a gente tem feito alguns eventos, conversar com as pessoas, às vezes falar alguma coisa, fazer exposição. Mas eu acho que nessa fase, o principal é ouvir. Você encontrar o cara na esquina, você encontrar o cara na padaria. A gente passou aqui antes de vir aqui. É, comprou lá, comprei um misto quente aqui numa padaria aqui de São Paulo. As pessoas reconhecem, as pessoas devem conversar, o pessoal às vezes quer tirar foto também. É legal isso aí, sabe? Você conversar com as pessoas e você ouvir delas. E o que elas falam pra você? Assim, na média, assim. Olha, o que eu mais ouço é assim, não desista. Ninguém te xinga? é muito raro, viu? É, é muito francamente, é muito raro, muito raro. Às vezes acontece a distância, às vezes pegam um desses militantes maluco e tal. Eu acho eu vi negócio no aeroporto lá que uma galera te seguiu, te engano, aconteceu, né? Não, ali o que aconteceu? A gente foi para Paraíba, né? Pô, foi muito bem recebido na Paraíba. Aí quando desceu no aeroporto tinha lá dois gato pingado Entendi. É, era ah, duas para uma mulher e um cara é, falando. Né? tava cheio de gente lá aplaudindo, gente vindo cumprimentar. para tirar foto, tinha dois gatos pingados. Só que hoje, assim, né? O cara pega uma... um, um smartphone, coloca desafio, perto né? dele fala: Parece que tem um. Né? Tinha dois caras lá que. Assim, não tem problema, pode protestar. se é, virou. É, cara, quando você vira candidato, fudeu, né? Cara, por que, que você fez isso, cara? <laughs> Sério mesmo. Assim, porque, ó, veja, lá no começo. Você é. falou várias vezes assim, porra, não, não quero. Não, política não vou me candidatar, não vou fazer nada disso aí, o caralho. Daí tu virou ministro. E eu entendo por que você virou ministro. Sim, Tentou, sim. Você acabou de explicar aqui, inclusive, por que você sim. virou ministro e tudo mais. Mas, cara, quando você. Agora você tá querendo entrar num jogo que. É, você vai me desculpar, mas sim. tem gente. Bem mais, tem lobos muito mais. Tem gente muito mais fala da puta jogando. Tem uns, é um jogo diferente esse, cara. E assim, é um jogo que, além de colocar um alvo nas tuas costas, ele meio que. Eu sinto que ele descredibiliza um pouco o trabalho que tu fez. Tu não sente isso, cara? Eu acho que as pessoas têm que entender o seguinte: se a gente. Se, se, se as pessoas. Desculpa eu ter colocado. Se, se as pessoas que são corretas, se as pessoas são honestas. Se a gente não se interessar pela política e não for para mudar o país, então, assim, vai ficar sempre como está aí. E o que né? te convenceu, cara? Quem chegou com essa ideia? Eu estava trabalhando no exterior, para ser muito franco para você, e fiquei olhando o Brasil. Aí você vê assim: puxa. Nos últimos dois anos, né? Você teve uma tragédia humanitária, que foi a pandemia. Mais de 620 mil vítimas brasileiras. No mundo inteiro, né? Uma tragédia, mas aqui no Brasil. 620 mil vítimas. Você vai ficando triste com isso. Você vai vendo as pessoas com dificuldades econômicas. O desemprego está aí pff, quase 3 milhões de pessoas. Sem falar quem está subempregado, com dificuldade. Esse negócio de fila do osso. Começaram a aparecer aquelas notícias de novo de gente caçando lá no sertão lagarto para comer. Então, as coisas assim, tristes. Do outro lado, né, você vê essas decisões lá de, de, de Supremo, principalmente, parte do Supremo. Eu respeito o Supremo, acho que tem bons ministros lá. É, tem outros que eu tenho uma opinião mais negativa, <laughs> bem negativa. Tá? Mas tem gente boa lá, o presidente atual do Supremo, o Luiz Fux, é um cara bom. Tu pode meter, tu não pode malhar o su Supremo, ou já ou tu pode ainda. Não, Porque daqui a não, pouco, pouco vamos dizer que tu se torne presidente, tu não pode mais malhar o Supremo, né? Qual que foi a minha opinião? Eu nunca trago isso pro lado pessoal, entendeu? Então o que aconteceu? Eu fiquei indignado quando tiveram essas anulações. Então, anula, anula, quiser dizer lá que o cara foi condenado injustamente, porque ele é inocente, tá? quiser anular a decisão, reformar a decisão, dizendo assim, o cara é inocente, né? você errou. Ah, o que, que eles fazem? Porque eles sabem que não é isso. Aí, ah, não podia ter julgado lá em Curitiba, tinha que ter julgado em Brasília. Ou inventam aquela fantasia, ele foi perseguido. Né? É, ninguém, foi perseguido ninguém foi perseguido, ninguém foi perseguido se a gente lembrar o, o, as audiências, o que aconteceu, né? o Lula nunca teve prisão, decret... quem decretou a prisão do Lula foi o tribunal em Porto Alegre, que eu cumpri, porque era o certo a fazer, o tribunal decretou para ele começar a cumprir a pena. Você não tem perseguição nenhuma, entendeu? Nunca ouvi um A de mim contra o Lula naquela época, agora é diferente, agora é diferente, entendeu? Então eu fiquei lá fora vendo isso, né? pandemia, gente morrendo, Economia, gente sofrendo, tá? E essa polarização, que aí não sei qual que é a opinião de vocês, eu acho que essa, opini... Opini... essa polarização nos deixa imbecilizados. A gente não consegue dialogar e discutir as questões racionais. E quando você tem que chegar alguém diz lá, gente, vamos se acalmar, o teu vizinho não é teu inimigo, o cara que se encontra no clube porque ele gosta do fulano X ou do Y... Não é o teu inimigo. Se você quer ter inimigo, vá pro futebol. E olha lá, né? Não é inimigo ali, é adversário. É, torcida, é. Né? Mas mesmo assim você não cultiva o ódio. Mas o que, que você vê? Você vê os dois líderes desses extremos, Lula e Bolsonaro, fomentando o ódio. Ah, Nós contra fato. eles. É porque, porque eles meio que precisam um do outro. Precisam né? do outro. Precisa. Eu estava lá no exterior, vendo tudo isso, e fiquei esperando. Durante 2020, 2021, vai aparecer alguém. Que consiga arrebentar essa polarização, quebrar essa polarização, para a gente ouvir proposta, projeto, e ouvir fundamentalmente, que eu acho que é importante, a verdade? Vai ter alguém para falar a verdade em 2022? Pô, não apareceu, Igor. Não apareceu ninguém. Aí eu tinha um convite para colocar o meu nome. Um convite antigo? Eu, quando eu saí do ministério, uhum. né? isso foi lá em 2020. Alguns meses depois que eu saí do ministério, eu fui convidado pelo Podemos né, para, é, se eu quisesse, ser candidato. E aí eu falei para eles: olha, é, não sei se vou ser candidato, eu quero seguir minha vida, eu quero um, um pouco de paz, tranquilidade, quero trabalhar no setor privado, ficar longe dessa confusão. E fui lá. Mas daí eu fiquei observando aquilo. Né? E aí, pô, não apareceu ninguém. Aí eu falei: pô, tem que ir, cara. Tem que ir para. É, e eu acredito nisso. A gente tem que quebrar essa polarização. Isso não é um trabalho para mim, não é um trabalho para o Podemos, não é um trabalho só para os partidos políticos. Tem que ser um trabalho nosso de todo mundo. É, a gente não é um país que, que interessa. É? Sim, a gente tenta quebrar essa polarização, trazendo todos os lados para conversar, meio que a nossa solução para essa coisa toda. Mas eu concordo muito que é um dos maiores problemas do Brasil. Mas ao mesmo tempo a polarização é a direita e esquerda certo? Vamos dizer assim. Sim. e mas, Eu não posso estar errado, mas Ele te associou mais à direita do que à esquerda, vai. Ah. Como que você vai é, pegar esse público de esquerda e, e convencer. Caso, é, tipo, na eleição acho que você não cons... Não acho que não consiga. Não, eu acho que tem os caras que estão fechados com o PTI e acabou. É. Tem os caras que estão fechados com o Bolsonaro e acabou. E eu acho que tem aí mais, talvez, mais de um terço da da população brasileira que porra tá não tenho certeza de muita coisa tudo mais eu acho que a gente está não vivendo esse cenário na verdade é. como que se capta a esquerda tipo como que você pega um eleitor de esquerda para confiar na tua campanha que vai ser positivo para ele e os seus ideais de alguma forma agora de esquerda e direita hoje está um pouco confuso tá o que, que eu acho Você tem que pegar o melhor que tem na direita e o melhor que tem na esquerda e você construir ali projeto e colocar para as pessoas eu quero fazer isso entendeu então, por exemplo, uma das coisas que a gente está falando, ó, vamos fazer uma força tarefa nacional de erradicação da pobreza. Como é que você elimina a pobreza? Vamos ser bastante sinceros. Emprego, tem que crescer a economia, voltar a crescer. Tá? E você tem que ter política pública, por exemplo, de educação de qualidade. É assim que você prepara as pessoas para o futuro. Sim, mas você resolve a pobreza a longo prazo, né? Não a é exatamente curto prazo, isso que né? eu estou falando. Tá? Aí, bem, existe um problema a curto prazo, que você tem que resolver. Não pode dizer para as pessoas, ah, eu vou, vou aliviar a sua situação daqui a cinco, seis anos. Então, qual que é a ideia? A gente cria uma força, tarefa nacional de erradicação da pobreza, que a ideia é mais ou menos criar uma agência lá em Brasília para coordenar os esforços é, nacionais contra a pobreza. Usar aqueles programas de transferência de renda, assim, Auxílio Brasil, Bolsa Escola, Bolsa Família, mas pegar essas políticas públicas, saúde... Educação e, e emprego e focar naquelas pessoas que mais precisam. Tá? Porque a grande, o grande ponto é identificar quem são os mais necessitados tá? e você identificar o que faz com que essa pessoa não consiga escapar da armadilha da pobreza. É falta, às vezes, de um emprego, às vezes é uma falta de oportunidade de um treinamento profissional que pode fazer com que a pessoa possa obter uma chance na vida. Às vezes é um tratamento de saúde, a pessoa está incapacitada por algum motivo. E você já tem essas políticas públicas por aí. Só que, às vezes, elas não chegam nas pessoas que mais precisam. Então, a ideia de criar essa, essa, esse grupo, essa força, cara, é, é uma expressão, né? força-tarefa. Mas é aquela ideia de ter uma missão. Não vai ser uma força-tarefa como a da Lava Jato, que é um grupo de procuradores, evidentemente. Mas é a gente pegar o que você tem melhor na administração pública brasileira, é, na educação, na saúde, na assistência social e botar esses caras juntos. Pensando juntos, como você gera soluções de curto prazo e como você faz com que essas soluções cheguem a quem mais precisa. Mas Entendeu? você tem algum exemplo de alguma ideia mais concreta, assim, que você gosta? Que você vê algum Pô, exemplo. A ideia é bem concreta. Não é concreta. É você, é, é você, a sua concreta. ideia é criar um grupo para enxergar na solução. Não, não, não. A verdade é assim: é o grupo para você pegar essas políticas que já existem, tá? E você levar para aquelas pessoas que mais precisam. Porque o que, que acontece? É, um, é expandir o que já tem. A, a expandir, ideia. não, você fazer com que essas políticas que já existam cheguem àqueles que mais precisam. Você focar. Uma espécie de expansão das políticas. É mais focalização, vamos dizer, porque as políticas já existem. O que acontece assim, muitas vezes a pobreza gera aquilo que a gente chama da invisibilidade. O cara. Está é, fora, si tá fora do sistema. Ele Sim. não consegue, ele não tem RG, não tem nada. Ele não, não tem, tem, tem CPF. Não tem ninguém energia. sabe onde ele está. Agora, se você for lá na comunidade, né, se você for nas comunidades pobres, todo mundo sabe quem é o cara que mais está necessitado. E às vezes você tem o governo, não consegue chegar lá, porque não tem um sistema que funciona. Porque não tem alguém que está olhando. Então, exatamente qual que é a ideia? Você criar um grupo específico que tem uma missão. Sua missão é reduzir a pobreza. Aí você pega aqueles caras que mais precisam, ah, você vai lá e vê qual que é o problema daquela família. Ah, o pai é, não tem emprego, mas ele pode conseguir se ele tiver um treinamento profissional específico. Ah, então você vai pegar aquele cara e vai providenciar um treinamento profissional específico e encaminhar ele para o emprego ali. Tá? Um Focar no que mais precisa. Uma parada entendeu? mais personalizada, de caso a caso. Em vez de uma, uma política pública que trata todo mundo igual, trata todo mundo como é. Não, você, você tem que ter a política universal. Educação pública, por exemplo. Quem é, quer colocar o filho na educação pública tem que ter essa oportunidade. Claro. Eu estudei em escola pública, por exemplo. Sim. Estudei também em escola privada, mas estudei em escola pública. Você tem que ter escola pública de qualidade. Pra todo mundo que queira. o tipo, tem uma escola pública foda, né? Tem. As filhas do Igor é, faziam... Minhas umas... filhas fizeram lá. Fizeram lá? É, minha, minhas filhas estudaram lá. Eu, eu morei lá quatro anos. Ah, foi? E elas estudaram lá durante esse período aí. Porra, eu ficava impressionado com a escola pública lá, que é minha filha mais velha estudava lá em Santa Felicidade. Hum. E, porra, ela tinha aula de tênis. Era algo que me impressionava. Ah, legal. legal, aí eu ficava, legal. Caralho, o CME é meia foda. Não, essa, essa <laughs> é a questão. Você tem escolas públicas de grande qualidade. Mas você precisa assim, vamos dizer, tem algumas que têm uma qualidade muito ruim. A maioria, a né? Maioria. ser sincero, né, no Brasil? É, eu vi uma, uma história que me chamou muito a atenção, que foi assim, uma professora de uma dessas comunidades bastante carentes. E foram falar para ela da internet na escola. Que é importante ter internet rápida na escola, uhum. e tal, pô, e todo ninguém discute isso. Todo mundo, pô, precisa ter internet e não tem, né, em grande parte delas, ou tem uma internet que funciona muito mal. É, e aí, a professora falou para esse cara, né? que falou da internet, para ele falou assim: olha, poxa, internet seria bom, né? Mas o meu problema mesmo é são meus alunos que têm piolho e não conseguem prestar tem coisa atenção. Tem coisas ainda na mais área. fundamentais do que a internet. É. Tem, boa parte das escolas do Brasil não tem. Eita. Opa, ia fazer aqui uma. efeito dramática. Boa parte das escolas do Brasil não tem banheiro. Né? E aí, assim, como é que fica? Você tem que equalizar. Mas aí, qualquer é ideia, você tem que ter a política para todos, mas você tem que levar para aqueles também mais necessitados. Agora eu quero ouvir de vocês: como é que vocês foram morar em Curitiba lá? Qual que é a história? Ah, cara, eu não aguentava mais o Rio de Janeiro. Essa é a verdade. Tudo era caro certo. pra caralho, calor do caralho, insegurança absurda. E eu tinha muito medo de. Um dos meus maiores medos, na verdade, era uma época que tava na moda roubar carro com criança e tudo dentro. Então um dos meus maiores medos era que alguma coisa acontecesse com a minha família. E foi uma época que a internet começou a me pagar tanto quanto eu recebia como professor. Ah. Então eu, eu larguei e fui embora. Aí fui, um amigo meu me convenceu a conhecer Curitiba, fiquei uma semana lá, gostei. Nessa mesma semana eu já aluguei uma casa no outro mês já me mudei. E aí morei lá quatro anos e só vim para São Paulo por causa do Flow. Ah, você é com o clima lá? Né? Pô, eu amo aquela cidade. Se eu pudesse morar lá o resto da minha vida, eu morava. Amo aquele no lugar. Concordo com você. Bela cidade. <laughs> o pessoal fala mal do clima em Curitiba, mas assim. Não, meu sabe... problema é os coro... Assim, é o pessoal é. lá que te olha meio torto. Porque eu ando, eu ando assim, igual carioca mesmo. De camisa, bermuda, chinelo o tempo inteiro. Pode estar tá frio, pode estar tá calor. Os moleques aqui, sabe? É... Uh, teve um condomínio lá que eu morei que a. A, a síndica, por assim dizer. Uhum. Primeira vez que eu fui falar com ela, ela me olhou de cima baixo, que assim, o que esse cara tá fazendo aqui no meu condomínio? Aí o pessoal lá em Curitiba lá me, me sacaneou bastante. Uma vez eu, é. eu tava a pé e com o celular sem bateria. Aí eu, tava, eu fui perguntar, fui pedir uma informação numa banca de jornal, pô, Sim. onde é que fica a praça não sei o quê? O cara me mandou pro outro lado de maldade. Eu sou do, eu sou do interior do Paraná, né? assim Maringá, que é uma cidade lá do norte. Uhum. Tem muita feição paulista, colonização paulista e tal. E no interior do Paraná, a gente se, se muito via Curitiba, assim, puxa, com uma certa distância, né? Com o pessoal da capital. que negócio de capital e interior, uhum. assim. Mas fui morar lá em 2002, fiquei daí direto em, em, em Curitiba. E, assim, puxa, uma coisa que eu gosto é o clima, que é mais fresco. Eu é, também é, gosto. Agradado, é, é O né? assim. pessoal fala mal, mas, por calor, cara... É Não, muito pior né? calor. É. Eu adorava acordar. Tipo, sete horas, seis e meia pra levar as meninas na escola. Olhava Sim. o termômetro, seis graus. Eu, puta que pariu, maravilhoso Mas Aí você ia com camiseta, é, daí é tacava tá, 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 um casaco, pá, ah, porque o frito tá. resolve. Agora o calor, meu amigo, não tem como tu tá arrancar é a pele. Difícil. Dá pra pôr o condicionado na rua, né? Não dá. Como é que pede água? É o Thiago traz pra você. Ah aí. Thiago, obrigado aí. Mas, cara, a gente tava falando um pouco sobre a O que... fato de você se tornar presidenciável, pra mim ah. isso daí é uma, uma doideira, cara. Isso daí assim, eu não Ai, eu não gosto muito de político, sabe? Para mim todos são os filha da puta. Sim, sim. <laughs> Boa sorte. Oh, oh. <laughs> e porra, assim, tu e tu falou tanto lá no começo lá que tu não ia virar E assim, é... isso não traz para você também é, uma, é, uma é falta de credibilidade no, no teu não, trabalho? Acho é que era um contexto totalmente diferente, veja, eu era juiz dos processos, tava ali aplicando a lei, tá? Mas assim, eu sou eu, eu me considero um cara idealista, entendeu? E quem está te ajudando chegou, no teu programa de governo? Aí, puxa, deixa eu terminar isso dia. Tá Alisa, bom, vai, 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 vai. eu idealista. É chegou naquele momento que o, o presidente convidou, cara, eu larguei a magistratura. Eu tinha até a aposentadoria, entendeu? Se eu ficasse na magistratura ali, mas eu pensei, pô, cara, você vai ficar preso também num trabalho aí, o resto da sua vida, e, e sabendo que o pessoal pode vir destruir o que você fez, e você tem uma chance de mudar isso e melhorar. As coisas do país eu fui, até abrir mão, né? Abrir mão não, não tinha. Não, não tem, tem mais nem como, a, é. Aposentadoria não tem como. E agora eu também estava no, no, na área privada lá, estava tava bem nos Estados Unidos, eu não estava mal não. Mas daí, cara, você vê o país afundar por conta de Bolsonaro e de Lula. Quando você pode fazer alguma coisa, poxa, é difícil você às vezes, entendeu? É, não fazer o que você pode fazer, entendeu? Eu acho que, que tem até um sermão do padre Vieira aqui do, do Brasil que fala: olha, você é pecado, o pecado da omissão é você é, não fazer o que você pode fazer, mais ou menos nessa linha, sabe? E, e o meu medo era ficar me remoendo com aquilo. É, não sei, é, é uma decisão que foi difícil mesmo, sabe? Agora é a gente tem um grupo, né? A tem um grupo. É quem que é o grupo? Então, eu me filiei ao Podemos. A gente está conversando com vários outros partidos para fazer alianças. E né? o MBL, qual que, como que está essa relação aí? Porque vocês estão próximos, obviamente. Né? Ah, o pessoal é legal, né? Tem o Arthur, o Val tem o Renan, tem a Adelaide, tem o Kim Kataguiri. Sim. São, são pessoas boas. Tem Mas vocês estão fechando, gente. né? Eles entraram no Podemos, né? Ah, não foi um negócio. É, assim. tem uma filiação deles aí quarta-feira. Sim. Né? No Podemos, eles querem também entrar para que Porque é outro pessoal, entendeu? Que eles estavam nesse tal do movimento Brasil Livre que é meio um movimento de ativismo, vamos colocar assim, político, mas sem eles estarem inseridos na política. Aí, progressivamente, o que eles foram entendendo? Que ah, você não muda as coisas é, só de fora. Você tem que ter gente boa dentro da política. Porque, senão, você tem, tem que ter a pressão da sociedade para mudar, mas você precisa ter gente lá dentro também com esse espírito de mudança. Pode ser uma ilusão, pode ser um idealismo... Mal direcionado. Vai ver que eu li muito Gbi em quadrinhos quando eu era, era adolescente. Qual era teu classe. herói favorito? Batman? Hã? Batman. Eu sempre fui mais os heróis da Marvel. Homem-Aranha, então. Pô, tem aquela história, né? Do Grandes Poderes vem grandes, grande né? Aqueles gibis antigos dele do Steve Dicton, né? Uhum. Que eram do próprio Stan Lee e tal. É... Mas era mesmo o Homem-Aranha, o teu preferido? Poxa, eu gostava muito provavelmente do X-Men. Ah, né? tá, você é. assistia aquele antigão, né, o X-Men, vocês, Leli. lia. lia, lia, lia. lia. No eu achei, assisti... era a época ainda que era publicado pela editora Abril. Entendi. E era aquele gibizinho pequenininho. Pode crer, entendeu? pode crer. Não era aquele gibi como é hoje, né, maior. Não, hoje, é, um hoje é artigo de luxo, Eu tenho um né? livrão aqui que não é. com todos os, os X-Men antigos, é. só é. Juntos. Então eu gostava. Até quando teve, foi mencionei passando quando teve aquele Street Fighter contra é, é, X-Men vs né? Street Fight, Marvel é, vs Street poxa, Fighter. O máximo, aquilo. Então. Uhum. Mas assim, isso é uma parte da, da, da tua formação, né? Mas eu tive muito sempre esse senso de dever, de responsabilidade e aquela sensação assim que se você não fizer tudo que você pode fazer, de alguma maneira você, sei lá, vai, talvez eu tenha tido uma formação católica muito na aquela noção de, de pecado, sabe? Uhum. De, Pô, se você não cara se você pode fazer uma coisa tem que fazer alguma coisa vou te fazer agora, uma pergunta incômoda claro, diga. nessa tua vamos lá seja como ministro e agora como candidato à presidência e tudo mais é, já encontrou muita sujeira cara na política assim, no sentido de do, assim porque a minha visão o que eu vejo da política é Porra, é um teatro desgraçado aquilo ali sim, parece sim. tudo mentira sabe parece que que as coisas são feitas não pelo bem, não tem muita verdade. Eu não sinto muita verdade em movimentos políticos, sabe? É, qual que é a tua percepção nesse sentido? Assim, eu tô falando. É, tô falando de, de partidos, estou falando de, sei lá, até do MBL, essas paradas tudo aí. Eu não sinto muita verdade no que no que é dito ali, cara. Qual que é a tua percepção sobre isso? Olha, eu acho que você deveria ter, assim como. Morte, né, como propósito, você sempre falar a verdade, como político. Uhum. Acho que você é um dever de falar a verdade. Até você vê em alguns países aí, o cara quando é pego na mentira, quando ele mente e tal, e acaba tendo que renunciar até o cargo, que é uma coisa grave. No Japão acontece isso, né? O cara no Japão, é... o cara... No Japão é foda, né? Lá é, os caras são É, é. é. agora a gente vê esse primeiro-ministro lá do Reino Unido, né, o Boris Johnson, uhum. num escândalo porque. Durante a pandemia ele fez festas, né? Entendi. É. Teve festa. Uma hipocrisia, e tal. né? É. Ele jura de pé junto que não sabe. Mas foi na casa dele, né? Pois é. Uma beleza. Então, acho que o primeiro dever tem que ser sempre falar a verdade. A gente, infelizmente, vê muito do, da pessoa mentindo, que está na política, e não sofre nenhuma consequência. Acho que, vai hoje... além da mentira, acho que, é, acho que assim. O... É meio que o um jogo pelo poder para é, esses caras. Ó, que só que, tá nem você, você, você... A gente fala assim: ah, tem que seguir a lei mas a lei ela não ela muitas vezes ela não é exatamente moral por exemplo ah, ah, é. o Bolsonaro lá com o lance do, do dinheiro do apartamento que acho que era o dinheiro de moradia que ele falava que usava para comer gente um bagulho assim Sério? Ah, assim não é não é ilegal mas é imoral tem muita coisa que está aí nesse, nessa área cinza sabe e eu vejo muita gente na política atuando nessa área cinza que é uma área imoral e que, e que fica na beira do ilegal, mas não se, mas não é de fato ilegal. Então, tu vê certas coisas acontecendo que, porra, que me deixa puto, sabe? Assim E, e eu falo isso pros dois lados. Assim, há muitos argumentos, inclusive, sim, sim. Que, que, que a Lava Jato atuou na área cinza, com, com, as, com as coercitivas, com as coercitivas É, é com que soltar quando você áudio, lança com, os assim, áudios, da, uns áudios que não tinham nada a ver com tipo não mostrava nenhum crime ali, tá ligado? Veja, eu eu na época eu vibrei, oh, oh, eu vibrei áudio, não, o áudio sim, da, da Lula, do Lula, da Dilma conversando com o Lula, tipo, não most... oh, eu vou te nomear ministro, né? O que que o áudio dizia ah. ali? É. Sugeria que a que ele ia ser nomeado ministro para escapar das investigações. É. é, mas é tipo Isso é, veja, mas, isso é, é importante é... para investigação, entendeu? A vazar para a mídia é uma parada que, que, tipo, parece que você está agindo politicamente como instituição Lava Jato. Leonardo, também, se você. Entendeu? Vou te dizer o seguinte: se você não tivesse tornado tudo público na Lava Jato desde o começo, não tinha durado dois meses. Era importante a opinião pública. Você era com certeza. importante você colocar ó, o que está que acontecendo é isso. E o que a gente está fazendo é isso. Então, qual foi a adesão que a gente tomou desde o início? Não vamos ficar escondendo mal feito de gente que fez coisa errada. Então tava todos os processos, a gente não decretava sigilo nos processos. O processo era processo eletrônico na internet, então todo mundo tinha acesso. Então a gente seguia um padrão e o padrão sempre foi esse. Olha, eu até falava brincando, o, o, a justiça não pode ser guardiã de segredos sombrios dos nossos governantes. O governante tem que estar, tá, tem que ser transparente. As pessoas têm que ter direito de saber o que, que fazem os seus governantes, mesmo quando fazem coisa errada. Vamos colocar um exemplo aqui, o Watergate lá do Nixon. Porra, mas eu sou 100% a favor disso. Tá. Só que a gente, a gente meio, eu, eu, veja, quando, quando a gente, quando vocês atrapalharam o, o processo do, do Lula se tornar ministro, eu confesso que na época eu senti uma, eu tive uma sensação catártica ali. Eu que era era eu não, eu não queria que ele se safasse mesmo. Mas assim, há, um, há argumentos de que aquilo ali tava nessa área cinza que eu tô falando, sabe? Não era é exatamente legal, também não era exatamente legal, também não era exatamente moral ou imoral e tudo mais, não, era uma dúvida era. meio não. na minha na minha na minha opinião, na minha opinião, eu gostei sabe mas Sim. mas eu mas eu sinto que é, eu, eu, também eu não gostei, mas deu deu armas para depois os caras é, vir e te eu não, eu, não eu acho que deu não, eu não consigo contra-argumentar é... os caras que, que argumentam que isso aí foi sacanagem não entendeu? mas as armas ah, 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 o que vem é o que tá o que eles estão fazendo agora ah não então esqueça a corrupção esqueça que tentaram obstruir os processos esqueçam que o país foi roubado né? o problema foi o powerpoint do deltan uhum. né? então assim é, é diversionismo Claro. Né? Mas... É você está tirando Querendo tirar o foco da, do realmente que, que é a coisa errada, entendeu? Então você fala assim: o, o áudio, né? Aquele comportamento era correto? De, de nomear o Lula ministro para tirar ele das investigações? Era correto? Mas liberar o áudio era não, correto? Mas também? como é que as pessoas iam saber que tinha aquilo lá? Mas elas como, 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 como iam saber? Se a gente pegasse aquilo lá, botasse dentro do travesseiro, sentasse em cima. Mas foi Ninguém de um meio legal saber. que as pessoas ficaram sabendo foi, disso? Foi, foi decisão judicial Entendi. que levantou o sigilo. Entendi. Depois de dizer, ah, não podia e tal, não tinha. Eu proferi uma decisão, a minha ver tinha parado na lei. Entendi. Ah, depois gente... o ministro entendeu, ah, que não pude e tal. Bem, eu nem eu Eu, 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 nem, eu, entro no, nem eu não estou entrando no fator de que eu acho que foi, tipo, a, ajudava na, a mídia... Eu acho que a, a gente tem que saber de tudo que acontece também na acho. política, nos políticos, que é um poder público. Não, eu, eu acho que é isso. A Lava Mas Jato foi isso. Eu não consigo isso, dizer colocou. que aquilo também não, não, não ajudou a quem queria descredibilizar o trabalho da Lava Jato depois, entendeu? Porque eu acho que vocês poderiam ter conseguido o que vocês queriam sem aquilo, e talvez não, não, Bernard, não se você não colocasse essas coisas. Ele teria virado ministro Na, na, na vitrine. Na, se você não colocasse as coisas na vitrine, o processo não durava dois meses. Entendi. Quando a gente começou, já tentaram num primeiro momento, lá soltaram todo mundo. Daí a gente explicou o que tinha acontecido, lá o ministro voltou atrás. Aí começaram a aparecer os casos: olha, suspeita que o dinheiro foi para o deputado X, para o senador Y. É, isso que fez né, com que a gente. É, eu não consigo discordar desse ponto. Eu acho que a luz aos maus feitos gera indignação é, da população e apoio Eu à também, Lava Jato. A minha, minha questão é só... Assim, eu, eu tô, na verdade, advogado do diabo aqui. Sine. Que... É... Não sei se... Assim... A gente... Eu, eu sinto um pouco, de, ah. ouvindo argumentos do, contrários à Lava Jato e tudo mais, que, porra, eles têm razão no, no ponto, do ponto de vista a... Ah, não, não sei se é legal da coisa, mas assim, é, não sei se todos os, é, os argumentos que eu escuto são. É, o, o, o devido processo legal foi meio que violado aqui, porque isso daqui, ele, ele. Ah, solta aí e depois pede desculpa e foda-se, tá não, ligado? Não, não teve nada disso. A decisão foi tomada com base na lei. Você pode até discordar da decisão, foi uma decisão com base na lei, tá? A interpretação que eu fiz, todas as decisões foram assim. Mas ah, a lei não é meio a foda. Isso é, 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 é não interpreta. Isso lance você da, da área, da área cinza. Mas assim, a lei a lei o que, que ela quer? A lei quer que, por exemplo, quem rouba, arque com as consequências, seja julgada e seja punida. Então, o que eles querem exatamente que a lei não valha para isso. E o que, que a gente fez na Lava Jato? Me diz aí um cara inocente, um cara inocente que foi preso na Lava Jato: Lula. obrigado <laughs> <Tô> <laughs> Cara, não tem, cara, não tem um assim. Daí se me falasse assim, ó. Olha, esse cara era é inocente, vocês prenderam. Pô, eu, eu ia ficar triste, porque assim, eu sabia que alguém tinha sofrido uma injustiça. Aí eles falam: criminalização da política. né? Que a Lava Jato criminalizou a política disse. Não, o que, que a Lava Jato disse? Que os caras cometeram crime, políticos cometeram crime e tem que ser punidos. Que crime? Crime de opinião? Né? Porque falou, deu uma opinião contrária aí que o pessoal Não. Porque o cara recebeu o suborno. Ou o cara pagou o suborno. Quem foi preso na Lava Jato tá nessas duas categorias. Ou pagou o suborno, ou recebeu o suborno. Depois vem o tribunal e diz: ah, tinha que ter sido julgado lá em Brasília, não em Curitiba. Sinceramente, né? Eu fico Você indignado com isso. Eu fico livrar indignado. Os é É essa. desculpa para livrar os caras. É, eu sei. Fico eu, eu em... Respeito lá o judiciário e tal, mas, pô. Pelo amor de Deus. Não, ó, você pode respeitar, mas eu não tenho o menor respeito pelo STF. Desculpa. <laughs> eu não tenho, cara. Pra mim, ele. E o MFF. O MFF. O STF e um bando de mafiosos, eu, eu, eu teria que olhar bem para ver a diferença. Tá o ligado? Duro o quê? Daí você teve esse momento do Bolsonaro, que ele atacava todo mundo, e atacava instituições, e falava lá em golpe, não sei o quê. Eu sei. para você pegar mal. E aí máfia. você fica hoje, quando você critica uma instituição dessa, né? Ah, o cara quer. Que... Violar a democracia, é, essas ligado, coisas, entendeu? Ligado, então, é. então tem que tomar um certo cuidado com isso. A respeito agora, sinceramente, estão errados. Nisso aí que fizeram tão errado. O que você acha desse inquérito de fake news que eles estão colocando aí? Esse negócio das fake news que eles estão fazendo. O que você que acha desse movimento? Porque eu acho, eu não acho certo, entendeu? Meio que eles criam uma, um processo investigativo que eles têm todo o poder. Eles são quem são os culpo, é, são as vítimas. Eles são quem é, investiga, eles são quem julga e quem pune. É foda você ter um processo assim no judiciário. Você não cria um poder desbalanceado para os caras? Ah, fake news é, é um problema mundial, né? E distorce o debate público. A gente... Mas sempre foi, né? Tá. Tipo, sim, mentira sim, sempre existiu, sim, sim. né? É, é. A diferença você... é que antes era global, que controlava as fake em news. Né? O inquérito, eu acho que esse inquérito até, na minha opinião, foi foi longe demais, tá? Talvez teve até algum momento que tinha lá uns ataques ao Supremo que eram excessivos e era incitação de violência. E aí haver uma reação, a meu ver, é importante. Mas não criar todo um. Mas assim, porra. você chega aos momentos ali que você começa, por. será que aqui você não está violando a liberdade de expressão, a liberdade de crítica? E hoje as pessoas têm. Você mesmo aí falou né, do, do, do Supremo. E às vezes, pô, será que eu posso falar isso, né? E tal. É, é você fica tipo, preocupado. eu tenho medo, mas eu tô meio que se fudendo pra esse medo, porque no dia que eu não puder xingar uma instituição, tá ligado? Eu tô, eu não tô numa democracia, porra. Eu tô numa ditadura autoritária. É, é a verdade é essa. É, e... esse negócio... É, tem um livro muito bom, né? Que é Liberdade para as Ideias que Odiamos. E, no fundo, assim, liberdade de expressão não é pro cara ficar falando aquela é expressão platitude, né? Ficar falando... Carneirinho, porque todo rovinho, mundo quer é, ouvir. Errado, mundo. É, roubar errado. É, então, é assim, que e, e no fundo o governo, as instituições, o debate público nessa área tem que ser realmente incisivo, veemente. Agora, também não pode ser no nível da ameaça, né? Como tinha lá, ah, vamos atacar o ministro, invadir o Supremo aí, também não dá, não, porque claro. aí é, é, é um pouco demais, né? Burrice, é, só um cara é um idiota para ter uma ideia dessa. Eu escrevi aqui, aproveitar aqui, queria dar para vocês um. Eu escrevi um livro, né? Sérgio Moro fazia aqui, ó, um tá o né? Sérgio Moro contra o sistema da corrupção. Lancei, foi agora em dezembro do Posso ano passado. Ver? Deixa eu ver, só que tem uma dedicatória aqui. Esse é pro Igor. Esse hein? é o meu. Tá. E vai, faço vários relatos aqui desses fatos, pretéritos. Legal. E não é um negócio relacionado a essa candidatura, a essa pré-campanha. Foi o que eu escrevi, ó, eu queria contar o que aconteceu. Não, Quem e... lê esse livro aqui não vai encontrar você tentando ser presidente. Não, vai encontrar outra não, coisa. Não, tem programa de. É de mais com um o histórico da tua, do teu trabalho mesmo. É mais histórias da minha carreira da magistratura, tem lá como eu conheci minha esposa. Ah, tem coisa né? de vida pessoal. Tem também. coisa de vida pessoal. Eu sei que ela era, tipo, ela quero era tua aluna, o não é? Mouro. é? A história é mais ou menos é. assim, né? Como que é que você falou? Acho que a tua esposa era a tua aluna, não é? A tua aluna. Peraí. <laughs> Sou inocente. Levantou uma suspeita. Sou no fundo, o que acontece é o seguinte. É, eu fui para Curitiba, lá em 1996, quando passei no concurso de juiz. Aí me convidaram para dar aula na universidade. Comecei a dar aula. Ia. A minha esposa, a Rosângela, estava no entre os alunos daquela turma que eu dei aula no último semestre da faculdade de Direito, Unicuritiba. Uni e, na época, ela tinha namorado. Na época, eu era o professor, eu era aluna, a gente não teve nenhum relacionamento. Uhum. Tá? Mas aí, mais ou menos um ano e meio depois... Né? E aí são aquelas coisas do destino, né? Que fazem até a gente acreditar. Pô, já acho que tem que ter alguma sabedoria superior no universo, porque é tanta coincidência, tanta coisa que acontece por acaso, e você fica pensando se, se realmente é acaso, né? Um ano depois, encontrei ela num... Era num... num bar, né? Num lugar lá de descontração. E já me conhecia, daí fomos lá, começamos a conversar, aí começamos a namorar, e depois... Tô casado há 22 anos, né? Com dois filhos. Mas, assim... Nunca tive nenhum relacionamento com ela enquanto <laughs> ela era minha aluna. Vou deixar isso... Bem ah, claro. Essa é uma das coisas que são, talvez, imorais, mas não ilegais, né? Não, não pô, ser assim, foi depois dela ter sido aluna e tudo mais... Eu acho que, é? que, tipo, se ela tá na última... Quantos anos ela tinha? 25 anos? Já tá adulta, né? Se o professor e ela quiser ter uma parada, tipo... Eu sei que é meio zoado o professor pegar as alunas, é meio, tipo, clichê... Mas, tipo, foda-se também, né? Qual que é o problema? São dois adultos também. Não, é que às vezes você tem alguns problemas de, de assédio, né? É, assédio, é, é, é. Sim, sim. E mas, aí não mas, pode, é, né? Sim. Aí é uma coisa mas, totalmente tirando legal. o assédio, né? É aí... porque o professor é uma, ele é, uma, é uma autoridade, né? E aí é. ele tem ferramentas para beneficiar o aluno e, e aí ele usa isso para pegar, né? É, aí é uma relação prova. Às vezes sim. acontece. Eu conheço gente que... que... Deu aula para aluna, ou o contrário, também, professora deu aula para o aluno e depois tiveram um relacionamento, mesmo durante o curso, e que se manteve. Então, não é uma situação de assédio. Sim. Ou, às vezes, até que não se manteve, mas não é uma situação de assédio. Agora, claro, assédio né, para é, você... Usar sua autoridade. Usar a autoridade para ter um relacionamento, é errado no local de trabalho, como é claro. errado na universidade, Qualquer na faculdade, na né? escola. Agora, esse não foi o caso. Eu, eu, eu comecei o relacionamento com a minha esposa... Um ano e meio depois e isso é né, uma coisa assim bem, bem tranquila. Hoje está comigo até hoje. Ela ver um livro também. Tem é? um livro que é... Ela... Ela trabalha na, na, nessa área? Ela é advogada. Tá. É advogada Mas ela não atua nessa parte criminal. Ela, no fundo, advogou muito tempo para essas associações de pessoas com deficiência. Foi advogada de várias APAIs. Legal. E também de associações de pessoas com doenças raras, né? tá. aquelas pessoas que têm uma doença que é difícil de diagnosticar, difícil de tratar, e ela advogava não só para as associações, mas também para essas pessoas, buscando muitas vezes ali encontrar algum amparo, algum apoio no serviço público, que às vezes é omisso ou negligente em relação a essas saúde, pessoas, na né? né? saúde. Então eu tenho um grande orgulho da minha esposa desse trabalho que ela fez. Como ela... que ela lida com essa parada toda de você ser um Sérgio Mouro e você tá sendo odiado por metade da. Não, mas está sendo metade também, não. Não, né? metade da, da galera esquerda-direita, né? que a, dire... a esquerda meio que vê, eles estão lula pra caralho, né? Infelizmente. Não, a esquerda é a esquerda. A esquerda, a esquerda tá lula pra caralho. Não, a minha esposa é uma pessoa muito forte, né? Então ela tem uma personalidade forte e ela sempre me deu amparo sempre me deu segurança nesses episódios quando foi aquele negócio do áudio que na época teve crítica tal uhum. etc por exemplo a gente foi muito atacado e ela até resolveu criar uma página na internet lá é, criou lá eu moro com com ele no Facebook e na época foi um sucesso aquela página que era mais ou menos pessoas que mandavam mensagens de apoio e ela falou para mim assim, poxa, na... ela me chama de Fernando, né? Hum. Ah, Fernando, porque eu sou Sérgio Fernando Moura. Ah, entendi. Tá? E ninguém me chama de Fernando, só, só a minha esposa, né? Então, ela falou para mim, olha, eu, eu, eu quero, de alguma maneira, ter um reconhecimento para essas pessoas. Posso criar uma página e agradecimento e tal. Aí, eu achava que aquilo era importante, até para ela, né? Para ela se sentir mais... E ela... Criou e foi um negócio bem legal, sabe? As pessoas, isso que eu acho legal até hoje, sabe? A gente acabei de falar que a gente foi na padaria aqui perto, pediu um misto quente e as pessoas chegam, puxa, gosto do seu trabalho, não desista. E não estão falando isso porque eu estou nessa pré-campanha, porque eu decidi colocar meu nome é, para ser candidato a presidente. Elas reconhecem o trabalho que foi feito, né? que nunca foi feito antes, de, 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 de alguém, uh, não só eu, mas todo mundo ali da Lava Jato, que a gente se opôs a esse sistema da corrupção. Então, esse reconhecimento é legal, sabe? É, esse, essa, esse sentimento. Um, uma história legal para vocês, né? para você ver que é interessante. Falei que estava morando no exterior. Tava andando lá. Nas ruas de Georgetown, que é um. Não sei se é uma cidade, um bairro lá. Perto de Washington. E passa um rapaz por mim. E fala comigo num português. Um português meio diferente. Eu reconheço você. Eu sei quem você é. Aí ele ficou: Você é, você é, você é. Aí chegou, ele também não reconhecia tanto. Ah. Aí eu dei uma forcinha: Não, eu sou o Sérgio Moro, né? Então, Aí o que o rapaz me disse era era de Angola, hum. tá? Ah, eu sou de Angola, sou fã da Lava Jato. A Lava Jato teve repercussão no meu país. Caralho, sim, porque a uma dessas empreiteiras brasileiras andou pagando suborno lá ou financiando ilegalmente o então presidente de Angola. E aquilo acabou ajudando, né, no movimento de deposição daquele presidente desonesto. Então ele, pô, eu sou fã, tal. Aí quando você vê uma situação dessa, é um negócio legal, entendeu? Que independentemente do que aconteça, mas assim. Ah, isso está na história, né? Acabou. É um trabalho que foi feito e que eu me orgulho muito, né? Então as pessoas, ah, você arrepende do que você fez no Lava Jato? Cara, não me arrependo, acho que um grande orgulho do trabalho que foi feito no Lava Jato. E não seria possível, né, voltando ali, se eu não tivesse tido apoio da família, da minha esposa, dos meus filhos, né? Meus filhos. Uh, hoje já estão meu filho hoje tem 16 anos minha filha 21 mas quando começou a lavar jato lá em, em 2014 meu filho tinha 8 anos e aquilo consumiu muito tempo do meu trabalho né eu vi, eu adorava lá jogar bola com meu filho infelizmente eu acabei perdendo um pouco do meu tempo que eu podia ter de lazer com a minha família por conta do trabalho sim. Tudo bem, isso acontece com muita gente. A gente sabe aí pai de família que se rala. A maioria das né? Famílias, né? Manhã, tarde, noite, não consegue ver a família direito. Então, assim, não é uma situação única. É... Mas é chato, é ruim. É chato. E, e aí esses ataques que são injustos, né? Eu vejo que às, às vezes incomoda eles. Às vezes até coisa contra minha filha. Ou oh, teve uma situação foi muito ruim, né? Que fizeram um vídeo é, tipo com uma historinha que teriam sequestrado minha filha para soltar o como se fosse um sequestro para soltar o Lula, senão um, um gente do pior qualidade fez isso, a né? gente baixo nível mesmo fez isso e divulgou na internet, assim gente que olha sinceramente não vale um centavo, né? Mas é o tipo da coisa que é, infelizmente esse ônus daí acaba caindo um pouquinho para eles mas se não tivesse tido o apoio de todos eles da Rosângela dos meus filhos da minha mãe né? meu pai é falecido mas da minha mãe que também daí suporta toda a família ao redor tem um irmão também então assim, não, assim isso, agora isso dá... nasceu um irmão novo é? agora você tem um irmão não, eu sempre tive. Ah, tá. Ele é até mais velho que eu. Entendi. Eu sempre tive. Eu ele. falei, ui, caralho, a mãe dele tá indo na ativa, né? Eu tenho Não, um irmão eu novo. Sempre, eu sempre tive meu irmão mais velho. Ah, ele, tá. Gente boa, também gostava muito de revista hum. em quadrinho, México Informática. Ah. Vamos, vamos ser um pouco otimista agora, você ganhou ah. a presidência. tá. E quem, que, qual que é o primeiro passo? Ó, uma das maiores dificuldades que você vai ter é o Congresso. Sim. O Congresso ele é composto só dos maiores mafiosos do Brasil. A, em sua maioria, vamos dizer, tem gente boa lá, como tem na maioria dos lugares. Mas é um lugar difícil de se lidar, certo? É, Para você aprovar as reformas que você provavelmente vai querer fazer como presidente, você vai precisar do Congresso. Claro. Né? Você pode falar que você vai compor uma onda e você vai passar muitas novas candidaturas nessa próxima eleição e eles vão te ajudar, OK? Mas isso parece o tópico para caralho. Na verdade é que não vai conseguir a maioria do congresso, ainda vai ter que lidar com os caras, né? Como que você lida com os caras? Porque esse foi um dos maiores problemas do Bolsonaro nessa na, na, na ele como presidente, entendeu? Tipo, ele tinha, ele queria, ele queria governar, mas ele por ter é, seu ser o Bolsonaro, se inábil de se comunicar, inábil politicamente, ele teve que comprar os caras. Que foi e comprou com as verbas. Qual as que é o nome? Emendas é, as, fantasma, as, não, as emendas auxiliares. As emendas. Como é que é? Não, auxiliares? Não deve ser isso, é. Emendas isso. Yeah. Orçamento secreto. Isso, é, orçamento exato. Secreto. É, que é, é bilhões é. e bilhões é. que ele usa para é, meio que é. ganhar é. poder político. Apareçou o Centrão. É, e aí, mas. Tipo, Aquilo que ele falava que não ia fazer, ah, não vou chamar nunca o Centrão para governar, hoje vai lá o, o chefe da Casa Civil, o ministro mais importante dele, que manda hoje até no. No Paulo Guedes é do centrão, né? é o... Como que você faz isso, cara? Como que você governa? Como que você governa e passa coisas no Congresso sem abrir a perna para esses caras? Porque até agora foi uma missão impossível para todo mundo que tentou. Não, eu vou te dizer o seguinte, Marco. Primeiro, é, não existe isso. O país está mal e o presente é bom. Tá? O país está mal porque o presente é ruim. Então tá na conta dele, tá na conta do Bolsonaro. Moro, desculpa, deixa ser chato aqui um pouquinho, puxa o microfone para tu. Ah, tá, perdão. Está na conta do Bolsonaro. Está tá na conta do Bolsonaro o desemprego, tá? a inflação, tá? é, a demora nas vacinas e essa atitude dele maluca de ser contra a vacina, de ser a favor da Covid, sei lá, não dá para entender isso. Está na conta dele o des desmantelamento da corrupção. E tá na conta dele o Lula. O Lula só está voltando porque esse governo é muito ruim. Tá? E as lixo. pessoas estão tão desesperadas porque não querem mais o Bolsonaro que estão pensando, pô, vou votar no Lula. Então, por isso que a gente tem que oferecer a alternativa. Vou dizer, ele é culpado por tudo isso sozinho? Não. Agora, quando o país vai mal, quem que é o culpado? É a senhorinha que rala todo dia, trabalha, é o pai de família lá que pega o ônibus para ir trabalhar e. E a pessoa que está passando fome, o cara no sertão que está caçando lagarto, eles são culpados? Ou é o cara que está sentado na cadeira de presidente da República? Sim. O maior culpado é o cara que está sentado na cadeira de presidente da República. Que ele teve dificuldade com o Congresso? Teve. Que teve dificuldade com o Supremo? Teve. Que o Congresso e o Supremo também cometeram muitas <laughs> decisões erradas? Para mim, os três Sim. poderes estão capenga, velho. Agora, o país vai mal porque o presidente. É ruim. E mas não é uma só questão por causa pessoal, dele, né? Não é só por causa dele, né? Mas não... Tipo, eu entendo que Sim, ele é o mau é um é... um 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 gestor da coisa toda, mas é que como você falou, <laughs> não é, é sozinho. o Brasil também não é só a presidência, tem, tem Sim, todos os Não o... é sozinho, mas assim, o que a gente, o que eu não consigo aceitar, às vezes é aquela noção assim, ah, o país vai mal, mas o presidente é ótimo, porque não deixaram ele governar. Isso é conversa. Não, com certeza. Né? Isso ele é não, não conversa, por lá. exemplo, ele não, não tinha que pôr lá. Ele não tinha que fazer um isso. Esse monte é um exemplo. Esse é um exemplo. Ele tinha que ter sido contra a vacina? Não. Ele tinha que ficar falando para as pessoas que a pandemia é uma gripezinha, que não tem perigo nenhum, que não precisa usar máscara, que a, a solução é todo mundo pegar a doença e a gente tem aí 620 mil vítimas. Não estou dizendo que ele é culpado pelo vírus. Não é. O vírus é um fenômeno mundial. Agora cá entre nós. Quando Como você tem uma emergência dessa. Você precisa ter um líder que diga as coisas certas. Sim. Só o fato de você ficar trocando é, o ministro da, da Saúde várias vezes dentro da pandemia, já mostra que você, você não está sabendo o que você está fazendo, né? Pelo menos. E vamos colocar numa hipótese aqui. Se eu tivesse, eu tendo ido para o governo, se ele tivesse apoiado os meus projetos de combate à corrupção, tá. será que a gente não teria conseguido aprovar no Congresso? Prisão em segunda instância, ali no começo. Não. Olha, <laughs> sim. Se tivesse posto para votação, se tivesse tido apoio do presidente da República, tinha aprovado. Em 2019, tinha. Não, ele poderia ter ajudado muita tinha, coisa. Tinha, poderia ter ajudado. Vou te, te colocar um exemplo aqui. Eu, como ministro, no, em fevereiro, eu apresentei lá o projeto de lei anticrime. Pô, que era um baita projeto. Né? Que era de combate à corrupção, mas era combate a, a crime organizado, combate à criminalidade violenta. É um projeto, você pode até criticar um ponto ou outro, tá, não concordo com isso, tá tudo bem, vai, vai discutir no Congresso. Mas era um projeto que mudava, que melhorava muito o cenário. Tinha lá a prisão em segunda instância. Tinha lá a prisão do cara que foi condenado no júri por assassinato, em primeira instância. Aí foi no Congresso. Aí o Congresso também não foi legal. Demoraram para votar. Votaram lá em novembro. Mexeram e pioraram. Tá? Naquilo que pioraram, foi para o presidente e o presidente podia vetar. O presidente podia vetar aquilo que fizeram para prejudicar o combate à corrupção. Eles restringiram lá a prisão de corrupto. Colocaram umas regras lá que tornam praticamente impossível você prender aquela é prisão preventiva alguém que cometeu o crime de corrupção. Mexeram, a Câmara fez isso, foi errado que a Câmara fez isso. Restringiram lá essas colaborações, essas delações. Por quê? Porque não querem outra Lava Jato. Tá? E aí foi para o presidente da República. Eu tinha falado com o presidente da República, isso foi lá em dezembro. Presidente, tem que vetar boa parte das mudanças que fizeram na Câmara. E eu tinha costurado um acordo no Senado que se o presidente vetasse, tinha costurado num acordo. Tá e tem parlamentares aí que podem confirmar. A, a, confirmar, Simone Tebet conhece isso, por exemplo. Esse acordo, falei lá com gente do PMDB também. Na época o líder do governo, até o Fernando Bezerra, o Eduardo Braga, Simone Tebet, o Muda Senado, eles tinham me dito que confirmariam o veto do presidente. Aí foi o presidente tem que vetar isso aqui. Isso é importante. É no teu programa. O senhor foi eleito dizendo que ia combater a corrupção, que ia combater o crime violento. O projeto é esse. A gente estava fazendo isso. Mas a Câmara foi lá e alterou para pior. Alterou para pior isso. Presidente, pode deixar que eu vou vetar. O que você pedir, ah, ele falou eu isso. vou vetar. Entendi. Colocou para mim uhum. que o que viesse ia ser vetado. E eu costurei o acordo que o veto dele ia ser mantido. Eu viajei, tranquilo, era final de ano, fui tirar férias. Meu filho estava estudando, fazendo intercâmbio no Canadá. Fazia seis meses que eu não via meu filho. Aí fui para o Canadá encontrar meu filho. A minha esposa e minha filha ficaram no Brasil. Estava muito cara a passagem. Né? Conclusão, não. Então vai um ficar, passar o Natal com ele. E o resto da família fica aqui, separa a família no Natal. Mas, enfim, pô, é caro passagem para o exterior. Pode crer. Né? Aí fui lá, encontrei ele. Ele estava lá em, em Toronto, numa cidade lá perto de Toronto ele aí fui ficar com ele, curtiu o meu tempo livre com ele. Era Natal, no dia 24, não, no dia 23 de dezembro. A gente pegou um carro e foi para uma estação lá de esqui que ele gosta de esquiar. É caro também, mas tava fazendo um esforço ali. Natal, pô, <laughs> para Natal, para ele poder esquiar. E de viagem conversando com meu filho, daí me ligam lá do Planalto. O um ministro lá que que atuava, auxiliava o Bolsonaro, e me diz: olha, o negócio é o seguinte, o presidente vai vetar, vai acolher parte dos seus pedidos de veto, e outros não. E assim, ele escolheu, ele concordou em vetar aquilo que era menos importante. Entendi. Aquilo que era mais importante que ele precisava vetar, por exemplo, diminuir a possibilidade de prisão de corrupto, ele não vetou. E podia ter vetado. Tinha tal que criaram lá o tal do juiz de garantia, que é um negócio que dificulta. O Brasil não está preparado para isso. Ele podia vetar, ele não vetou. E aí ele me liga, eu paro o carro, tento ligar para ele várias vezes. Ele não me atende. Até que eu consigo, né? sigo a estrada, chego lá na, no lugar onde eu ia. A gente para para almoçar, mas consigo lá que ele me ligasse. Aí ele me liga. Estou mostrando com meu filho, saio ali é, do restaurante para falar. E ele me disse o seguinte, moro, eu não vou vetar essa parte tal. Cara, eu não sou, eu não sou um cara de me humilhar, entendeu? Mas eu implorei para o presidente, ao telefone, falei, gente, compromisso que o senhor teve nas eleições, combate à corrupção, combate ao crime violento. É importante que o senhor vete tudo ali que a gente está pedindo. Falei, ficamos ali uma quase meia hora falando, e eu pedindo, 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 pedindo. Moro, quando você voltar, a gente se encontra que eu vou explicar para você. Hum. Explicar o quê? Não. não tinha o que explicar, e daí ele não vetou. E foi publicada essa lei, com os vetos que ele não deu, no dia 24 de dezembro, Natal, véspera de Natal. Por que, que ele fez isso? porque no Natal ninguém está pensando nisso. No Natal as pessoas estão pensando na rena, no presente. Sim, tá todo mundo. Né? Curtindo. Tá todo mundo distraído. Sim. Eu lembro então, desse dia dessa notícia aí, realmente foi. Eu fiquei meio brochado para caralho também. Cara, eu fiquei indignado. Eu estava lá. O... Aquele foi o momento em assim, que eu caiu toda a ilusão que eu tinha, <coughs> né? que eu tinha tido o negócio do Coaf, tinha tido lá as declarações dele queria interferir na Polícia Federal. Tinha tido lá a nomeação de sabe Deus quem lá, que nem era a melhor pessoa para procurador geral, que era um cara que falava mal da Lava Jato. Né? Foi a primeira Maras, vez que, né? que, que foi nomeado um cara que não estava na, na lista lá. Na dos... lista tríplice. É. É. E um cara que falava mal da Lava Jato. Aí o cara é eleito dizendo que suporta a Lava Jato e ele nomeia um cara que fala mal da Lava Jato. Né? Aí, assim, aquele momento. É que ele falou que ele acabou com a Lava Jato porque acabou a corrupção no é, governo dele. Conversa fiada, né? <laughs> Ele está abraçado lá com gente que foi. Não é nada pessoal, entendeu? Mas hoje, por exemplo, um dos caras que manda no governo é o Valdemar da Costa Neto, que é o cara que foi condenado por suborno no mensalão, que era o cara que estava com o Lula. Então ele pegou os caras que estavam com o Lula e está tudo com ele hoje. Sim. Né? E o cara vem falar que é contra a corrupção. Então, mas daí ele não vetou, né? Eu penso, porra, que presente de Natal que o cara te deu. Me hum. deu, né? Aqui, estragou a minha viagem com o meu filho e tal. Mas aí tu não. Ficou vou chateadaço cur... mesmo? Vou curtir o meu filho ah, e tal, bom. esqueça, que né? Vamos Vão... bola pra frente. Aí eu até. Tem um Twitter meu, né? Um tweet, desculpe. Que eu. estava andando lá em... ainda em Toronto. Aí eu encontro uma estátua do Churchill lá na... numa praça em Toronto. E tem aquela famosa frase dele, do discurso dele, né? Que quando a, a França. A França cai né, na guerra, na Segunda Guerra, frente aos nazistas. E ele faz um discurso inflamado é, e ele basicamente "We shall never surrender". Nós nunca vamos nos render, vamos lutar na praia, vamos lutar nos, nas colinas, vamos lutar até o fim, nunca nos renderemos e vamos ganhar essa parada, né? Então eu peguei até vi aquilo lá, tirei uma foto, postei que era mais ou menos o meu estado de espírito, entendeu? desapontadíssimo com o presidente da República, que tinha, sim, né, traído tudo o que ele tinha prometido, tinha traído a, a população. Na minha opinião, porque ele não quer que, vamos dizer, que tenha um sistema contra a corrupção que seja forte, ele não quer esses instrumentos fortes, porque ele tem os problemas legais dele. Aí ele vetou isso. Mas assim, você também não pode baixar a cabeça, entendeu? Você tem que olhar e vamos chutar a bola para frente, vamos resgatar um futuro, vamos pensar que se você perdeu uma batalha, você tem aí uma guerra pela frente e você não pode desistir. Porque se você for desistir disso, esqueça, né? E você. Por isso que é um pouco, tá? Sabe? A gente tá falando, por que, que você aceitou colocar a sua. Eu, eu fico indignado quando eu estou vendo essa situação no país. Todas essas mentiras sobre a Lava Jato, sobre o combate à corrupção, esse desmantelamento, a gente vê as pessoas sofrendo. E eu vou te dizer: se for reeleito Bolsonaro, ou se for eleito Lula, o país vai mergulhar numa crise econômica, porque ambos não sabem o que fazer. O governo que não deu certo, que é o atual, se o governo fosse bom, cá entre nós. O país estava crescendo. É, A gente estava na situação boa agora. Situação, a inflação não estava alta. Desemprego não estava elevado. Teve quatro anos. tá? Teve a pandemia e tal. Mas veja os Estados Unidos. Taxa de desemprego nos Estados Unidos está em 5%. A nossa aqui está em 13%. Tá né? do Estados Unidos aumentou bastante. Mas muito mais baixa do que a nossa. O dólar está lá para cima. Sim, a verdade é que o Brasil não fez nenhuma reforma estrutural que era importante. Então é. não tem como crescer sem fazer. A verdade é essa. A gente tem a casa toda suja toda bagunçada e tem que arrumar. Claro. Se ninguém arrumar, nunca vai mudar. A gente nunca vai conseguir melhorar. Tem que reformar tributária, administrativa, blá, blá, blá. blá. Só que essas coisas não política. passam no Congresso. E é por isso que eu... minha pergunta anterior não era... passam o não passa porque o, o presidente nem apresenta. Mas, cara, não... eu sei, mas é que tipo eu, eu, você tá otimista demais com o Congresso. Não tô otimista. Você vai entrar não. lá num bando de num covil de Dráculas, entendeu? Sei. A política é um covil de Dráculas. E os caras não We querem. Mas eles estão nessa mesma vibe, porra! Não, não mas ah, eu, eu acho o seguinte: tudo bem, as pessoas. Ah, mas você acha que você, de um dia pra noite, vai ter um monte de gente trabalhando junto, querendo o bem do país? Não. Mas se você não começar a dar os passos na direção certa. É ter que ter estratégia. Qual sim, tem mas se você espaços? não começar a dar os passos na direção certa, você nunca vai chegar num bom resultado. E o que, que a gente tá vendo? O país não avança. E o cara que quer voltar, que é o Lula, de um governo que não deu certo, que é um governo dos escândalos de corrupção, que Sim. é um governo da recessão. E o que, que ele está falando de... O que, que ele vai fazer para mudar a economia? Qual que é o plano dele? É o plano do cara que levou o Brasil à recessão em 2014, 2016. Né? Que é gastar, gastar, gastar. Sim, que é reformar, Quebrar o país. Tirar as reformas que a gente fez na questão trabalhista. Então, não vai dar certo. Então, eu... puxa, por isso... Eu... Mas, mas e, mas tem que e você, cara, Qual que é a sua estratégia, tipo, Você tem que ter, mano. Tem Uma estratégia para lidar com essa parada, porque Tenho. você vai ter que passar a lei. Como claro. que você é, move o seu capital político, entendeu? Um presidente tem muito poder, tá? Não pode tudo, mas pode muito. Sim. E trabalhando com habilidade junto ao Congresso, qualquer que é a ideia? Esse período de 2022 não é só para é, hum. trabalhar nas eleições e, e construir essa é, Agora a gente tem pré-campanha, né? mas construir esse projeto. É você também pegar apoio político para esse projeto. O que, que você tem que fazer? Bota no papel o que você quer fazer. Tá? E você vai construir as alianças, seja do mundo político, seja da sociedade, do setor privado, em cima desse projeto. Aí você chega lá adiante e você tem o projeto que foi o vitorioso nas eleições. Você tem um mandato para isso. Olha, eu fui eleito com isso. Então. Reforma tributária. Tem que fazer. Se você não fizer, o Brasil não cresce. Ah, não tô nem aí. Mas se você me der uma emenda multimilionária, eu voto com você, Moro. E aí? Não, aí é o seguinte: você tem que ter um projeto. Tá dentro da lei, pô. Faz não, parte do governo. Você tem que ter um projeto, você tem que ter liderança, tá? E, mas você tem que ter limites onde você vai. Não é o projeto, não é o meu projeto a gente repetir mensalão. Se for para governar assim, eu não quero. Só que eles, eles agora institucionalizaram o mensalão. Se, se for, orçamento secreto, também é um negócio que eu não quero. Mas eu é acho que, que tu tinha a gente que, tem que ter vamos princípio, dizer que, gente. Vamos dizer que tu, se tu for presidente, eu acho que tu tinha que, que jogar com a opinião pública o tempo inteiro, cara. no não, sentido que de trabalhar. No sentido de, porra, olha só, família, olha só, tô tentando fazer esse negócio aqui, ó, pro Brasil Sim. andar. E esse cara, esse cara, esse cara, esses esse caras aqui não querem, mas olha só, eu tô tentando isso aqui, ó. Como presidente que... tem que fazer isso mesmo? Acho que se tu joga com a opinião pública Sim, e o teu não, bagulho tem apoio, é legal, tem apoio. faz é, todo veja, sentido. O, uma, algo que eu me comprometi a acabar com a reeleição para presidente da República. Não Seria incrível? Certo. Não, vai ser feito. Ah, eu, eu me comprometi. Pode escrever na pedra, tá? É... E se tu não conseguir, tu faz o quê? Vou te dizer, se eu te mandar, tu, tu, tu vai lá e concorre a reeleição. Não, não, veja <laughs> só. Se o presidente da República, no começo do mandato, encaminha um projeto acabando com a reeleição para presidente da República, inclusive para ele, o Congresso aprova na hora. Será? Totalmente. O Congresso, os caras não querem você de novo lá depois. Vai ser muito fato que você está abrindo mão do poder. Mas você, você tem tá que fazer isso para eles também, né? Eles vão aprovar. Outra coisa que eu vou colocar para vocês. Hum. Fim do foro privilegiado. Seria ótimo. Acho incrível também. Tá? Se o presidente da república apresentar no congresso. Mas tem umas, umas ressalvas aí no Não, fim do foro privilegiado. Não, sem ressalva. Para todo mundo. Para todo mundo. Se ele der, por isso que assim as pessoas precisam ter fé que tem gente que faz a coisa certa. Precisam de exemplo. Presidência e tal, etc. Tudo bem. Projeto. Precisa voltar ao crescimento econômico. Emprego, precisa dialogar, te mas as pessoas também precisam de exemplo, precisam começar a acreditar em alguma coisa. Então, você apresenta lá um projeto, emenda constitucional, acaba que for planejado para todo mundo, inclusive para o presidente da República. Tá? Se você mandar, acaba para todo mundo, mas não para o presidente da República, aí não dá. Sim. Porque você perde o terreno moral. Claro. Agora, se você apresenta, acabando para todo mundo, inclusive para você, o Congresso não vai aprovar. Eu acho que é a prova. Eu Será? acho que se você joga para a pro, pra opinião pública, aí eu acho que é a prova. É, você eu trabalha acho que tem com chance. É. Mas mesmo assim vai ser muito difícil. O Congresso ele aprovou, ele, ele, o, ele tirou. Que o, o, o Bolsonaro tinha vetado o fundo de 5,7 bilhões uh, de reais o fundo eleitoral, né? É. E aí eles passaram, eles derrubaram o veto do presidente para aumentar o dinheiro que eles ganham para 5,7 milhões de reais. Não, ah, mas esse não, veto eu... cai entre nós. Foi um veto de mentirinha, né? Não, todo eu mundo eu concordo. Aqui, eu concordo. Veto aqui, mas eu sei que vocês vão você, é, né, eu, tô lá, ligado, né? eu tô ligado. Deixa eu jogar aqui pra nossa plateia. Tô tá ligado. Eu é sei que eu sou o cara. Isso que me nessa né? Mas porra o ponto toda. não é nem isso. o ponto é, o Congresso não tem o menor pudor. Pega mal pra nossa sociedade saber que o Congresso votou pra aumentar o próprio dinheiro que os políticos vão ganhar pra 5,7 bilhões. Pega mal pra caralho, todo mundo ficou sabendo. Eles não estão nem aí. Eles passaram essa porra e. Foda-se, pau no nosso cu e foda-se. Por isso que você precisa começar a ter exemplos bons e começar a ir na direção certa. Vai mudar do dia para a noite? Não. Mas se você não começar, se a gente começar a partir do pressuposto, eu vejo muita entrevista assim, né, de jornalista tal, etc. As pessoas às vezes me perguntam: mas como é que você vai governar sem corrupção, sem suborno, sem né, ter esses esquemas? Como é que você vai fazer? Olha, se a gente não puder acreditar, que o Brasil pode ter um governante honesto, que a gente pode ter alguém fazendo coisa certa. Aí a gente tem que realmente pegar o um avião e ir embora. Entendeu? Aí é desistir do país. Muita gente faz isso. Mas não é o caminho. Eu né? concordo com não, não é seja caminho. o caminho. Eu também concordo. Não é o caminho. Então a gente Mas precisa... é que eu sou muito descrente nessa parada e tal. Eu sei que você está sendo otimista porque é o seu papel, entendeu? Você não pode chegar lá e falar, não vou conseguir. Mas, Monark, você... veja assim, quando a gente começou a lavar jato lá, ninguém acreditava. Alguém acreditava que um dia o dono da maior empreiteira do Brasil ia ser preso, cumprir pena. E cumpriu. Fez lá um acordo, mas ficou lá dois anos, três anos preso. Acho que foi dois anos e oito meses, sei lá. Mas ficou. Antes esses caras não ficavam um dia, não ficavam uma hora. Não ficavam dez minutos preso, Porque sequer investigava, porque sequer julgava, sequer prendia. E você vai mudando, né? Os Estados Unidos era um país extremamente corrupto no começo do século XX. Né? Era a era dos barões lá da corrupção. E mudou. A Dinamarca sempre foi a Dinamarca? Não foi. Mas mudou por causa de um processo social também, né? A gente precisa de educação, a gente precisa de tudo isso aí, né? Precisa, na verdade, é um processo complexo. Liderança, sociedade, projeto. Ou seja, você precisa de tudo. Né? Ninguém muda o país sozinho. A Lava Jato. As milhões de pessoas foram às ruas protestar contra a corrupção. Então não foi só lá o juiz, o procurador, o policial. Tem todo um contexto favorável. Tem todo né? um contexto. Eu vou. Fica à vontade, vontade, fica à vontade, vontade, fica com com vontade. É, é o, o Moro é otimista, eu acho que a gente precisa de pessoas otimistas, né? Porque se você acha que não dá para solucionar, então porque você está tentando, né? Mas eu não sou, cara. Eu sou um pouco pessimista nesse sentido. Eu acho que. Eu acho que para você ir lá, você tem que estar disposto a ser empitimado, tá ligado? Eu também acho. Eu acho que você precisa estar disposto a, a, eu não sei, eu não sei o que tem de tão gostoso, tão incrível e maravilhoso no, na verdade eu sei, mas assim vou levantar assim mesmo, é... no... em ser presidente da República, que ninguém, que, que não parece ter ninguém disposto a, a largar o osso e falar aí família, porra. Tô fazendo aqui, os amigos não querem ajudar e aí eu tô fora porque isso daqui é uma merda mesmo. Sim. Entendeu? E pô, tudo que eu tentei aqui, fiz, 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 não deu certo. Não vou tentar reeleição ou valeu, valeu, tô indo embora. Tá é, é, que eu acho que as pessoas, eles quando chegam lá, eles ficam pensando assim: puta, eu sou tão bom e se eu sair aqui a gente vai estar tá perdendo uma oportunidade agora e não sei o quê. Pelo menos, senão o Brasil vota pro meu inimigo político e ele é muito pior. Acho que fica criando ah. essas. Racionalizações na cabeça, entendeu? Para não largar o poder. Cara, o, poder, o foda do poder é isso, ele é extremamente seduzente. Você ser o presidente do Brasil, cara, é você ser a pessoa mais importante. Seduzente é maneiro, sedutor. Exato. <laughs> é a pessoa mais importante da nossa hierarquia burocrática, tá ligado? Concordo, concordo. Tipo, é literalmente o emprego mais foda do mundo. Do, do mundo, não. Do, do Brasil. Brasil, no caso, né? Tipo, não tem nenhum. Você chega numa sala assim, do presidente, não tem ninguém é abaixo de você. Tipo. Ninguém é acima. É, não tem ninguém acima de você, deveria ser o contrário, né? mas não tem ninguém acima de você, tá ligado? Você senta, conversa com, sei lá, o dono da maior empresa do Brasil e você fala assim: ó, oh, cara, você vai fazer isso porque eu mano, porque eu sou o presidente. Então é isso, tá ligado? Então é bem sedutor. Abre para ele, por favor, que ele não vai. É, e, porra, realmente, isso daí é uma. para mim é uma. Não sei, além de ser um trabalho muito filha da puta, é, é, tem toda a cara de, de, de cilada. Cilada Bina. Bina, é uma cilada. É. Mas ô Moro, vamos. Pô, tinha uma senha ali, viu? <risos> <risos> pegadinha, pegadinha aqui do flow. <laughs> pois é, acabamos de instalar você essa Você sai parte. ali que eu fui ter uma conversa importante com uma pessoa ali. Entendi. Você na... <laughs> é assim que você fala o seu pinto? Tô brincando. <laughs> Carol, eu vou te fazer uma pergunta. Eu ia dar aquela pegada, né? Eu vou no, no Vanderlei Cardoso, mas aí... Sai, ninguém, ninguém sabe o que significa. É, não, ninguém vai saber mas... o que significa. Ó, eu vou te perguntar uma parada aqui um tanto incômoda, ah. que é o seguinte. É, a gente vive, de fato, numa, ah. numa situação de polarização, de tem Lula e Bolsonaro, que são dois extremos que estão ali brigando o tempo inteiro, não sei o quê, e fala-se muito numa terceira via, claro. que é mais ou menos onde você está tentando se encaixar ali. Sim. É... A gente tem tentando se encaixar nessa, nessa terceira via e outras pessoas como o Ciro Gomes, por exemplo. Ah. É, uma das eu, eu só eu confesso que eu via uma maior chance de sucesso na terceira via se houvesse aí uma uma unificação, sabe? Porque ó, e aqui eu tô eu não sou analista político, Sim. mas assim, é, se a gente tem mais de uma opção forte Sim. nessa terceira via, a gente meio que divide e é bom para o Lula e para o Bolsonaro. Ou eu estou falando merda? Não, está totalmente correto. Pode ser. Essa é uma percepção geral. No fundo, assim, Lula e Bolsonaro precisam de um de outro. Sim. O F pessoal fazem. Assim, ah, por que, que o Lula voltou? Ah, tudo bem, o STF cometeu um grande erro. Né? Isso eu fico muito indignado também. Acompanhei isso lá. Decisão injustificável, com tudo que a gente conhece lá dos. Escândalo de corrupção do PT. Tem precedente isso, não? Olha, eu nunca vi isso na história. Eu vi gente assim ser, é, ter processo revisto, porque foi descoberto que é inocente, foi preso injustamente e tal, mas eu nunca vi alguém que foi condenado por corrupção. E não foi só por mim. Porque... Você é suspeito no caso Lula, é conversa fiada, porque isso é, foi reafirmado por vários foi outros. Foi confirmado por. Tá, e se eu. Vamos supor, que se eu tivesse. Não gostava do Lula e por isso que eu condenei ele. Tá, mas e o tribunal lá em Porto Alegre que condenou ele? Eles também não gostava do Lula. Era tudo um complô da CIA. Complô da CIA, né? Então. Aí tá, mas ele colocaram o Lula de volta na jogada. Mas quem que criou o ambiente para que o Lula voltasse e estivesse hoje aí concorrendo? É o Bolsonaro. O Lula hoje é filho do Bolsonaro. Né? Por quê? Porque o, o Bolsonaro enfraqueceu o combate à corrupção dando a oportunidade para essa revanche contra o Lava Jato, tá? Me tirou do governo porque não concordava. Ele mesmo falou, ah, você tem que sair. Ele falou esses dias, na Moro tu tinha que sair porque ele não concordava lá em proteger minha família contra a Receita Federal, contra a Polícia Federal. Agora imagina você, ah? Juiz da Lava Jato. Isso? Ele falou publicamente. Agora faz, sei lá, dois meses ele falou isso publicamente. Tá lá, Bom, nós... Parece um absurdo, eu não vi isso, mas. tá lá, é cara. Já se falou puder, isso. Pô, a gente pode se elucidar aqui. Não, mas ele vai demorar, relaxa, fala aí. Ah, tá, não, tem que, tem tem que procurar, que mas faz o um quê? Eu fui dar uma entrevista um dia numa rádio em, lá no Rio de Janeiro e apareceu essa notícia no dia que ele falou isso. Ah, o Moro não protegia, me protegia da Receita Federal, não protegia minha família, da, do COAF e. Assim, meu Deus, né? Imagina você, juiz Lava Jato, você foi criado, na né? Você foi criado sabendo que tem que fazer a coisa certa. Você foi ter todo aquele trabalho para não proteger ninguém de investigação de corrupção. Você quer um país melhor. E o cara chega para você e fala que, que você é, falhou com ele porque não protegeu, protegeu a família dele de investigação, de rachadinha. A gente não está falando que a família dele está sendo perseguido injustamente. Tá? E, no fundo, na verdade, aqui o grande problema é o medo da investigação chegar nele. Afinal, era gente ligada a ele. O Queiroz é um amigo dele. Obviamente, é um cara ligado ele tá a ele. Tipo, é é, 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 é a suposição isso? Mas do jeito que as coisas estão, né? supor que ele também estava envolvido... Mas aí é o, o cara o coloca isso para você e, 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 e você tem que sair, porque você não concorda com coisa errada. E aí, vem falar que você traiu. Não, traiu nada. Quem traiu foi ele. Enfim, mas assim, ele criou aquele ambiente propício ao retorno do Lula. Criou. Enfraqueceu o combate à corrupção a um ponto. Bem, se você vai enfraquecer para um grupo, os outros vão pegar carona. Obviamente. E aí você tem um governo tão ruim, que as pessoas estão com fome, que as pessoas estão desempregadas, que as pessoas estão sofrendo, que as pessoas estavam morrendo na pandemia. E tudo bem, o vírus é o culpado, mas vamos colocar aqui que o um presidente pouquinho. não ajudou nada hum. a proteger as pessoas de fato e aí o que você tem as pessoas des tão desesperadas que querem votar no Lula então assim cara não dá é, é um é filho do outro aí que você tem que arrebentar a polarização você tem que chegar tem que ter um projeto para arrebentar eu fiquei esperando Igor ano passado inteiro apareceu alguém não apareceu é, hoje o que as pesquisas apontam é, o meu projeto não quero parecer arrogante e tal, nem nada, mas eu tenho melhor chances de arrebentar essa polarização. As pesquisas me colocam em terceiro lugar. Você tem tá? crescido, realmente. E, as, e eu, o que eu acredito? Eu acredito no, no poder da verdade. tá? Que, que as pessoas ou... Tem muita fake news, tem muita mentira, mas você poder falar para as pessoas, explicar o que aconteceu, esquece essas mentiras, mostra o que está que acontecendo hoje. Querem criar lá uma CPI para investigar um negócio que não tem nada a ver. Por quê? Porque querem ir contra o combate à corrupção. que, que Não querem que nenhuma lava-jato se repita. Então as pessoas também entendem isso. E as pessoas vão entender o seguinte: não tem um país que se desenvolveu no mundo baseado em corrupção. Tá? Você vai ver que os países mais corruptos são normalmente aqueles mais pobres. Estado falido: uhum. Somália, Biruguaia. Sudão. Venezuela, aqui perto, né? e os países mais desenvolvidos são normalmente os países mais íntegros: Dinamarca, Nova Zelândia, Singapura. Ou seja, tem uma ligação entre integridade, honestidade, instituições e crescimento econômico. É isso que a gente quer falar para as pessoas. Faz todo sentido. É, mas tem uma parada também sobre isso que é meio que essa é a sua maior pauta. Mas há quem diga que é difícil saber quais são suas outras pautas, entendeu? A gente está construindo o nosso programa, nosso Sim. projeto. Por isso que é legal a pessoa só saber... É, eu queria perguntar algumas, algumas, perguntar algumas coisas que são assim de... Pode são perguntar. Veja, discutidas. a gente não tem um projeto completo, tá? Mas a gente tem um grupo de pessoas que está trabalhando nele. Eu tenho participado das reuniões. Eu me considero uma pessoa estudada. Não li só de quando era mais novo. Né? Li, lia muito. Minha mãe era professora de literatura. Então, cresci lá no meio dos livros do Ramos, Cecília Meireles, Fernando Pessoa. Meu pai era professor de geografia. Aí, minha casa era cheia de atlas, mapas, que lá, que da hora. histórias lá de Dr. Livingstone, Corrida na Antártida. Eu gostava dessas histórias, né? Pode crer. E aí, eu me considero uma pessoa estudada. Então, a gente tem participado, construído esse projeto e tem já algumas ideias, evidentemente. Aquilo que eu falei anteriormente, a Força Nacional, Força Tarefa Nacional de Combate de erradicação da pobreza, é uma. Mas tem outra. A gente precisa, por exemplo, restaurar a credibilidade do país do ponto de vista fiscal. Só assim você reduz a inflação e reduz os juros e retoma o investimento. E que medidas vocês têm pensado, sua equipe tem, você junto com o equipe têm pensado nesse sentido? Eu chamei um dos melhores economistas do país, que Quem? é o Afonso Pastore, hum. Afonso Celso Pastore, está coordenando o programa e ele tem colocado muito claro o que, que a gente precisa. Tá? Uma âncora fiscal... Que assim, o país não pode gastar mais, porque chega num nível de gasto, se exceder determinado nível, a gente vai pagar juros maiores. Isso é uma coisa que qualquer pessoa entende em casa. Então, é, é como se. Porque esse dinheiro vem de algum lugar. Esse dinheiro vem do imposto, vem da sociedade. O, o governo não cria dinheiro. Então, quando o governo começa a gastar mais do que ele pode, ele está tirando riqueza das pessoas. Com certeza. É como se você pedisse, ó, você entregaria um. Cartão de crédito sem limite para o Lula ou para o Bolsonaro? Não. É isso que eles estão pedindo quando falam que ah, não precisa ter limite de gasto. Então você precisa ter limite de gasto, precisa ter responsabilidade, sim, fiscal. Assim você diminui os juros e retoma o crescimento econômico. E você precisa ter um grande programa de infraestrutura. Isso que é o problema. Isso é importante. Mas é o problema que, tipo, quando você está reduzindo os gastos, é difícil investir, né? Mas você precisa fomentar principalmente o investimento privado. Porque os países que crescem, que se desenvolveram... quem A Apple... Quem é dono da Apple? O governo americano? Não. Quem é que é dono da Microsoft? Quem é que é dono lá do, da Tesla? Então, assim, o crescimento vem da criatividade do mercado privado. E a gente precisa dar condições na né? lei, império da lei, aquilo que eu falei, segurança, confiança, para crescer. Aí você gera emprego Aí você consegue aumentar salário. Você tem que ter política também, como eu mencionei, educação, saúde, de qualidade. Você tem que diminuir a desigualdade social. Isso é política social. Mas isso não muda o fato de que países que basearam o seu modelo de crescimento em investimento público apenas, não deram certo. Porque também isso gera corrupção, isso Sim. gera déficit. Mas a gente teve casos onde o investimento público ajudou muito países a saírem de crises, né? Você tem o New Deal ali da, dos Estados Unidos que é um, usado como grande exemplo, né? Que foi um pacto de grande investimento público em infraestrutura, né? É porque será que tem dinheiro ainda mais no mercado privado brasileiro? Você teria que pedir para um internacional, né? Para investir, né? E na infraestrutura tem muito brasileira. dinheiro por aí, veja. Você tem hoje não vem dinheiro para o país por quê? Porque você tem um problema de meio ambiente, principalmente. Os países Sim. pensam que o Brasil é um vilão, né? Que está querendo destruir a floresta amazônica. Sim. Não é bem verdade, tá? Embora tenha descontrole nessa área, a gente precisa melhorar isso, acabar, tem que ter desmatamento ilegal zero e encontrar oportunidades de desenvolvimento para a população legal. Sim. Agora, não pode ter um presidente xingando a esposa do presidente francês. <laughs> então, assim, tem coisas que são regras civilizatórias básicas. Quando o Bolsonaro. É diplomacia, né, cara? Você, pô, você não vai. Criar um inimigo de um grande poder que você tem relações comerciais muito importantes, isso é totalmente desnecessário. Você não precisa xingar a mulher do cara, tá ligado? <laughs> é, olha, eu não sou expert em diplomacia, mas assim, convenhamos. Né, Porra, que, tá de sacana... brincadeira, Tá de brincadeira. Você né? colocar um Bolsonaro e um diplomata na mesma sala, os caras se matam, velho. Então. então, assim, a gente precisa retomar o caminho do crescimento, mas assim, pergunta sobre projetos, sobre de... Eu você queria perguntar algumas coisas área. assim, tipo tá. legalização das drogas. Legalização. A falta é importante para mim, obviamente. O tá. é, que que você acha sobre isso, entendeu? Ó, minha opinião rapidamente. Claro. A nossa legalização, legalização, a, a guerra contra as drogas, ela meio que falhou no mundo todo, né? Tanto que a gente vê no próprio Estados Unidos uma mudança de paradigma político para ir. do mundo, do mundo, é do mundo inteiro para aceitação da maconha como uma droga que pode ser consumida até recreativamente sem um problema à sociedade nesse sentido. Né? O Brasil ainda está muito atrás, nesse, muito atrás disso. Nem se discute, esse é o principal problema. E a né? gente, inclusive, perde muitas oportunidades de desenvolvimento industrial aqui no Brasil, porque a gente tem terras muito boas e a commodity maconha é muito cara. A gente poderia gerar muitos empregos e não sei o quê. Mas a gente insiste, infelizmente, de achar que a gente vai acabar com o consumo de drogas prendendo todo mundo que vende drogas. Ou algumas países, não é o Brasil, graças a Deus, mas prendendo quem usa drogas. Às vezes acontece, principalmente se você for de uma cor errada, para os preconceituosos, né? É, mas, e aí, cara, qual que é a sua visão disso aí? Puxa, aí eu, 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 vai se decepcionar com a minha posição. Eu tenho uma visão um pouco mais antiga disso, tá? Sou. Sou contra aí, a utilização de drogas. E eu tenho um passado né, de juiz assim, que eu tive processos contra grandes traficantes. E a gente sabe que, que esses caras, eles sim não é só droga, né? É a violência ali, é a disputa é mandar matar o adversário. Mas isso é culpa das drogas em si, ou isso é culpa delas serem ilegais? Dos dois, entendeu? Dos dois, os dois. Porque você tem ali. O, o Por, que cara é que é esse... Por que é culpa das drogas? Por que é culpa das drogas? Tem muitas drogas que são legais, que a gente usa em hospitais e não sei o que, são drogas. Elas sim, causam... mas eu tô usando uma agora. É, tô, tô, exato, Aqui. que é o álcool, que é totalmente legal. Não, sim, mas ali você tem um mercado que é explorado, está associado à, vi à violência. Então, eu tenho assim um histórico de, de combate às drogas. Eu acho né, que você liberalizar as drogas, tá? É, essas drogas ilegais você vai acabar gerando um grande problema para a saúde pública. Será? Vai liberar tudo. Por exemplo, o próprio Estados Unidos. Você falou da maconha. Sim. Não liberaram cocaína. Tá. Não liberaram heroína. Mas e a maconha? No não, mas caso. Aí, mas sim. Mas daí você vai liberar até onde você vai chegar, entendeu? Vai liberar tudo. Mas a maconha você seria estaria Não é, não é, não é. Sim, com todo respeito. Mas tu sim. não acha que, que isso deveria ser pelo menos debatido? Não, debatido. eu Acho que você pode debater. Não tem problema nenhum. Eu Acho sim. Debater, a liber... isso eu acho errado. Se a gente criminalizar discussão, tá? isso é péssimo. Liberdade de expressão, respeito à opinião, não tem problema nenhum. E eu não preciso tratar o cara que pensa diferente de mim como eles fazem nesse mundo polarizado, como um inimigo. Mas, mas o que, que, eu que quis dizer a maconha? Na verdade, não o que, entendo, que, por que, o... que você acha isso bom para então, mas... a sociedade? Você gente sabe que causa várias distorções, você enriquece os bandidos, por que, que você acha isso bom manter isso? Eu não consigo não, veja, entender que é, é, o motivo. Um, aí eu tenho uma opinião diferente, que eu estou falando para você. Eu sou contra a utilização de drogas, tá? e eu sou contra o tráfico. Mas Acho você que utiliza é um drogas? Você já bebeu? Hã? Você já bebeu? Bebi, agora tomando então, água. Hoje você não bebe, mas tá, tá, tá clean. É clean nesse sentido. Mas, tipo, você já bebeu, você não é contra a utilização Sim, não, de não, drogas. Isso é diferente. mentira. A, a, não, a não é diferente, é a Marca. mesma coisa. A, gente a única tem diferença uma... é que é ilegal. É, a gente tem uma divergência de opinião, eu acho assim também. Para você ter uma liberalização geral das drogas, você tem que ter um movimento mundial. Que tá tendo? Tá. Porque senão, você não tem. Nos Estados Unidos você não liberalizou suas drogas mais pesadas. Mas tô falando e uma aí coisa, Você gera um ah, específica. Você gera um risco. Hum. De gerar aquele turismo de drogas, entendeu? Isso é péssimo também. <laughs> o Brasil, você tá de sacanagem, cara? Ah, eu acho que sim. <laughs> Porra, claro. a gente já é turismo de drogas. Você... A cara... gente já é turismo de criminosos, Exato, de exatamente. Acampone. Não é porque mas as drogas é um, são um le... ilegais. Que... E elas drogas são ilegais. É. Não, Moro, desculpa, eu entendo. Eu entendo a sua posição, tá ligado? Não, mas a gente é que... tem uma divergência de opinião, mas assim. Mas é que ela é um pouco. Ela é um pouco hipócrita, na minha opinião. Não, ah, na minha é opinião. Porque se você consome drogas. E não a... diferente diferente não é diferente é, cara não mas Por que a gente é não vai diferente? aí a gente não vai encontrar uma convergência de opinião vamos, vamos seguir e tal mas aquilo que eu te falei entendeu acho que a gente tem que respeitar a opinião alheia sim eu respeito entendo. quem pensa diferente de mim eu tinha lá meus filhos estudaram numa escola lá em Curitiba antes da guarda uma escola particular lá uhum. é, ensino fundamental principalmente comecinho ali de... não tinha também ensino médio né? até determinado período eles tinha até um lema que eu Tô achava Tu ainda bacana. mora lá, Hã? Tu ainda mora lá? Moro lá, moro tá. lá. Eles tinham um lema na escolinha que repetiam como mantra, né? E eu achava bem legal, que era eu sou uma pessoa que tem dignidade, eu respeito, eu me respeito, eu respeito os outros, é mais assim ideias, cara. A gente tem tem que ter total liberdade para é, debater, claro. concordar. E divergir, isso eu acho que é fundamental. Sim, sim. Eu tô tentando debater Entendeu? a questão. É que é para mim, é meio ruim um político hoje em dia, em 2022, tá ligado? Ser contra a legalização da maconha, por exemplo, sim. porque tipo é um teste que já foi feito nos maiores países do mundo. Foi feito no Uruguai. E na... Algum chegou aqui e falou que ia liberalizar dos que não sei dos candidatos aí a presidente. Não, porque todo mundo tem medo de, da, da percepção política. Mas da coisa. Mas será que o que, que será que a sociedade pensa dessa porra? Não tem um, um, um plebiscito Mas nesse dessa caso, porra? Eu, eu tipo, tem certas coisas como liberdade de expressão, por exemplo. Meu, não tem nenhum governo que tenha o direito de falar o que você deve pensar ou o que você deve expressar. Entendeu? Sim, sim. Isso é, é totalmente. E eu acho que não tem nenhum governo que deveria dizer para mim o que eu devo colocar no meu corpo ou não, ou o que eu devo deixar de colocar no meu corpo ou não. É porque sei. a porcaria é do meu corpo e eu faço o que eu quiser com essa porcaria, porque é meu, entendeu? Eu posso se eu quiser, eu pulo num prédio e me mato. É meio que a liberdade que a gente tem, tá ligado? Sei, sei, então, sei. por que, que você acha que o governo deveria ter o direito de impedir alguém de usar uma substância que ele totalmente quer usar? Se não vai prejudicar ninguém, por exemplo, a maconha, não, que, já... que é consumida é. em vários locais, sem nenhum problema, não tem tantos problemas co contra a saúde quanto o álcool. Entendeu? É, mas a gente é, começa a entrar numa discussão assim, cinto de segurança, a pessoa pode ser obrigada. Mas não então deve você obrigada. proibiria o álcool, por exemplo? Então, você acha que etc. faz sentido a gente proibir o álcool? Tem país que proíbe, lá Mas eu você. É, não, mas você ah, por que, que você é, mas, é contra é? de proibir o álcool? Ah, faz parte de um costume tradicionalmente aceito, as pessoas consomem. E sem que tenha grandes níveis de perigo. Sei lá. Então, se a, a diferença da maconha se é ser tradicionalmente aceito ou não? Não, olha, eu, eu já te falei, a gente tem uma divergência. Mas eu não tô vamos querendo explorar um, essa divergência, não, pô. não, vamos encontrar um ponto comum aqui, vamos. vamos mas é que você tem que defender a tua ideia. Como, não, tu, como eu defendi, presidente, tu não pode falar essa minha ideia e ponto, tá ligado? Não, eu acho que o debate é livre na sociedade. A sociedade está livre para discutir todos os temas. Né? Não existe isso. De Se a, tabu, a sociedade fosse a discutir. favor, você vetaria, por exemplo, a maioria da sociedade passa um. um... Não, aí, tem que... aí que a gente falou naquele negócio do Congresso lá, que é esse tipo de coisa que não passa, entendeu? Tá, ah, eu sei. Isso eu então, sei. eu então. sei que não passa. Pois é, que pra mim isso daí é. Na minha opinião, assim, é temas que a sociedade é, gostaria que fossem realidade. É, deveriam ser pelo menos conversados. No sentido de, porra, vamos. Olha só, a sociedade tá, isso aqui é uma demanda da sociedade. Bora debater isso aqui, o caralho, e dar uma resposta pros caras. É, é porque, tipo, a sua, os seus motivos para ser ilegal não me convenceram como razoáveis. É, entendeu? mas veja só como é que a gente tá hoje. O... o pessoal fala da descriminalização. O consumo hoje não é mais tratado como crime. Que Foi bom. uma evolução da legislação, eu concordo com isso. Sim. Aí é um problema de saúde pública. Né? Agora, o tráfico, o tráfico realmente gera um muito, na minha opinião, é um risco para a sociedade. Porque é legal, se, se não e for, não conto... vai ter tráfico. É, mas olha, e o consumo de drogas expõe as pessoas também a risco. Então, mas, mas, mas na enfim... minha visão, tipo, proibir causa mais malefícios às pessoas, à vida das pessoas do que a gente liberar. Porque liberar, ok, vai ter um malefício Não, da, da saúde. É, é válido discutir isso com a sociedade. Sim, mas se você proíbe, você cria toda essa máquina ilegal que aí eles vão procurar outras maneiras de ganhar dinheiro também. Aí eles vão assassinar, eles vão sequestrar, e, e vão criar um poder... A maconha dá tanto dinheiro para esses caras, velho, que eu preferia que, de, que dessem para empresários honestos, não para pessoas que vão usar esse dinheiro para financiar crimes e, uhum. e comprar os nossos políticos. É que não faz sentido. Por isso que eu, é, não eu sei, entendo é, a sua é, posição eu, eu e eu respeito. Eu já não tanto dinheiro, viu? Porque, porque a gente já tinha... A nas cocaína também. Eu acho que tinha que, que liberar a cocaína. Eu acho que ah, tinha que não, liberar aí, todas as, aí as não drogas. Dá, monarca. Aí realmente tem uma divergência grande de opinião aí. E mas... cogumelo? O que, que você acha cogumelo? Cogumelo? É. Depende. A plantinha. Não, ou... o cogumelo que champião, deixa doidão. Champião, não, champião. Que deixa doidão. Pô. Champião, champ... Você sabe o cogumelo que deixa doidão cresce em todos os passos do Brasil. Não, o cogumelo e que ele não... não é proibido porque é impossível proibir, porque ele cresce em todos os passos. E ele tem um efeito alucinógico muito mais potente do que a maconha? Aquele cogumelo que come no estrogonofe assim tá liberado. Não é, o champião, tá... o champião tá liberado. Champião tá liberado. Outro, outro caso que eu queria saber a sua opinião: tem muita gente aí querendo que as vacinas sejam mandatórias. Sim. O que, que você acha sobre isso? A minha opinião sobre isso é a seguinte. Você tem uma grande aceitação pela população brasileira... Graças a Deus. ...da vacina. Tá? Então, o melhor nesse caso é você investir em campanhas de convencimento. Se você for discutir... Discutir você pode, entendeu? Mas, às vezes, você vai gerar uma tensão desnecessária. Se está indo bem a vacinação, se as pessoas voluntariamente estão indo lá, se vacinando... Por que, que você vai gerar uma situação de coação que pode ter o efeito contrário, né? De você gerar uma reação e gerar um comportamento anti-vacina? Então, o que eu acredito mais é no convencimento. Agora, acho sim, e aqui vai uma crítica, tá, que esses discursos que provém do presidente da República, Bolsonaro, contra a vacina, até hoje não se vacinou, né? de pessoas ligadas a ele que, que, que às vezes até se vacinaram o cara é tão cara de pau que ele vacinou mas ele faz oh, o o Eduardo vacina. Bolsonaro se vacinou por exemplo eu vi uma foto sim é hipócrita né hipócrita então assim isso é ruim isso desestimula o Fui comportamento adequado sim. se você é uma liderança você tem que ter responsabilidade você tem que dar o um exemplo então a minha opinião é muito clara em relação a isso entendeu a gente não tem que entrar nessa discussão Tá, pode Concordo. discutir em abstrato. Não, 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 Mas, mas a gente que... não tem essa necessidade. Eu acho que uma discussão onde é moral o Estado te obrigar a tomar um remédio, eu não acho que seja. Nunca. Nenhuma... Por mais que seja benéfico, todo mundo tome não, um remédio. Você tem uma discussão antiga sobre esse fato, que é aquela questão das testemunhas de Jeová, de Jeová da transfusão de sangue. Uhum. Você tem uma, até uma produção jurídica de decisões sobre isso, se você pode impor um tratamento médico a uma pessoa. O tratamento médico salva a vida dela, mas ela não quer submeter. E normalmente a posição é que você respeita a, a, a decisão do paciente. Então você está num câncer terminal. Tem uma quimioterapia que pode salvar. Eu quero, não quero fazer a quimioterapia. Você vai fazer, obrigar? Tá? Agora, veja, que estou falando da vacina. O problema da vacina é também que, se você não se vacina, você aumenta as chances de você ser um veículo transmissor do vírus. Tá? Então, tem um, um, uma questão aí que é um pouco diferente. De todo modo, tá? vamos colocar aqui. Se os brasileiros estão voluntariamente se vacinando. Por que, que você vai coagi-los a fazer isso? Você nunca deve coagir, ah. o brasileiro, não, de forma alguma. Nenhuma não. hipótese, na minha opinião. Mas você entendeu o meu ponto. Você cometa né? crime. Ah, mesmo que a ah, ah, tá, ah, claro, mesmo você, que mas, mas você mesmo entendeu o você... meu ponto. Agora. Entendi. Não, entendi. O que eu eu fico feliz que você seja o que o... O... a obrigação agora. O que eles fizeram, né? De obrigar quem entra no Brasil tem que comprovar a vacinação, aí eu acho correto. Nesse ponto, eu Porque tô... É não sou diferente, você está vindo de hum. fora. É. Eu quero ir para outro país. É que nem fala, ah, eu não concordo que me exija visto para ir para os Estados Unidos. Meu é. amigo, então problema não vai para os Estados teu. Unidos. o é, problema é, é teu, entendeu? sim. Não, de países para outros países, então. eu acho que se você quiser, pô, a barreira e a restrição que você quiser é justificável, inclusive. Mas aqui no Brasil, do, você do, nasceu aqui, você não tem é. escolha, entendeu? É, que nem você nasceu. Do, do Djokovic lá, eu sou um fã do tênis, o cara, pô, joga, é um dos grandes tenistas da história, alguns dizem que talvez seja o maior, né? Mas assim, ele errou nesse episódio, eu discordo um pouco, na verdade. Ah, errou, errou. Eu não sei errou. se ele errou. Ele, ele defendeu um ponto que ninguém pode obrigar você a tomar vacina. Mas aí não vai, mas então. Mas, aí é vai então né? do, do, do... mas é isso, é ele verdade. provou esse ponto. Daí ele não foi mesmo. Não foi, está sofrendo. Mas pode consequências. ser que tenha ali um. Acho que tem... teve uma situação ali que também ficou errada, que aparentemente informa... alguma informação estava correta, porque se ele soubesse que ia ser barrado, ele certamente não teria viajado. Então teve essa questão também. É. Mas assim, pô, tanta confusão e todo mundo querendo ver o cara jogar e tal, pô, toma vacina, meu. Ou não vai, ou diz que não vai de uma vez. É. Enfim. Eu teria tomado a vacina e ido, eu acho. É é. Tipo, eu não vejo o menor problema de tomar a vacina. Eu tomei a vacina, acho que todo mundo tem que tomar a vacina. Só que. Eu tomei três doses, mas eu peguei até a Covid, mas eu acho assim. É por isso que eu se... fico meio duvidando se a vacina realmente impede você de passar para alguém. Eu família. acho que diminui, diminui Será a chance que diminui? De Se você pega, está todo mundo pegando. Mas olha, eu vou dizer para vocês, eu tomei né, e até coloquei isso publicamente, porque como você está uma figura pública, claro. acho que você tem esse dever. Mas eu desde o começo como é que eu sei? Deixei claramente, olha, O fato de eu ter pego não significa que a vacina não funciona. O meu entendimento é que se eu não tivesse tomado eu teria sofrido consequências mais severas. Acho que eu entendi mais Exatamente. Então é importante você estimular as pessoas a se vacinar claro, e não concordo. estimular essa teoria que a vacina é um vírus, que é um chip, não sei o quê, as coisas malucas. Claro, claro. Que colocam por aí. Entendeu? Então, nesse ponto. É, é o melhor argumento. a é, minha posição é essa. É, eu, eu concordo pra você. A, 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 acho bom que você entende que existe uma linha de. que você não deve coergi, coagir pessoas a tomar uma decisão que deveria ser de livre-arbítrio delas, entendeu? É burro. As pessoas têm direito de ser burra. As pessoas têm direito de ser burra uh -huh. no mundo. O Estado não tá aqui pra proteger você da vida. E quando você. Não eu ia falar uma coisa assim. Não, agora tu vai falar. Agora fica né, tá agora ficou curioso. <laughs> Ah, não quero ser ofensivo, vai é falar do presidente da República. Então, tá, eu, eu, então, eu cara. Conseguir. Puta, eu ia te perguntar um bagulho aqui. Ah, é. é tá ah, ne... só aproveitar aqui, ah. já que fez um parente, estava pensando aqui. É, renovar aqui, olha, quarta-feira, filiação do MBL no Podemos, vai ser um grande evento. É um pessoal legal do MBL, vocês conhecem lá, um pessoal bacana e tal. Eu conheço alguns. É, é? eu tá. conheço o Kim, o Arthur, o Renan, uma galera de lá. Eu gosto bastante do... do gosto de todos, mas eu gosto bastante do Kim, que eu tá. me identifico mais. É, é mas é assim, Pessoal jovem, e tá querendo mudar a política e então tal, é legal. Assim, eu, eu gosto do Kim, eu gosto do Arthur e tudo mais, a ressalvas ao MBL, mas. É, sabe, é o um negócio de MBL, grupo político, até o Podemos, se você for parar pra pensar, entendeu? Você sabe que tem caras lá no Podemos que não são flores que se cheirem. Né? Você sabe que todo partido político é um comunado de bosta, né? Então, meio que não tem o que fazer, né? Não, todo, todo partido político tem gente boa e tem gente ruim. Sim. Mesmo aqueles com pior fama, você tem gente que, que é boa, que, gente que presta. Eu conheci muito político ah, bom. Sim. Não, tem gente bem intencionada na política ele não pode generalizar agora que tem uma parcela muito ruim e que infelizmente o nosso sistema acaba estimulando esses ruins isso é verdade por isso que a gente tem que mudar isso aí mudar esse jogo né? isso é impo fundamentalmente importante e o que que tu acha dos debates cara debates que tem na TV tudo mais lá é... porque assim eu assisto esses debates aí confesso que para me divertir porque aquilo ali é um é um circo fodido é. Tá... Nada se aprende lá, né? É, não tem. Por exemplo, eu te pergunto A, em vez de você me responder, você me ataca. Sério. Sabe? Então, assim, tá, tá se preparando para isso? Como é que tu vê isso no teu horizonte, cara? É pra eu responder ou é pra fazer uma brincadeira de não responder também? Tu que, eu que sabe. <laughs> eu sei, político tem tem é. esse lance de eu perguntar uma parada e o cara não me responder. Mas você tá saindo bem. <laughs> não, olha só. Na verdade, eu entrei, né, e eu coloquei muito claro: olha, eu não sou. Antes de eu entrar, eu não sou político. Eu fui com o juiz, é um trabalho diferente, uma lógica diferente da política. Como ministro da Justiça, é uma função política, mas eu sempre me considerei assim meio um quadro técnico, entendeu? Sim. Eu me via lá, falava o, o, eu e o Paulo Guedes, eram os ministros técnicos da área técnica. Tinha outros também. E daí tinha o contraponto da ideológica, sei lá o que, que é isso. Você considera que isso que é? ideal, que, que o ministério seja técnico e não. Político. Eu acho que envolve ali tanto técnica como política. Porque, por exemplo, eu tinha conversar com o Congresso, uhum. que eu tenho meus projetos lá, você tem que fazer construções. Então, mas, de mas... parte, mas eu não era assim, o que eu quero dizer, eu não era político partidário, entendeu? Eu não estava ali para... Até porque eu não era filiado a nenhum partido. Uhum. Eu não estava ali para favorecer os planos políticos do presidente. Se eu t se tivesse isso estava lá até hoje né? mas não é favorecer os planos políticos do presidente é mais é um loteamento como a gente viu aí na história do Brasil inteira ah, isso eu nunca fiz Vou, Vou te... lote... falar fala a verdade né? se, quando eu assumi lá o presidente ele colocou para mim que eu teria carta branca nas uhum. nomeações fiz as nomeações técnicas chamei gente que conhecia do assunto e o Ministério Público func... o Ministério da Justiça funcionou bem tá é... o combate à corrupção de fato foi sabotado mas, por exemplo, a gente teve uma queda de assassinatos de 19% em 2019, que é o ano da minha gestão. Tá? Outro, o IPEA aponta que foi de 22%. E aqui eu não estou jogando um número, não. Pode ir lá ver, que é isso mesmo. Isso significou menos 10 mil assassinatos no Brasil em 2019, em relação a 2018. A gente teve projeto bom lá, como programa de vigia das fronteiras, que melhorou ainda longe do ideal, na época que foi aplicado. Teve o Banco Nacional de Perfis Genéticos, que estava esquecido pelos governos anteriores. Nós revitalizamos. Isso é um negócio bem legal, que é aquele negócio de investigação que você isola o local do crime, você colhe o material corpóreo né, de, da vítima, mas também do suspeito lá que teve no local do crime, tira o perfil genético, o DNA, né, e você cruza num banco de dados nacional e você consegue identificar muitas vezes quem cometeu o crime você colhe tanto do local do crime como de quem foi condenado na justiça por crimes violentos então teve um caso que para mim assim foi muito legal é, tinha uma menina que infelizmente em Curitiba foi assassinada em 2000 estava em 2009 lá não não cheguei lá em 2016 em 2009 teve uma menina que foi assassinada é, nove anos ela saiu da escola foi até a casa dela sumiu no caminho encontraram o corpo dela dias depois numa mala na rodoviária e aquilo foi um negócio na né, na, na cidade o Jean lembra, lembra. que meus meus pais não deixavam eu sair sozinho nessa época aí porque rolou essa não, foi 2009 uhum, é 2009 isso é 2009. 2009 aquilo paralisou a cidade por um mês a atenção da cidade e tal e não conseguiram descobrir o culpado viram as câmeras tá Câmeras são as porcaria, não funcionam muito bem. Sim. E ficou impune o assassinato. Daí nesse ano de 2019 a gente tinha esse Banco Nacional de Perfis Genéticos, tinha sido criado por uma lei 2013, mas o governo do PT não quis aplicar a lei, porque era contra, sei lá por quê. Hum? A gente pegou em 2019, não vamos vamos revitalizar esse banco e vamos investir nesse banco. E a gente começou uma política de colher. O perfil genético da população carcerária, gente que tinha sido condenado por crime violento. E chegou num cara que estava em São Paulo, aqui num presídio, colheu o perfil genético dele, cruzou, colocou no banco de dados e aí deu aquele correspondência, né, que ele chama do match. Uhum. E aí, bem, o cara tinha. E aí até confessou né, que ele também tinha sido o autor do assassinato daquela menina. Estava preso por abuso de menores, coisa assim. Era um cara que ia sair em pouco tempo. Mas aí, por conta disso, graças a Deus, vai ficar muito tempo na prisão. Muito graças a Deus. Deus. Então, essa foi uma das coisas que a gente fez e que foi bem legal, né? O Rede Nacional o Perfil Genético. Então, a gente conseguiu avançar bem ali no Ministério da Justiça nessas partes de combate ao crime violento e crime organizado. Tivemos aquela transferência dos presos PCC aqui de São Paulo. O pessoal, ah, mas pegou os caras, tirou do presídio e colocou no outro. Qual que é a importância disso? Meu amigo, esses caras... Ninguém tinha coragem de mexer com esses caras. Eles cometeram aqueles atentados terroristas lá de 2006, uhum. paralisaram São Paulo, porque eles não queriam ser transferidos para presídio federal, e conseguiram. Não foram transferidos. Isso é louco, né? E aí ficaram lá. Uma das primeiras coisas que a gente fez em 2019, quando a gente assumiu lá o ministério: esses caras vão para presídio federal. E é game over para eles. Fizemos uma operação quase de guerra, junto com o governo de São Paulo aqui, que apoiou o novo governador, né? o João Dória, faça-se justiça, deu apoio para isso. Fizemos toda uma operação porque a gente precisava transferir sem possibilidade de resgate, em sigilo, e também evitar que tivesse um salve geral porque no país pedi... inteiro, ah. que era um risco. E aí foi dotada uma série de estratégias, a né? operação Abafa em presídios que eram dominados pelo PCC na mesma data, colocar todos os policiais na rua. Foi uma operação que envolveu as Forças Armadas e tal. E a gente mudou as regras do Presídio Federal a partir do dia da entrada deles. A partir do dia da entrada deles, conversa só por paratório e só gravada. Tudo com gravado. Então você não consegue mais mandar ordem de assassinato lá para fora né? por conta dessa mudança de regra. Então a gente enfrentou o crime organizado como ninguém, nem outro ministério tinha feito. Isso e outras coisas, tá? Esse é um exemplo. Mas a gente conseguiu avançar. com fisco de bem, de traficante, aumentou um monte durante ali a Dá minha vida. Dá para financiar o Estado só nisso, né? Se você é mais eficiente nesse sequestro e confisco, entendeu? Então a gente conseguiu avançar. Então você me considerei técnico, né? Agora, antes de entrar, me filiar, eu coloquei: ó, não tenho uma vida de político. Agora, eu não vou ficar falando que eu estou filiado a um partido político. Que sou pré-candidato, que eu não sou político, que eu tô sendo hipócrita. essa é, você é político. Né? Agora eu assumi Sim. a veste né? Sim. de político, mas antes eu não era. Entendeu? Então eu não vou ser hipócrita e falar que eu não sou. Agora tem que construir boa política. Não pode ser política do mensalão, do petrolão, da rachadinha e, para mim, também isso é política da recessão. né Entendi. Cara, olha que drink bonito. Bonito. Esse é aquele de café, lá? Com... Não sei, cara. Eu não sei quem o que tem. O que é aqui, Tiagão? Mas vocês estão tão bem servidos, né? Incrível, muito bom. É, cara, a gente tá, eu, eu te perguntei sobre o, os debates, porque eu, ah, debates, eu né? sinto Poxa, que eles têm uma. Você viu que eu não te respondi no final. Meu... Então, mas é que eu sinto que eles têm, uma, eles têm uma falha fundamental que é não se debate de verdade ali, né? Como é que como é que você enxerga isso daí, Os debates são horríveis. A verdade é. É, se você for é justo, é, não é, é só um entretenimento, né? É um entretenimento político. É, acaba político. se tornando, né? É. Acho que precisa de uma reforma Mas será que vocês aí, conseguiriam vir conversar de verdade numa sala, tipo, se a gente chamasse vocês pro Flow. Você, será e o Ciro Gomes. Você acha que vocês conseguiriam ter um papo Sobre o Brasil, se matando. sobre futuro, ou vocês iam ficar um atacando o outro? O que, que você acha? Eu sou um cara educado, entendeu? Então eu sempre, sempre sou aberto ao diálogo, debate com qualquer um. Acho que eu vejo que é importante a gente debater com o Lula tá, e com o Bolsonaro, porque são responsáveis ah, mas eles não vão. por né? essa tragédia que a gente está vivendo. Sim, eles que têm que ser chamados ao debate. tá? O Ciro, eu até já falei... Ele é um cara que é muito, desculpe, mas ele não consegue, se ele ficar um mês sem ofender alguém, aí dá para pensar em debater com ele. Porque dialogar, a gente tá conversando aqui, tava falando da sua posição sobre drogas. Drogas. Eu diverjo de você. Claro. Mas eu não te xinguei de alguma coisa. Claro. O Ciro é impossível, entendeu? Então assim, é, aí ficava a ah, bravataria e tal. Olha, meu amigo, o seguinte, eu tive processo, tava falando aqui agora há pouco, que deve a condenação de quadrilha do Beira Mar, entendeu? Líder de cartel de Ruares. Fui juiz a Lava Jato, com riscos enormes. Não tive que andar com segurança. Ninguém gosta de andar com segurança. É, você perde a privacidade. É chato. Por mais legais que os caras sejam. Né? Mas eu nunca me furtei de tomar as decisões ali que eram necessárias, de aplicar a lei contra a gente poderosa. Aí o cara vem falar um monte de bobagem, entendeu? Assim, esse cara não quer debater, ele quer circo. E aí, por que, que você vai querer circo? O cara não quero. Eu quero diálogo para debater ideias e propostas para o país. Porque é isso que as pessoas merecem, entendeu? Uhum. Aí o que, que eu acho do debate presencial. O primeiro que eu assisti foi, foi bacana. É, 89, vamos lembrar lá. O país saía do período do governo militar. E teve uma redemocratização. E aí foi o primeiro debate dos presenciáveis. Puxa, aquilo fazia muito tempo que não acontecia no Brasil. Será é que tinha acontecido antes? Não sei. E aquilo é legal ver, entendeu? Aquilo é que atraiu lula, muito Collor. atenção. Era lula Collor mas antes tinha lá o, o Brizola, tinha o Caiado como candidato a presidente, uhum. tinha o Guilherme Afif, é, tinha o Maluf, não lembro não, se era candidato ou não. Mas era um debate interessante, entendeu? Porque estava atraindo toda a atenção das pessoas. Hoje você vê muito debate, aquele negócio meio posterizado. Com certeza. Meio marqueteiro, entendeu? Total. Em vez de você discutir ideia, você quer ficar fazendo ali é, joguinho de cara muito oh. pautado, treinado é, pra caralho, que é. não sei o quê. E você, assim, Dificulta eu acho que a verdade nesse o caso. O pressuposto né? do diálogo tem que ser. Você quer debater ideias projetos pode até discutir o passado ou coisa parecida mas sem ofensas entendeu porque o brasileiro merece mais do que gente ofendendo então quando eu falo aqui olha é, teve os escândalos de corrupção do governo do PT do Lula e até hoje isso não foi explicado teve a recessão lá do governo do PT que foi plantada no governo do Lula que estourou na mão lá da, da Dilma, da Dilma. Uhum. Tá? São fatos. Você pode até... Ah, não concordo com esses fatos, por isso, por isso, por isso. Mas são fatos. Eu não estou ofendendo. Né? Eu não estou ofendendo. Quando eu falo ó, Bolsonaro, hoje está em estagnação econômica o país. Pessoas estão sofrendo. Ele não mostrou nenhuma empatia para essas vítimas do Covid. Né? Falou que é todas aquelas bobagens. Né? Fica falando que é cristão, que é não sei o que. Cristão, para mim, é um cara que tem compaixão. Isso é importante, dentro de qualquer religião. Tá? E desmantelou o combate à corrupção. Mas está apontando fatos. Não está fazendo adjetivos, ofendendo as pessoas. Então, o diálogo tem que partir desse pressuposto. Mas quando tu vem com os fatos, o cara vem com a porrada. É... Né? Mas assim, e também tem que vir com os fatos verdadeiros, né? Com essa mania de fake é news importante. de ficar distorcendo e daí criando fantasia, tipo, ah, o Moro é um agente da CIA. Pô, cresce, cara, né? Cresce. É tipo, agentes da CIA, acho que eles não entram em cargos para presidente, tá ligado? Provavelmente tem algum agente da CIA que tá se te assustorando, né? Como espião, pelo <laughs> Aquele cara ali, ó. Tem cara, tem cara de alienígena, de... né? Ele não pode contar também. Ele faz parte do, do contrato. Mas, ó, vamos imaginar aqui. Ah. Agora a gente já pensou no cenário, no cenário que você é presidente. Claro. Agora vamos pensar num outro cenário que a gente tem um segundo turno e a gente tem Lula e Bolsonaro. Nesse caso, eu imagino que você não apoia ninguém. Vamos dizer que você seja é o terceiro colocado e tu não foi pro segundo turno. Um cenário Lula e Bolsonaro. É, eu imagino que tu não apoiaria nenhum nem outro tô correto Igor, o que, que eu acho é o seguinte em relação a isso quando a gente coloca começa a colocar essas hipóteses de segundo turno uh -huh. tá Lula e bolsonaro você está aceitando como se fosse um fato inevitável eu não gostaria é mas assim é o tipo da pergunta assim que eu não respondo tá. exatamente porque eu acho que esse fato é evitável e acho que o brasileiro não tem vocação para cometer suicídio. Então, se o brasileiro colocar no segundo turno Lula e Bolsonaro, ele está dizendo assim que ca, ca, o país acabou, entendeu? Está tá começando suicídio. Então, eu não acredito que isso vai acontecer. Você vai ter alternativa, você vai ter uma situação diferente. Não é possível que a gente chegue nisso. Se chegar nisso, poxa, eu, eu não, simplesmente não consigo acreditar nisso. Tá. Tá? tá. Por isso que é o tipo da pergunta. Na, uma pergunta pertinente, não tô. Mas não, acho que isso constrói aquela narrativa de que a gente tem que se acostumar com essa ideia. E essa ideia, para mim, é falsa, não vai acontecer. Tá. Então, assim, extra, assim, eu não sei nem se você gostaria de falar sobre isso, mas eu vou perguntar assim mesmo. É, a gente mesmo. Você está numa pré-candidatura que chama, não é? Isso. É um então, pré-tudo. Né? Eu falo até brincando assim: o pessoal me apresenta como ex-juiz, ex-ministro. E pré-candidato. Não é porra, porra nenhuma porra, né? né? Sim. É, mas tá bom. Então vamos imaginar. Até esqueci o que é. Perguntar. <laughs> caralho. Isso que era uma parada aqui. Essa <laughs> é uma técnica também. Deus, o, cara, <laughs> o cara ia fazer aqui. Não, tô... político pra caralho. Já me enrolou, <laughs> pô. <risos> É fazer aquela pergunta, né, que é matadora. Ai, não, dá uma distraída nesse cara fodeu Fudeu, cara. Oh, Quem Esqueceu. que seria o ministro da Justiça do Sérgio Moro? Ah, isso é colocar muito, é muito um carro frente. na frente dos bois, né? Mas isso tem aí alguns dá, nomes. Você deve tem deve a Dazar. Pessoal, quem é verdade. Ministro é, é? Economia. Quem que vai ser não sei o quê e tal. Cara, não pode responder esse tipo de Eu coisa. Tinha, tinha, tinha vários caras na, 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 em 2018. Vários ah. caras não. Tinha o o nome dele que, que no debate só falava no teu nome cara qual é que era o nome do cara um outro candidato à presidência também ah, Álvaro Dias Álvaro Dias só falava no teu esse assim você já tinha conversa quando você é, assumiu o Ministério do Bolsonaro ali essa conversa era antiga havia alguma conversa com Álvaro Dias não Álvaro Dias é um político do Paraná ele é senador está uhum. até concorrendo à reeleição pelo Paraná é ou um... ele falava que tu ia ser ministro assim é um político é um político tem uma carreira um histórico extremamente respeitável, ele sempre defendeu essas pautas éticas, né, de uh, fim do foro privilegiado, prisão em segunda instância, é um grande defensor da Lava Jato e até um dos motivos pelo qual eu acabei me filiando, inclusive ao Podemos, né? Ele tem um grupo excelente ali. É, na verdade, eu estava como juiz ali durante o ano de uh, 2018 acompanhando as eleições como qualquer outra pessoa. Tá, eu fui sondado para ser ministro pelo Paulo Guedes há uma semana antes do segundo <laughs> turno. Tá? Isso foi até, ele foi lá em Curitiba, foi escondido, né? O Paulo Guedes. O Paulo Guedes. E a gente que é escondido, é sem sem avisar para ninguém, né? <laughs> É, sim. <laughs> não na época também ele era, bem, já era conhecido, né? Mas acho que ele conseguia. Mas não tinha todos os holofotes em cima dele. É, e aí ele foi com um amigo dele que era um amigo comum uh, comigo e a gente foi lá. Fiz, fiz um, um amigo meu fez um churrasco para ele e a gente conversou e tal. E era uma semana antes do segundo turno e ele disse: ó, oh, o presidente quer te chamar para ministro da Justiça se ele for eleito." Aí eu fiquei de pensar na ideia. É, pô, foi um longo churrasco, viu? Começou. Será que o churrasco começa às 7 horas? Foi até às 3, 4 da madrugada. Puta merda, conversaram pra caramba. Caralho. Pô, meu amigo é um grande churrasqueiro. Cara bom mesmo. Porra. É? É, na verdade, tem que Pra história, segurar né? vocês esse tempo todo, né? <laughs> Ou ele é muito lento também. <laughs> Falam do churrasco gaúcho, mas o melhor churrasco é o paranaense. É. <laughs> ah! Tá bom. Vai. Mas enfim. <laughs> Então, tem que puxar um pouco a Claro, que tem, tem. claro que tem. Mas, enfim, daí é, ele falou isso, eu fiquei de pensar. Mas a gente convencionou que esse convite não seria feito público uh, antes do, do segundo turno, do, do voto, porque a gente também não queria influir nas eleições. E até outra coisa que o pessoal fala: ah, o amor assim, Não influir. porque, olha, se eu quisesse ter influído. Eu chegava ali a qualquer momento, em 2018, e apoiava um candidato. Até porque nesse momento o teu nome estava em alta pra caralho. Assim, era uma questão de. Assim, nesse sentido, você tinha muito poder né, de influenciar. Claro. E até vou te dizer o que aconteceu: a gente tinha comprado uma viagem para o exterior. É... A minha esposa tinha comprado naquele 2018. A, viagem, a gente ia viajar no dia 28 de dezembro. Ia passar acho que a primeira quinzena de, de janeiro no exterior então aí o, o presidente convidou é, pô a posse no dia primeiro de janeiro né como é que você vai passar os primeiros 15 dias da gestão fora né? Aquele período de transição e tal e aí eu acabei é, cedendo a minha passagem lá consegui fazer uma transferência <laughs> para um sobrinho que foi no meu lugar né? então assim não tinha nada pensado de realmente assumir agora aquela história quando surgiu a oportunidade é aquele velho drama que você tem, né? Poxa, você não vai abraçar essa chance de fazer algo relevante para seu país? De é, evitar aquela aquele, é, sensação de uma oportunidade perdida? Né? Você vê retrospectivamente, com, a sabedoria, com o conhecimento que você tem hoje sobre o, o presidente, ah, talvez fosse diferente. Não, talvez não, seria certamente diferente. Mas em 2018 ele tinha acabado de ser eleito por mais de 50 milhões de brasileiros. E o que eu não concordo também, fez muita coisa errada ele. Foi um desastre. É um desastre. Desculpe, sinceridade. Mas os quem votou nele não é cúmplice dele. O cara fez uma opção lá e a então, outra a gente opção votou contra alguém, né? Não a favor. É, né? a outra opção era o Haddad, o Lula disfarçado de Haddad. Né? Então, assim, não era uma boa opção também. Aí quem votou nele, ainda que votou com convicção, votou acreditando numa coisa e depois não se confirmou. Então é cúmplice porque você elegeu um cara que foi um mau presidente. Você é cúmplice dele? Não é cúmplice dele. Você tomou uma decisão como eleitor. E foi a mesma situação. Eu aceitei ir para o governo, porque achei que tinha uma chance de dar certo. Agora, fui cúmplice das coisas erradas que ele fez lá? Não fui. Cara, todo momento ali dentro do governo eu sempre defendi o que era correto. E quando ele queria coisa errada, né, eu me opunha a isso. Até que chegou o um momento que ele passou por cima de mim lá naquela nomeação do diretor da Polícia Federal e eu saí. Aqui a gente tem aquela cena icônica da reunião, né? É... Essa aquela essa reunião show foi, você né? viveu aquela reunião, show né, cara? Qual que cara. que eu tava sentindo naquele dia? Era sempre daquele jeito ali, a reunião, o que que é? Que, o que que tava passando na tua cabeça ali, tipo, qual que era o histórico? estava puto já com o Bolsonaro porque ele tinha passado com coaf? AF, as coisas lá, que, que que tava tendo uma conversa já dura entre vocês, como que era a situação? Não, então eu vou explicar. O que aconteceu foi assim, eu vinha me desapontando no decorrer de 2019, Teve o lance que aconteceu no final do ano, dia 23, 24, que você Exatamente, falou. Exatamente, do veto lá, do projeto anticrime que ele não vetou quando podia vetar. Saiu em abril, não foi? Saiu em abril. Abril. É. mas daí o que acontece? Ele já tinha feito aquela movimentação para cima da Polícia Federal. Quando tá... tu saiu, eu e o monarca a gente, cara, olha só, fudeu. É. A bolsa vai cair para caralho, vamos só tirar nosso dinheiro. <laughs> é, o Twitter acabou o governo Bolsonaro. É. é, que acabou na minha opinião, quando tu saiu, É, né? sim. Acabou. Foi. Acabou porque, tipo querendo ou não, você era aquele cara que dava um verniz de anticorrupção no governo Bolsonaro, que é, um, para mim, um dos maiores problemas brasileiros, é a corrupção. Depois você tirava você tirou, você saiu, você tirou esse, qualquer expectativa do Bolsonaro ser anticorrupção. Era a minha visão. Posso estar dando créditos a mais que eu deveria a você, mas era, foi a minha percepção. Não, aí eu vou, vou pedir a sua... <laughs> Bondade. <laughs> Dar esses créditos, né? Não, foi aquela reunião. Aí, ó. Isso daí é aquela matéria que você tinham comentado antes do, do uh -huh. Bolsonaro é, falando. Mas ali. acho que a frase é, dele num, é um pouquinho diferente. Num site um tanto confiável, que é isto é dinheiro, né? Sim. É. Bom. Esse cara não fez absolutamente nada para que a CoAF receita não bisbilhotassem minha vida. E dos brasileiros, declarou o chefe executivo em entrevista à Gazeta do Povo. Pode investigar o presidente? Pode, mas legalmente, emendou. Ué, mas é, o COAF não é legal? Mas ou? qual, que, qual que é a investigação ilegal do COAF da Receita sobre ele? A investigação que tem é sobre a rachadinha da família dele. E essa investigação é legal. Né? Coisa errada tem que ser investigada. Você se aprova você não o que é rachadinha, né? Se os caras me investiga eu investigo aí, foda-se. E nem no teu caso lá que eu fiquei de falar e acabei esquecendo, ah, tá. o lance da, da CPI do que, que tem aí acerca da, do teu trabalho com a não sei não, quem, Marcelo. Não em tem nada a esconder. Foda-se, então, abre a CPI aí, foda-se. Não, exatamente, não tem nada a esconder. Quer abrir, abre, eu vou lá e falo a verdade. É. Né? Mas vamos falar a verdade sobre o Lava Jato. Vamos falar a verdade. Quem recebeu o suborno da Odebrecht. Ah, e eu vou falar sobre a minha situação. Que primeiro, não trabalhei para o Debrecht. Não recebi um tostão da Debrecht. Fui trabalhar numa consultoria norte-americana renomada, e no qual meu contrato proibia eu trabalhar para a empresa envolvida na Lava Jato. E não trabalhei. E ganhei minha vida licitamente, né E boa tem? parte desse pessoal que está falando lá está na lista da Debrecht por ter recebido suborno. Então o que os caras querem. É atrapalhar essa pré-candidatura, porque eles sabem que é, o meu projeto é o projeto que tem potencial para arrebentar essa polarização. E se arrebentar essa polarização, volta um governo honesto, né? volta o combate à corrupção, volta a Lava Jato, pode dar outro nome, mas vai voltar os instrumentos que vão dizer assim: ah, não pode roubar, se você roubar, tem coisa errada. Isso aí não. O que, que é rachadinha? Né? O pessoal às vezes diz: ah, mas o que, que é rachadinha lá? Pô, você contrata um cara no teu gabinete de deputado e ele recebe lá um salário, sei lá, de 10 mil reais, mas o acordo é você recebe 10 mil e dá 5. Isso é apropriação de dinheiro público. Claro. Além de uma sacanagem com o cara lá que aceitou. E às vezes tem aquela situação que o cara é um funcionário fantasma. O cara nem é nem é lá. não é sacanagem que o cara que aceitou porque ele só ganhou esse emprego porque ele aceitou né então para ele, ele tá é, lucrando de é qualquer jeito é ele um tá é um filhote da puta igual e essa errado, troca errado. essa troca na polícia federal foi por causa disso <laughs> foi né porque, porque os caras tava investigando o Flávio Bolsonaro né agora ele falou naquela reunião claramente ali não, as pessoas às vezes assim naquela reunião que foi divulgada o que que ele fala que eu vou trocar que eu não aceito sacanagem com a minha família, né? Eu vou trocar o cara do Rio de Janeiro. Se não puder trocar o cara do Rio de Janeiro, que ele estava falando da, sobre lá o Rio de Janeiro, a Polícia Federal do Rio de Janeiro. Se não tro puder trocar, eu troco o diretor. Se não puder trocar o diretor, eu troco o ministro. E, e olha para mim, inclusive, entendeu? Assim. E o que, que acontece depois disso dessa reunião? Ele troca, troca o, o diretor, passa por cima de mim. E aí, eu tenho que pedir demissão, porque eu não vou ficar lá com o diretor que ele troca dizendo né, que o motivo que ele está trocando é porque ele não quer que investigue a família dele. E a investigação morreu de fato? Não, a investigação. Esferiu. Hoje ninguém é investigado. Né? O... A Polícia Federal, respeito muito o delegado da Polícia Federal, a agenda da Polícia Federal, perito e tal. Quem que você vê hoje sendo investigado por crime de corrupção? Isso... Sendo preso. Acabaram as Sofrendo alguma consequência. Não, acabou a investigação. É, entendi. Não, e quando você tem alguma coisa, troca lá o delegado, troca o superintendente. Aquele caso de Amazonas, aquilo é um escândalo. Aí você tem o superintendente da Polícia Federal do Amazonas e ele participa lá de uma diligência que tem uma grande apreensão de, sei lá, madeira ilegal. Aí tem uma briga lá com o ministro e, de repente, tira o superintendente. Né? Se, não sei se quiseram se tiraram ali por obstrução ou não e tal mas qual que é o recado que você manda para a polícia federal não investiga não investigue não mexa com gente poderosa então assim infelizmente a polícia federal hoje não é a mesma polícia federal da época do lava jato e isso né, para alguém que foi eleito dizendo que apoiava a lava jato para mim isso é escândalo ó uma pergunta outra pergunta incômoda talvez esse, esse a Lava Jato é, é correto afirmar que o poder que a Polícia Federal tinha com a, quando, quando da criação da Lava Jato é, é algo que foi ah, tornado possível por causa do governo do PT. Foi o governo do PT que gerou essa autonomia da, da Polícia Não, Federal. E apesar do governo do PT. É, é. apesar. Sim, Há eu... muitas pessoas que dizem que foram eles que... É, porque antes a PF era bem mais fraca do que era quando o governo do PT assumiu. Dizem isso, pelo menos. Não sei Não, se é verdade. Teve, teve investimento em contratação e tal, etc. Mas, assim, essa autonomia, essa investigação, essa atuação foi muito dirigida pelo Ministério Público Federal, que era independente, e porque você tinha um grupo de delegados, de agentes e peritos lá em Curitiba... Extremamente dedicado. Eles faziam o seu trabalho, tá? E eles tinham, é, por exemplo, quando prende alguém, a não ser que seja prisão em flagrante, é a ordem do juiz. O juiz decidiu. Então você tinha também o judiciário atuando de maneira independente, entendeu? Então aquilo foi uma conjunção, tá? é, vamos dizer assim, uma conjunção lá, de estrelas num determinado momento em que a operação deu certo. Eu acabei de contar para vocês o caso Bonestado, né, uhum. que chegou lá um deputado do PT pedindo para diminuir a lista de doleiros que seriam presos. Então, assim, o governo PT com mensalão. Com quem criou né, mensalão? Quem criou lá Petrolão? Como que isso aconteceu durante o governo do PT? Então, dizer que o governo do PT era contra a corrupção? Porque teve a Polícia Federal que, que, que investigou. Não, o mérito foi da ou Polícia Federal foi, tem, como instituição. Talvez o PT tenha sido um pouco burro ou ingênuo, para quem é um, um governo que quer roubar, né é, em achar que tipo, eles iam fortalecer as instituições, mas eles iam manter o controle. Talvez eles erraram o cálculo aí, sei lá. É, mas assim, o que, que tem que fazer qualquer governante decente? Tem que fortalecer as instituições e deixá-las operarem mesmo que seja contra o seu governo o que, que o governo tem que fazer não pode fazer coisa errada então assim, Esses... se não faz coisa errada não tem por que se incomodar o, o, o processo da Lava Jato todo o processo da Lava Jato é... ele chegou a atingir políticos que eram é, da oposição estou falando aqui de pessoas como sei lá e eu não sei se eles estão envolvidos tá tá bom eu só estou chutando aqui mas assim pessoas que, que, que trabalham do outro lado a por, S. Exemplo, neves, a S. por exemplo aécio neves pessoas ligadas a, a esse outro lado da do espectro político eles também estavam sim, envolvidos como, sim, é que, como é que sim, aconteceu isso daí? Inveja. porque assim a maior parte das assim a maior parte do do que foi pra mídia, pelo menos, de, de pessoas que foram condenadas e, e ficaram na cadeia e tudo mais, não sei o quê, era o pessoal mais ligados ao PT. E o pessoal do outro lado. Ah, o é Eduardo que Cunha, que foi responsável pelo impeachment da Dilma, uh -huh. foi condenado e preso por corrupção. Tinha lá um milhão e meio de dólares. Mas ele era tipo um conta... ex-aliado, né? Ele era o um cara que era do time deles, mas aí trocou Ele foi. Não, acho que não foi, nunca foi muito aliado do PT. Nunca não, foi. Viu? Ah, eu, eu não me ajudo tanto, pra ser sincero. É, mas enfim. Sérgio Cabral. Sérgio Cabral sim era um aliado do, do PT. Tem até vídeo dele abraçando o Lula ah. e blá, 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 essas coisas todas. É, o que acontece é o seguinte. Cara, Sérgio Cabral é uma máquina, inclusive, de roubar, né? O Nossa, cara é um. O cara é bom. O nisso, cara é é bom. É, nisso ele é pica, cara. <laughs> e é meio triste, né? Mas ele é bom nisso daí. <laughs> Tem aquele vídeo famoso dele, né, falando lá com o juiz Bretas, né, que um cara excelente, um cara muito bom, merece todos os elogios, também é um juiz brasileiro dedicado, esforçado, corajoso, enfrentou uma barra pesada, também é um cara que, hoje em dia, qualquer coisinha lá vão incomodar ele, encher o saco dele, né, não tem o apoio, vamos dizer assim, das instituições mais, mas é um cara também que merece aí, todos os elogios. E tem um vídeo lá que ele fala: que eu, Acho que o Cabral fala na audiência: É, ah, acho que eu exagerei, né? <laughs> Sim. <risos> acho que concordo. Não, esse cara perdeu. Mas o Rio de Janeiro é, é realmente atípico, né, cara? Porque assim, a gente tem vários governador, ex-governadores presos e por lá acontecem umas coisas impressionantes, tipo, some. Some pedaço de uma, de uma obra, some, lá, some as vigas da, dos lugares lá no Rio de Janeiro. Então, Você acha lá que é o governo maluco? federal ele tem um papel no Rio de Janeiro? Porque hoje é. é dos estados o que vive o maior problema na questão corrupção e criminalidade. Né? Lá, literalmente, tem partes das cidades que não são mais partes do estado. São partes de um estado alternativo financiado pelo poder do tráfico. É, literalmente isso que a gente vive. A gente tráfico chama... e milícia, né? Tráfico e milícia, e, milícia. Com... e milícia, que estão se misturando hoje em é, dia, né? É. Mas isso é com certeza uma situação distópica no Brasil, né? É um dos piores problemas Sim. brasileiros. Como que resolve isso? Como que tira tanto, tanto poder, já que está meio que. tomou conta da, da população? Tem gente que paga energia e luz para esses caras. É. Como, que, como que muda isso? É, tem aquela história, né? Tira bom, tira ruim. Mas bandido bom e bandido ruim não tem. Tem um bandido ruim e um bandido pior. Sim. Né? Um pouco por aí. Então, quando se fala milícia, tráfico, hoje é tudo quase a mesma coisa. Né? É gente explorando, inclusive... o a ausência do Estado. A ausência mesmo. do Estado, mas explorando a comunidade ali. Sim. Estorquindo. Com certeza. É, imperando ali pelo medo, pela violência. Então, não tem como isso ser bom. Claro. É, enfim... Eu acho que qualquer projeto nacional tem que envolver também uma revitalização do Rio de Janeiro. Tá? Isso depende, muito, na minha opinião, de uma atuação conjunta entre o governo do Estado e o governo federal. Uhum. É essencial, tá? mas acho que qualquer. Isso eu não estou falando aqui só para minha pré-candidatura, né? mas uma questão de responsabilidade. O Rio de Janeiro: se você conseguir arrumar. Se você conseguir colocar na direção certa, você gera uma onda de, vamos dizer assim, revitalização do país, entendeu? Concordo, porque ali há algumas coisas estão assim deterioradas, tem uma população ótima, é né? um povo criativo, é um lugar magnífico de beleza, né, principalmente a cidade do Rio de Janeiro, mas várias outras também, paisagens ali do Rio. Então você precisa, você não pode dar isso como perdido não está perdido. você tem que ter política pública eficiente. o melhor é você ter um governo federal empenhado, sim, em resolver o problema do Brasil como um todo. mas precisa ter uma atenção especial para o Rio de Janeiro, tá? encarar realmente o problema. vou fazer um paralelo aqui para você. Palermo na Sicília. Ah, a Sicília, território dominado por muito tempo pela Cosa Nostra, que é a máfia italiana. E o Palermo dos Assassinatos, onde eles matavam juízes. Caralho. Né? Tem um livro que eu escrevi o prefácio, foi é, escrito em inglês, mas foi traduzido, tem um título assim meio tétrico: é Morte a Vossa Excelência. Eu escrevi o prefácio, é que é sobre a vida do juiz Giovanni Falcone, lá na Sicília, que foi um herói judicial, um herói juiz contra a máfia lá. E a, a Sicília também se tinha muito essa impressão ali na década de 80. Estava perdido para crime organizado, que imperava. Eles mataram generais. Um general, desculpe. Mataram juiz, mataram promotor, mataram um policial, mataram, mataram todo general, mundo. É foda, né? Os caras já estão fodas. Só falta matar era, presidente. É, tinha um general que era o Dallacheza, tinha sido nomeado prefeito de Palermo. Um prefeito lá com poderes diferentes. E a ideia era limpar a cidade, que era um general linha dura. Entendi. O cara foi assassinado logo depois que foi nomeado. Tá foi maluco. assassinado. Na, e, e, e assim, mas conseguiram dar volta por cima. Né? A Sicília hoje é um lugar muito melhor. Não que a coisa nossa tenha sido destruída, mas ela não tem mais aquele domínio que tinha e pararam de matar juiz, pararam de matar general, pararam de matar policial. Ou seja, hoje o Estado está ali presente. Quase então, mais os caras. É exatamente. Então o que você tem que fazer? A mesma coisa. Não tem nenhum problema insolúvel. Eu acho que essa lição que a gente tem que tirar um pouco do Brasil. Não, que a gente vê hoje o cenário, é triste o cenário, mas é um livro que a gente está escrevendo e tem coisas boas no país. A gente, é, esse ano até a gente tem o nosso bicentenário da independência, tem que valorizar isso. A gente tem a redemocratização dos anos 80, tem que valorizar isso. A gente tem é, aquele descontrole que tinha da inflação e hiperinflação, a gente tem o plano real, né, que deu certo, estabilizou a economia. A gente tem avanços, apesar de muitos retrocessos, tem avanços. E a gente, por exemplo, teve a Lava Jato, que mostrou que a gente não precisa ser um país corrupto. Então a gente tem que retomar esse espírito, porque hoje, você tem a impressão, o Brasil está andando de lado, ele está desapontado, ele está desalentado. Né? Pandemia, desemprego. Olha para frente em 2022 e vê Lula voltando. Né? Olha, é realmente um quadro depressivo. Então tem que renovar essa esperança pro pro país e mostrar que a gente já conseguiu fazer grandes coisas no passado e não tem nenhum problema que a gente não possa solucionar dentro de uma democracia. Acho que esse tem que ser o espírito, sabe? Ah. É. é difícil isso, mas é. como diz lá o né? we will never surrender. surrender. É, nunca vamos nos render. Pô, tá é. certo. Oh, mas vou dar uma dica para tua campanha. De lá o... vem. Pô, não tira, não tira foto com o chapéu do nordestino, não? Ali? Porra. Ah, foi esquisito, cara. Sabe por quê que foi ah, esquisito? É porque dá pra... Passa, tipo, ah, o Moro virou politicão, tá ligado? Tá tirando as fotinhas clichê de político que quer se passar do povo, tá ligado? É a minha percepção quando eu vejo uma foto entendi, assim, não entendi. é? Não parece natural. Ah, mas aí, veja bem, né? Vou te colocar... Eu ouvi muita crítica sobre isso. Aí vou, vou colocar o que aconteceu. Eu tava num evento. Era com apoiadores, não eram com políticos. apoiadores, gente que apoia a Lava Jato, que foi na rua. Né? E aí o pessoal falando das tradições do Nordeste. Estava lá em Recife, nessa data. E aí uma dos apoiadores lá pede para colocar o chapéu né? e tirar uma foto. É uma, é uma coisa que a, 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 aquela pessoa tem uma visão diferente da sua, entendeu, em relação a esse símbolo. Não, não, mas é que você tá? postou como, como foto de campanha. Eu não postei. Não postou? Não. Quem, postaram, quem postou foi os apoiadores, tiraram a foto e, e, e postaram. Vocês... É a verdade é que fudeu. qualquer coisa que ele fizer agora, é os cara é, vão. Entendi. Tipo entendi. A, o, a foto dele no É que no, eu achei, é que, né, eu achei que você é, também. Um o que você vai na casa de um amigo teu que te convida lá para jantar. Não, tá, nesse sentido, eu é tipo oferece a foto, comida. Né? Tem então, uma comida que você não gosta muito você e quer tal. Porque eu coloco o rosa, foda-se. Mas você fui. é, você, você vai respeitar, né? Então existe uma situação assim ali, eu não estou fazendo uma comparação do chapéu com a comida que você não gosta, mas você tem pessoas com uma visão diferente e você vê olha aquilo é importante para ela você colocar o símbolo da terra dela na tua cabeça não teria sido Aí, uma assim, se você falasse, não vou pôr o chapéu não é por uma não. questão de, de sim de vaidade ou porque achar que algumas pessoas vão, vão ter uma visão errada e tal é que eu achei que a sua hum. campanha tinha usado aquela imagem entendeu para é. campanha entendeu eu achei não. que tinha sido isso foram os apoiadores ah que... entendi é é porque tipo é... Cara, no fim das contas, foda-se. Não tem mais uma foto. Caguei. Não mudou nada, tá ligado? Mas é que, tipo, porra... Campanha política tem que mudar. Não tem que ser mais aquelas paradas de, tipo, ah, eu sou, sou do povo, sou igual a você. É verdade que não, mano. Tu então, é um juiz. Você tem a sua perspectiva. Ninguém que vai estar tá lá vai representar o povo em, como personalidade, 100%. Nem povo... dá, né? O Brasil é grande Exatamente. pra Exatamente. O povo é gigantesco, o povo claro. é variado. Então, ficar tentando ser... Não estou falando que você fez isso, até porque não foi essa campanha que coisou. Mas ficar tentando ser, passa para a população, ah, mais um cara que vai vestir o chapéuzinho, vai beijar a bebê, vai falar que vai resolver o mundo e vai pôr no meu cu. É, não, mas acho que a gente tem que ser bem realista, né? O país está numa situação... <laughs> é por isso que eu é como ela É... Né? <risos> <risos> Aí lembra o Nelson Rodrigues aquelas peças né a vida como ela é a política como ela é mas veja é, você tem que ser realista tá o, baí, o país está numa situação de desemprego baixo crescimento pessoas passando fome não acho que a situação melhora nesse governo já não deu certo agora vai dar certo por quê eles estão falando aí apresentar uma pec para tirar imposto tal etc vai gerar mais Vai provavelmente levar um aumento de juros e, e diminuir a, a, a atividade econômica, que vai ser ainda pior. Então, quem assumir vai pegar um país numa situação muito difícil. E para você retomar e colocar as coisas no lugar, leva um tempo. Mas você tem que colocar uma esperança para as pessoas. Né? E quando você começa a restaurar a confiança, os resultados vão, vão aparecendo. Porque as pessoas percebem que o país está no caminho certo. O que você não pode fazer, como tem gente aí colocando, tá? O próprio questão do, do Lula, né? Ah, vai chover maná, né? Vai aquela promessa irreal que de repente as pessoas... vai acabar tudo numa maravilha porque ele tem uma ah, varinha mágica vou, vou voltar tá no enganando tempo. as pessoas o Salvador da pátria. É, lembra do Brasil salvador que você tem uma percepção que era bom vou voltar nessa porra e hoje você tem um cenário internacional complicado porque você tinha um fluxo enorme de dinheiro no mundo depois da pandemia para reativar a economia o Brasil perdeu essa chance de trazer mais dinheiro para cá de investimento porque o Brasil acabou virando um patinho feio por conta do presidente Bolsonaro né? toda na questão ambiental, ou nesses arroubos retóricos dele, falando que vai ter um golpe de Estado, coisa parecida. E isso atrai investidor, o cara quer segurança, né? investir com segurança. Então passou esse momento, e agora o momento atual está saindo as notícias. Aí. O, o Banco Central americano vai aumentar os juros. E o que isso significa para nós? O dólar vai subir. Se o dólar sobe, meu amigo, tudo fica mais caro, a inflação se alimenta. Na, a gente que consome muito produto importado, ainda que não produza no Brasil, isso fica mais caro, combustível vai ficar mais caro, então a situação econômica não vai ser uma situação tranquila não. Por isso que tem que ter responsabilidade, né, de falar a verdade para as pessoas. Mas tem condições sim de colocar o país no rumo certo, com as políticas corretas. Leva um tempo e para isso a gente precisa também ter aquelas políticas que aliviem a situação das pessoas mais necessitadas para fazer essa travessia. Sim. Agora, não tem futuro para o Brasil se o Brasil não voltar a crescer por um período longo de tempo. E a gente não tem isso. Olha, para colocar aqui para vocês: a gente não se recuperou ainda. A renda per capita hoje é inferior à renda per capita de 2014 então o país não conseguiu se recuperar ainda a gente perdeu oito anos por conta do de pt, PT. Econômica, né? e por conta desse governo que foi mal na condução da política econômica uhum. ou seja qual é o futuro que a gente vai construir é um futuro diferente ah por favor porque Sim. eu tô, meio, eu, tô meio, eu eu já desisti para ser sincero eu acho que a gente tá fudido e já era. Eu, para ser sincero mesmo, eu, é isso que eu penso. Eu, eu não, eu, isso eu acho o que o Simonac tá deu. falando do fundo do coração dele. Do já ouvi fundo várias vezes. Do coração, eu acho que o é. Brasil no final vai não, dar uma te, merda muito vou, grande para melhorar. uma passagem para Toronto. Porra, Mas cara, você por favor. A, a lá. Você acho a que estátua. eu fico lá, viu? Você vê a estátua do church lá, o shall never surrender. É, sim. Não, eu só acho que não vai vir. A, a mudança não vai vir de dentro do governo, cara, eu acho. Eu acho que vai ter que se vir de uma revolução tecnológica. Eu acho que é o único jeito. Pra, pra minha opinião, a gente vai viver na merda por muitos anos. Mas não escutem, eu sou pessimista pra caralho. É, isso, é, isso é ruim, né? Se desmobiliza, né? Por isso que eu acho ah, que. Ah, eu sou um otimista, eu vejo. Tô, sim. Tô tentando, né, de Sim. novo, né? a gente é, é tenta avançar. É a gente, gente conseguiu avançar. Eu acho que no ministério a gente conseguiu avançar em tópicos importantes, não que a gente queria tudo fazer, mas uma parte importante me fez eu sair lá do ministério. E a gente olha o país hoje, pô, a, a, as pessoas são legais, o povo é criativo, é, o Brasil tem essa dimensão territorial, essas enormes riquezas. É. Por que, que a gente não consegue avançar? O problema está na política. Eu concordo. Então plenamente. a gente tem que começar a mudar na política. Como é que muda a política? É eleição, é eleição, mas também, você tem razão, é pressão da sociedade. Por isso que é a esperança na tecnologia. Tipo, a internet revolucionou a política. Também, também. Hoje o cenário que a gente vive, o Bolsonaro só foi eleito. Isso é um ponto negativo, talvez, mas ele só foi eleito porque a internet existe. Ele não tinha tempo de TV. É, né? exato. Tipo, a internet ela mudou todo o jogo político. Destruiu. As coisas funcionavam de um jeito, veio a internet, mudou. As é. coisas funcionam de outro jeito agora. E essa é a minha esperança, para ser sincero. Alguma revolução tecnológica que Não, me ajude a gente. Um ponto importante que a gente quer avançar no nosso projeto. Tá? Hoje as pessoas querem resolver os problemas dela. Né? Tá meio estragadinho esse, esse smartphone aqui, ó. Pô, a tá resolver... te pagando mal, hein? A é? senha tá te pagando mal. <laughs> querem resolver o problema da vida dela na palma da mão. Então, ela não quer ir lá na, sei lá, no Detran, na prefeitura, ficar lá em fila. Uhum. Ela quer marcar uma consulta no médico lá no SUS é, por via eletrônica. Né? Então, a gente tem que usar isso. A gente está para uma evolução hoje de mundo digital muito importante. Essa precisa ser uma pauta do país. Tá? Algo que a gente está conversando muito, que a gente vai colocar no nosso programa é é a tal da identidade digital. O país caminha, os países, caso da Estônia, caso da Índia, eles criaram aquelas identidades digitais. Isso dá um impulso para crescimento econômico. A Índia hoje está crescendo mais do que a China, por vários motivos. Mas entre os motivos eles investiram muito nessa questão de identidade digital. Você tem uma identidade única no país. Que tem lá também a tua digital, para evitar fraude, evitar aquela duplicidade de identidade. Isso dá mais segurança para as pessoas nas transações. Né? É, até tem gente que diz assim: olha, tem que evoluir para não ser digital, mas ser a íris. Né? Porque tem. Eu estava eu nisso no Ministério da Justiça, a gente estava trabalhando um pouco nesse, nessas discussões. Isso eu também não sabia. Tem uma parcela expressiva da população que não tem digital. Por causa da idade, principalmente? Ah. Ou por causa não, do tenho, trabalho eu manual? Eu tenho um amigo que não conseguia tirar não conseguia tirar a carteira de identidade porque a digital dele era toda esquisita. Exatamente. Daí, o que, que alguns países estão fazendo em relação a isso? Bem, é, se o problema é digital, você usa a Iris. A Iris... Todo mundo todo tem. Mundo tem né? e, e devem lembrar daquele filme, Minority Report, uh -huh. né? Né? que é. é uma visão assim... E abre uma outra discussão sobre abriu o governo. abre uma discussão, <laughs> abriu uma outra discussão. Mas ali ele já colocava, né, naquela um previsão futurista a questão da íris. Esse é o tipo da coisa também que a gente tem que discutir num projeto de governo. A gente está discutindo problemas lá do século XX, ainda. Sim. Alguns até do século XIX. Tipo, saneamento básico. Tipo isso. Mas a gente tem que entrar também nesse novo mundo que é o mundo da energia renovável. Na, e dos direitos eólica. digitais, não é? Né? E os direitos digitais? Questão do, do proteção de dados. Sim. A questão, mas também da identidade digital, desse mundo digital, da economia digital. A gente está preparando os nossos jovens para isso? Não. Eu tô dizendo, eu digo assim: olha, a gente precisa ter. É, na escola, o pessoal se preocupava muito: ah, tem que aprender inglês na escola. Concordo. Mas hoje tem que apresentar, aprender também linguagem de computador. Porque o futuro é, é o cara tem que. Não precisa ser um programador, mas ele tem noções básicas. Sim. Tem que saber se virar no computador. É. Né? Meu filho estava lá nos Estados Unidos comigo. E ele traz o microfone para perto. Desculpa, oh, desculpa encher que esse microfone é chato. Não, né? tu pode ficar encostadão. Só é, ela traz ele, ele para você levar ela, se você quiser ficar paradinho. Não, mas é, vamos ficar uma postura. Mais. <risos> <risos> Não, fica à vontade. Aí, claro. aí meu filho estava nos Estados Unidos, ele foi frequentar a high school lá, que é o equivalente ao é, ensino, ensino médio. ensino médio. Tá? Sim. E é bacana, porque as disciplinas são eletivas. Então, tem disciplinas obrigatórias, tem disciplinas que ele elege, que ele escolhe. Isso estimula, porque você, se você escolheu pode escolher, aprender, você tem muito né? mais motivação é. para aprender. Então ele tinha lá, por exemplo, na escola dele, que era a escola pública, foi a escola pública lá. É, foi escolher lá fundamentos da tecnologia, fundamentos da computação. Aí, ele gosta dessas coisas assim. E pô, super legal. A gente teve uma reforma no ensino médio brasileiro, durante ali o do governo Temer. Essa foi uma das coisas boas. aqueles né? também colocaram essa previsão de ter no ensino médio essas disciplinas eletivas é uma reforma que está sendo implantada em alguns lugares está mais rápido e outros está mais devagar mas é o tipo da coisa que a gente tem que aprofundar né? para que o aluno tenha mais liberdade lá na escola para escolher fazer aquilo que ele gosta esse sistema nosso esse currículo nosso que obriga o aluno a estudar tudo de maneira merda. superficial é ruim. Merda. Por é que, de... que eu aprendi báscara? É. Nem aprendi, pra ser sincero, porque eu ignorava a aula. Você aprendeu o quê? Eu não sei o que eu aprendi na escola. Eu aprendi que eu odeio a escola. Tá falando de báscara. Báscara. Você... É, é equações de segundo grau. Tá cagando, Ah, poxa, pra isso. olha, eu tô tão longe disso faz tempo <laughs> que eu não sabia mais o que é isso. Não tem que usar báscara pra aprender gente, né? Como juiz. Caralho. <laughs> eu, tinha, eu tinha que calcular as penas. <laughs> e na, na atividade de juiz é assim: o nosso código <laughs> ele é. Às vezes tem assim, aumente, parece aqueles joguinhos, né? Se fez isso, pena de tanto a tanto. Mas se tem isso, aumente um terço. Diminua um quinto. Faça não sei o que. No fundo, o juiz tem que ser bom em cálculo de fração. Entendi. Entendeu? Entendi, entendi. É. Não, pra mim, é Eu massa. vi uns caras, eu vi um, acho que se eu não me engano, foi o Jean Willis te criticando, falando que tu de sacanagem deu nove anos pro Lula. Porque ele só tem nove dedos. Ele olha é cruel. Tu Ainda jogou só na ferida. Quer dizer, já cicatrizou. Mas aí foi pura coincidência. Né? É claro que foi. Tinha, é claro. O pessoal tinha umas loucuras assim. Eu, na verdade, acho que foi nove anos e seis meses, né? Uhum. daí veio essa. essa aqui. Nem me toquei nisso. Eu dei a pena ali, fiz o cálculo, papá, passou. E, e realmente, talvez se tivesse visto, eu até tinha feito diferente para não falar essa bobagem, né? <laughs> Mas no fundo era é uma aplicação da lei, você faz um cálculo. A pena também, não o é negócio era, ti, era ti, opa, matematicamente perfeito, tá? Mas é, o cálculo que eu cheguei foi aquele. Daí foi no tribunal, o tribunal aumentou, ainda né? aumentou, é. Botou 12 anos e tanto lá. Uhum. Daí falavam que eu, quero o juiz pesado vigorou é, né? O tribunal, era mais pesado ainda. A né? maioria das sentenças que tu, que tu deu foram ou confirmadas ou aumentadas, inclusive, né? A vasta maioria, não é? Exatamente, exatamente. O tribunal é. de Porto Alegre, o juiz... eu não tô sério. puxando teu saco, não. Tô só vomitando ah, fatos. E, esse ponto que a, a política ruim se mobilizou pra fuder a Lava Jato, eu não sei como... tem, Não tem muito como contestar, né? Tipo, foi meio... É, tem, né? Você pode acontecer qualquer coisa. Mas foi o que aconteceu na Itália, né? Com as mãos limpas, não é? Sim, sim. Tipo, é, é natural. Tipo, você não vai pegar o cara que, tem o do... que é dono do poder e vai prender ele sem ele tentar se safar claro, antes, né? Claro. E como ele é dono do os poder... Cara... <laughs> os caras falam quanto eles vão ganhar por mês, porra. É, eles é. decidem tudo, é foda. A minha impressão foi assim, a Lava Jato, ela teve um período muito intenso e ela atraiu muita atenção da opinião pública. Como toda investigação, tem começo, meio e fim. Aí quando ela começa a diminuir a intensidade, os pessoal que que é a volta do status quo... Ganha um fôlego, né? Ganha fôlego, porque a operação sai dos jornais. E algumas coisas assim... Isso que eu acho engraçado, né? Quando, por exemplo, mudam lá para não ter prisão em segunda instância. Ah, é uma de minha derrota, né? o derrota lá do Deltan. Não, meu amigo. Quem está sendo derrotado é você, né? É a população. Eu Quando... adoro em prisão em segunda instância. Claro. Tem eu adoro. Assim. Eu acho que... Eu acho muito bizarro... O, o, se eu for ali roubar um mercado, eu vou me fuder. Sabe? Eu acho muito bizarro o cara que rouba milhões não se fuder. Isso é bizarro, isso é coisa de outro mundo. É, sabe? e vale lembrar que tem muitos presos hoje que não foram julgados ainda. É, não é nem, eles já foram presos sem serem julgados, nem na primeira instância. É que se você é pobre, a medida é outra, né? a lei é outra. Né? É, mas é aquilo que eu falei para vocês, né? Por que, que tá tendo essas anulações? Vão respeitar todo mundo e tal, sim, mas é a velha história que rico e poderoso não vai para cadeia né? no fundo é esse o sistema e é contra esse sistema que a gente está lutando que o projeto que eu tô apresentando é o único vai perguntar lá pro Lula o que, que ele acha de combate à corrupção vai perguntar lá pro Bolsonaro o que, que ele acha os Pode... dois vão citar você e falar que que é um que é escroto <laughs> É verdade, né? Você é. une o Lula e o Bolsonaro é. nesse sentido. É. <laughs> mas é que a gente tem que retomar esse projeto, né? A pessoa fala, ah, o pessoal não liga mais. Mas liga, liga sim. O pessoal honesto quer ver gente que é desonesta gente que rouba é, na prisão, na cadeia, sendo julgado, sendo responsabilizado. Só que não pode ser a terra, do, terra de ninguém. Tem que ser uma terra de lei. É isso que a gente tem que ensinar para todo mundo, para nossos filhos, sei lá. S sim. Idealmente, sim. Mudando um pouquinho de assunto, o que, que você acha sobre privatização? É verdade. Privatização. É. Só sobre... a favor. Acho que naquela hora que eu tava enrolando pra caralho, eu ia falar dessa, porra. É. Entendi. Você é. É. É a favor, Respondendo mas. Respondendo no ping-pong rapidinho, é. sou a favor. E a Petrobras, você é a favor de privatizar? Sou a favor. Agora veja bem: na Petrobras, a gente tem que estudar como é que vai ser esse modelo de privatização. Claro. Não é que nem vender né, pastel na feira. É, o maior, Embora o maior. O pastel também, quando é bom, é um. <laughs> É um, bom, é um bom trabalho sendo feito, mas precisa ter um estudo, um modelo, uma discussão. Esse é o tipo da discussão que, que nem eu falava antes, a gente tem discutir hoje energia renovável, mundo digital, e a gente está preso numa discussão da década de 90. Na década de 90, no governo Collor e no governo Fernando Henrique, e também do Itamar, é que teve muita discussão sobre privatização. E aí toda aquela celeuma... A gente, você vê que a gente está discutindo isso hoje ainda, a gente não consegue virar essa página. Daí as pessoas perguntam, ah, por que, que o Brasil não cresce? Meu amigo, porque a gente não consegue virar a página e fazer as reformas que a gente precisa fazer, porque a política não deixa. Então uma das coisas é a privatização. Chega de é, titubeio, entendeu? Tem que privatizar. Se não é necessário. Que o Estado esteja naquela atividade, se tem o um setor privado que consegue exercer aquela atividade sem a necessidade do Estado, tem que privatizar, não tem meio termo nisso aí. Então, assim, o Estado ser dono de uma empresa exploradora de, de petróleo e tal, onde que você vê esse modelo que se justifica e tal, que não poderia estar com o setor privado? Tá, pode ir para o setor privado, agora tem que ver o modelo, que também não pode substituir o monopólio público por um monopólio, monopólio privado, privado que aí não dá certo. Exatamente, é um problema com certeza. É. E o maior problema da privatização hoje em dia, na minha opinião, é que muitas vezes elas são feitas da forma corrupta. Né? Você pega e faz um negócio com um amigo seu da iniciativa privada, você vende uma, um asset, né? um, um bem público por um preço bem abaixo, você faz ainda um contrato de utilização onde ele garante o lucro do que ele está te pagando. Você basicamente dá a empresa para um, um terceiro a troco de banana porque ele é seu amigo político. né? acho que essa é a maior, maior preocupação minha com as privatizações no Brasil, entendeu? Tipo, eu também sou a favor da privatização. Eu acho que, na maioria das empreitadas, o governo não tem nem que se mexer, não tem que se meter. Tá, tem que regular, no máximo. Claro. Mas não tem que ativamente fazer aquele... cumprir aquele papel. Concordo. Mas eu também tenho medo de, de, de querer privatizar para caralho. Imagina o Bolsonaro privatizando tudo. Ele pega e arranja um amigo político dele para dar a empresa, entendeu? Tipo... É, tem, tem esse é o maior perigo e é um grande perigo na verdade né a gente já teve casos de empresas brasileiras que foram privatizadas de uma de uma maneira onde o povo perdeu tá ligado é sim mas é, esse é um outro ponto né sempre que você fala tem que fazer isso você tem que ver o um modelo como é que você vai fazer tem que ter um leilão aberto com transparência tem que estudar como é que você por partes ou inteira e tal não é uma situação tão simples eu fui falar um tempo atrás, com um economista, um grande economista brasileiro, e até perguntei a opinião dele. O que ele me disse foi bem interessante. Ele falou: Amor, você está fazendo uma pergunta errada. Né? Hoje o futuro é energia eólica, energia. É, sustentável. Ener... Sustentável, energia solar. Então, é, a gente está falando de combustível fóssil, né? que, claro, é, tem um papel relevante no mundo, hoje ainda vai durante bastante tempo. Mas a, a visão que a gente tem que ter é outra. Né? Então a gente tem que pensar em energia renovável. Por isso que a, a Petrobras ela tem que investir em formas talvez alternativas de energia, porque senão ela é uma empresa fadada, com os dias contados. Tem uma relevância grande para o desenvolvimento brasileiro, mas ela tem que ou diversificar a fonte de energia ou assume a posição de que é uma empresa que vai chegar num momento e vai se esgotar a sua relevância produtiva. Sim. Né? Então, acho que essa é a questão. Por isso que a gente fala assim, o mundo digital, mudança climática. O Brasil, hoje, você vê, é um dos maiores produtores de alimento do mundo, tem um agro agropecuária riquíssima, tanto pequeno como grande agricultor, tem lá os seus problemas, evidentemente. Hoje, eles estão sofrendo aí com uma quebra de safra por conta de estiagem, principalmente em algumas regiões do país. Mas é um dos maiores produtores de alimentos. O que, que você vai ter no mundo é, nas próximas décadas? A população vai crescer. Tá? E o Brasil tem uma vantagem comparativa interessante em relação aos outros países, pelo clima favorável e pela extensão geográfica. O Brasil é um dos poucos países que pode ter mais de duas safras no mesmo ano. Tá? É diferente do que acontece lá nos países do norte, temperados. Então é diferente. né? Então, a gente tem é tipo que adotar... É o dobro da rentabilidade né? da terra. É o dobro da rentabilidade Exatamente, da terra. exatamente. E até a, a riqueza do solo. Enfim, tem uma série de vantagens comparativas. Então, a gente tem que investir nisso, de ser um grande produtor de alimentos. Não significa que a gente não tem que investir em outras atividades, mas o, o a, a, a agropecuária tem, tem um potencial enorme para o Brasil. E, do outro lado, tem o um mundo hoje preocupado também, não só com alimentos, mas com a mudança climática. Sim. Não, e aí, como é que vai fazer? Você vai ignorar esses sinais que o estão aparecendo? O meteoro está vindo. <risos> Exatamente. <risos> né? é, você precisa ter uma política diferente. E você tem a maior floresta do mundo, tropical, e ao invés de você usar isso em favor do Brasil, de demonstrar até num, o Brasil numa liderança internacional, olha, eu sou o maior produtor de alimentos do mundo e eu também sou o país que mais... É, protege o meio ambiente, que eu tenho a maior floresta do mundo. Ao invés disso, você tem uma política que favorece o desmatamento ilegal, tá? que coíbe o desenvolvimento sustentável lá da região, e uma política diplomática que envolve o presidente xingando a esposa do presidente francês. E o que está acontecendo na Europa, por exemplo? Alguns países, alguns, países, alguns supermercados de, de, de alguns países já. Estão com embargo de produto brasileiro. Aquele tratado que foi tão comemorado, né? Do, do Mercosul com é a União Europeia, está parado. E não vai andar enquanto for esse governo. Então, assim, a gente tem que usar o que a gente tem de melhor, a agropecuária e o meio ambiente, e usar em nosso favor e não contra nós. O Brasil poderia ser a liderança mundial, pode ser e vai ser a liderança mundial nesses dois setores e a gente tem feito tudo errado. É esse lance da agropecuária, eu concordo contigo, mas a gente tem também assim, pelo, assim na, na nossa política a gente tem um, um a gente dá muito poder para a galera da agropecuária, né, cara? Você acha que isso seria um, um, um problema no num eventual governo teu? muito poder eu acho assim a agropecuária tem um papel muito relevante na nossa economia Mas a gente também tem bastante poder político eles é. fazem assim tem muita coisa que acontece no Brasil por causa porque que eles é proporcional querem. proporcional veja um setor economicamente relevante tem voz né? tem tem peso tem importância e a gente tem visto a economia do Brasil ter dificuldades de crescimento tanto indústria tem declinado infelizmente e, e serviços principalmente agora no período da pandemia teve muitos problemas, mas a agricultura a agropecuária crescendo continuamente e até sustentando uma balança comercial positiva para o Brasil em matéria de exportação. Então, o tipo que atividade tem que ser valorizada. E é possível sim você ter uma rica produção agropecuária, seja do pequeno e do grande agricultor com preservação do meio ambiente. E isso é fundamental, na verdade. Né? Eu, eu venho de uma região lá, que é a Maringá, que era a região da Terra Roxa, que é um terreno extremamente fértil. Né? E na época, quando eu era adolescente, é, o que se discutia muito, um dos grandes problemas da região era a erosão, que tinha tido muito desmatamento e falta de preservação, principalmente daquela mata ciliar, né? que acaba conservando, preservando ali o solo. Então, a gente, até por esse exemplo singelo que as pessoas normalmente conhecem, você tem que ter mata na margem do rio. Porque, senão, quando chove, a terra vai para o rio. Sim. Né? Então, esse é um exemplo singelo, mas que demonstra: olha, você precisa ter sim convergência entre a preservação do meio ambiente e a exploração das riquezas naturais. O que a gente vê hoje na região da Amazônia: você precisa explorar as riquezas da região, você tem uma população lá. É, de 26, 28 milhões de pessoas vivendo ali na região. Tá? Você precisa ter formas de desenvolvimento sustentável e para isso você precisa de investimento, tanto interno como externo. Tecnologia. Tecnologia. Você tem que dar oportunidades para aquelas pessoas. Não adianta você falar em São Paulo aqui: ah, o, o, a pessoa que mora lá em Tabatinga não pode cortar uma árvore. Não, mas eu em São Paulo aqui estou numa boa. Tu não bola. sabe da realidade do cara. É, não sabe a realidade saber da a realidade da do cara. Então tem que ter desenvolvimento sustentável. Tá? Tem que ter investimento. Agora não pode ter essa prática hoje que o governo estimula na prática o desmatamento ilegal quando você tem lá um Ibama que foi desmantelado, um ICMBio que foi desmantelado, é, superintendente da Polícia Federal sendo afastado quando tem, quando tem operação. E, e o presidente com um discurso que sugere que ele é favorável a, a derrubar passar a boiada. Da floresta, passar boiado. Não dá, entendeu? <laughs> Aí não dá. Passar boiado é foda mesmo. Né? Passar boiado é foda, né, cara? Tipo, eu até concordo nesse ponto de tipo, pô, a gente não pode impedir o desenvolvimento econômico baseado no super protecionismo do ambiente, sim, né? Sim. Eu acho que isso é um, é um ponto válido, né? agora o foda do bolsonaro cagar e andar também é foda é é que ele é extremo em tudo né tipo é. ele, ele pode ter até um bom ponto mas ele executa de um jeito que ele é criminoso basicamente entendeu tá sei lá é esquisito para ser sincero esse é o resultado um pouco na minha opinião dessa polarização por isso que mostra como isso é ruim para o país como foi a pandemia na pandemia daí você começa a discutir vacina máscara remédio ao invés de discutir os fatos você começa a transformar isso numa questão política. Ah, se você é contra o presidente, você é a favor de X e Y. Se você é a favor, você, é a favor, é, você quer C e B. O que é absurdo, né? A pandemia você tem que tratar com base em ciência, com base em fatos. É, e ter políticas racionais. Você pode até divergir. Né? Teve gente que te, achou que tinha excesso nas políticas de distanciamento social. Eu concordo que houve excesso, sim. Pris não, principalmente mas... porque não houve um. Um reconhecimento da realidade brasileira, né? Na por muitos políticos, o Dória, por exemplo, o cara manda fechar tudo, põe um policial para bater em ambulante, tá ligado? O que aconteceu em alguns casos. Eu não acho certo, mano. Eu não acho certo Até porque aquele cara precisa trabalhar para comer, né? é tipo a ah, fica em casa, fica em casa e quem vai pôr comida na casa do não, cara? TV, teve excessos, né? Teve excessos, sim. Por exemplo, o pessoal, uma das coisas que espalham de mentira, né? Então, eu era ministro da Justiça. A gente editou lá uma portaria, eu e o ministro Mandetta, dizendo assim, ó, se uma pessoa estiver contaminada, tá, ela tem que submeter à política de isolamento social. Não sei, você não pode ter o vírus, isso sabendo que tem o vírus e sair transmitindo. Isso, Tinha é... tido um caso, não sei se vocês se lembram, logo no começo ali, março de 2000, março de 2020, um, acho que era um cidadão aqui de São Paulo que fez o teste positivo e aí pegou um avião e falar a Fernando Noronha, sabendo que tinha e aquilo causou até um escândalo na época. Diante daquilo, sabendo que ia ter problemas, a gente editou uma portaria conjunta, mais ou menos dizendo: ó, se a pessoa. É, que, que o desrespeito ao isolamento tá, é, pode implicar numa sanção. Uma multa. Tá? Caso. Mas tem um crime no Código Penal, que é espalhar. Epidemia e tal, tem um crime. É a mesma coisa que você tem AIDS e você transcomina, você é, camisinha, daí, sem daí falar. O, o que a gente colocou lá? O é, que a gente recomendou na portaria? Que não houvesse prisão, que a pessoa, quando fosse é, surpreendida numa situação dessa, como era uma infração de menor potencial ofensivo, uma infração baixa, que ela tivesse que assinar um termo lá de ajustamento de conduta e se comprometer a ficar em isolamento. Aí sim, se ela violasse a partir daí. Que ela sim poderia sofrer uma sanção. De, de prisão, por exemplo? Inclusive de prisão, porque ele está violando, um, assumiu um compromisso. E aí veja, o cara está infectado. É diferente. Sim, claro. Entendeu? É diferente da sim. situação. E essa situação é diferente do, do cara só sair na rua? É O cara, diferente de só sair na rua. Daí a gente viu até uns vídeos, teve alguns excessos, o pessoal se excedeu, mas também via lá que tinha umas situações que o pessoal entrava em discussão, e daí a coisa ficava meio complicada. A gente fez até uma recomendação numas uma últimas reuniões que eu fiz lá no na Ministério da Justiça com os secretários com secretários não com secretário de segurança pública é isso e de administração de justiça lá do país inteiro a gente fez uma videoconferência e uma das coisas que eu falei olha tem que ver esses excessos que estão vindo muitas vezes de polícia estadual ou de guardas municipais que eram situações pontuais né? não vamos generalizar que a polícia estava aí batendo todo mundo Guarda municipal estava. Não, teve situações pontuais que foram filmadas e que aí gera aquela situação meio deprimente. Mas houve uma recomendação do Ministério da Justiça para que isso fosse evitado. Agora, não se controla tudo. Mas não teve nada, por exemplo, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Força Nacional, que estavam sob a nossa guarda-chuva, se excedendo nessa, nesse controle, nessas observações de políticas de pandemia. Embora também não fosse exatamente a função delas. Então acho que teve ali, alguns excessos, mas o grande problema que eu vejo, Monarca, é quando você polariza politicamente, você torna essa discussão burra, burra, porque você não está querendo saber qual é a solução. Você quer saber qual é a solução que favorece o time político. Foi a questão, né, que teve muita discussão da, do fechamento das igrejas, né? aí tinha muito é um gente... absurdo na minha opinião. Tipo, eu entendo fechar as igrejas, é, é que tipo a igreja para muita gente é importante, tá ligado? Tipo, é, é a mesma coisa que fechar parque. Por que que tu vai fechar o parque, velho? É onde as pessoas tomam sol, fazem exercício, aumentam a sua imunidade. Tu vai fechar? Tipo, lá é um lugar aberto, a igreja eu sei que tem mais problema que o é um lugar fechado sim, isso, aumentado, sim. mas é claro que podem não, ter medidas. Tinha muita gente que defendia, ó, não, tem que fechar tudo porque não pode correr risco nenhum. E outros que diziam assim: "Não, você não fecha, você toma lá medidas". É, não permite lotação total sim. tem que vir de máscara tem que passar o álcool tem que manter uma distância é, que era um intermediário né? é, eu acho que é uma decisão difícil naquelas circunstâncias e você tinha um momento tinha um certo pânico da sociedade em relação ao que podia acontecer sim com certeza mas quando você polariza você impede que haja diálogo e debate comum sim né? que as pessoas possam construir pontes entre elas com base em argumentos podem até chegar no final e divergir como eu e você lá em relação à maconha, às drogas mas eu não me abstenho de discutir e eu não vou te chamar de sei lá maconheiro safado é <laughs> ou fascista do outro lado entendeu porque tem divergência então Sim. esse que é o problema esse que é o mal que essa polarização política traz ao país, acaba emborrecendo. É, vira uma guerra é. política, vira tipo, a minha ideia tem que ganhar. Não, a minha ideia tem que ganhar. As duas ideias são burras, viu, gente? Foda-se, a minha ideia tem que ganhar. É. Não, e ninguém é dono da verdade, né? A gente tem que ter muita serenidade e humildade em saber que você pode estar errado, até porque você muda de opinião. Uhum. O então, que, que você acha de plebiscitos? O que, que você acha de um governo que usa essa ferramenta mais assim? Eu acho positivo consultar a população sobre determinadas medidas. Isso é muito comum lá nos Estados Unidos. Foi assim que legalizaram as drogas em muitos nas, estados, né? Nas eleições estaduais. Não, mas é, não é só isso. São vários temas que muitas vezes são submetidos não, sim, claro. a uma consulta popular. Isso é um exemplo apenas. Então, eu acho que é interessante. Não tem nenhum problema em democracia direta. Nossa, eu adoro essa porra. Desde que não seja utilizada para subverter a democracia representativa. Não. Nossa, eu prefiro que a gente subverta logo essa porra. Não quero ficar a <laughs> gente não, mano. Tá maluco? Prefiro eu tomar minha decisão aqui, tá fora ou fora. Ficar votando em Lula, Bolsonaro, em Collor, e não sei quem. Eu não, eu cara. confio mais em mim. <laughs> não, sim, mas é para você não Tem, ó, o pessoal discute muitas vezes, né, que é um tirano pode usar um plebiscito para submeter a ordem do jogo. Então Acho que não pode ter nenhum plebiscito que fere a Constituição, né? Não, exatamente. Hum. É isso que eu tô colocando, né? Então, ah, plebiscito para fechar o congresso. Porra, não dá, né? Entendeu? Sim. Aí é uma a... coisa fora da fora do, do padrão. Então só tem que ter esse cuidado. Mas você submeter a questões na, até, por exemplo, esse negócio que a gente falou, assim temas muito controvertidos. A droga, por exemplo. Ah, aqui eu, eu acho que a gente, a gente perderia, respeita essa porra mesmo. Pô. Os caras fizeram lá o plebiscito lá para ver se ia legalizar ou não as armas e cagaram para o resultado. Pô. É verdade. É. Né? É. Ah, é, exatamente, tem esse ponto. Se o plebiscito der o resultado, tem que respeitar. Foi como o Brexit lá em, no Reino hum, Unido. Ah, né? Muita gente acha Puto, que... Que, que decisão... Burra. Burra, né? É, eu mas não se sei tomou se a decisão. foi burra, na minha opinião. Mas, é, putz, é, enfim, mas é, uma é uma decisão aí, é. aí Poxa, o que a gente faz com isso agora, né? É. Então... Mas tem que respeitar. Tomou a decisão, tomou a decisão. É ali, para é pra isso que serve. É, é o que, que a gente pra escolheu. Não você falar, ah, não gostei do resultado, então... É, é. porra. Aí... Aqui no Brasil teve aquele plebiscito, né? Referendo, sei lá... Monarquia, parlamentarismo, <laughs> presidencialismo. Faz um tempão do caralho, eu lembro disso daí. É. Foi em 95, eu é. acho, né? 94. Mas foi uma oportunidade perdida, a meu ver, para poder ensinar melhor a população o que, que é um plebiscito, né? Então, acho que a gente devia aproveitar eleições. Tenha, pô, o que mais tem no Brasil é eleição, né? Cada Sim. dois anos. Já que vai ter, colocar algumas consultas populares. Começa devagar. É verdade. Né? É, só tô, tá, consulta a favor. Consulta algumas coisas lá... Que interessam lá a sua comunidade, o seu estado, a sua cidade. E vai evoluindo nessa prática. Esse aí da, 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 do mudar o regime, o caralho, ia ser outro plebiscito que ia ser cagado em cima, com certeza. Se monarquia ganha, ele ia cagar em cima, com certeza. Ah, porra, monarquia é foda, Os caras que são monarquistas estão <laughs> tá de sacanagem. Mas e armas, cara? Tu é a favor dali, é, da flexibilização do, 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 da posse? Não, da posse não. Que em é casa porta, é, posse, é posse? É, da posse? A posse... A minha posição no governo é, era favorável a alguma flexibilização. A gente até editou alguns decretos, lá ajudou no presidente nisso. E a posse que é algo importante para o pessoal do meio rural, uhum. que eles chamam de posse estendida para toda a propriedade. Tá? Porque o que acontece? O cara tem uma fazenda, seja lá o grande agricultor ou o pequeno agricultor. Mesmo pequeno agricultor, tem uma propriedade. Um é uma sítio fazenda, afinal, da... né? É grande, Enfim. normalmente. Aí a, a lei ela dizia que ele tinha direito à posse, mas a posse dentro das quatro paredes. Entendi. Então, se tiver uma onça comendo as ovelhas dele lá longe. Ele não pode ser armado. Hum, entendi. Ou ele vai circular e, assim, a, a, a polícia não chega lá no meio rural. Então, se alguém lá está roubando é, as Tem reses, que esperar entrar em casa ele não pode sair com a arma, né? Entendeu? Ainda então... bem que não tem muita muito respeito a esse tipo de coisa, porque o Lázaro, por exemplo, ele foi ele foi expulso de uma propriedade porque o cara largou o aço nele. Ah, foi. Lembra do Lázaro? Sim, aquele? sim, sim. Então o que é que morreu esse tempo. É, agora, né? é. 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 Teve uma... é. Nossa, é o que você acha pessoalmente? Não, não, não mas só, um... pra, só, tá, pra, claro. só pra só para finalizar, né? Então assim, aí o Congresso aprovou uma lei com apoio do, do, do presidente e eu dei meu apoio também para permitir a posse da arma na propriedade rural estendida. O cara poder andar lá em toda a extensão da propriedade com, com a espingarda com dele, a posse é, da qualquer arma. Coisa, então, né? dentro do, eu sou muito refratário a uma ampliação é, do porte, que é o porte fora da casa, né? E Eu também, e também eu também nesse terreno, acho que, é, acho que acho não, é o, não é o momento. E também sou contra uma flexibilização. que, que interessante, hein, Monarcão? Cara, não é o momento de todo mundo sair armado na rua, não. Não, de fato, é, não. Eu é. não acho, não. É. É. Mas eu acho que é o momento de todo mundo ter uma arma em casa. Eu acho que é. Tipo, todo mundo que quiser, tá ligado? Eu não, queria ter uma arma esse, em casa. Mas esse direito já tem. Ah, a pessoa... É verdade que eu posso conseguir. A pessoa, pra mim assim, é fácil, ó, na verdade. O que a lei exige hoje? Que a pessoa tenha o teste de aptidão técnica uhum. e faça aquele teste psicotécnico. Uhum. Tá? Que, assim, é pelo menos algum controle para uhum. evitar que a pessoa também não tenha antecedente criminal. Claro. Lá. Acho que são controles importantes, entendeu? É, previne todos os problemas, não. Mas, eu acho que são razoáveis. Claro. Sempre vai ter um problema. É Sempre tudo. Vai liberdade envolve problemas. É, o porte o cara andando na rua armado e, e assim tem gente lá no governo que queria liberar arma de grosso calibre arma automática. Não acho necessário, na minha opinião. Não, acho arriscado demais. No não. começo, a gente nem sabe lidar com a arma ainda, tipo a gente soube no passado. O Brasil era um país que tinha bastante arma na rua. O povo brasileiro era armado antigamente, né? Mas aí isso mudou com, com o tempo. Eu acho que a gente tem que se acostumar de ter uma arma, criar se uma cultura envolvida nisso para expandir essa liberdade, né? Eu acho muito favorável todo cidadão ter uma arma em casa, né? Porque imagina quando um governo corrupto quer Tomar a força o poder. Se tá todo mundo armado, na minha opinião, aí você fala: Ah, você não é rambo, você vai morrer, o cara vai vir com uma bazuca e um aí, tanque de aí guerra. É outro ponto que a gente tem divergência? Cara, eu, eu entendo, mas os Estados Unidos, ah, os caras já... fizeram uma revolução porque tava todo mundo armado, tá ah, ligado? Eu isso, entendo é, que foi muito tempo atrás. Isso foi em 1776. Mas existiam tecnologias superiores na mão do, oh, dos, ca... dos ingleses, 1776, tá ligado? 1776, o é, maluco sabe entendo. o ano certo. Caralho, aí fudeu. <laughs> Mas, mas mesmo assim, tipo, não é um direito da, da pessoa ter uma arma? Por que, que o Estado tem o direito não, de me privar assim, aí, uma coisa dessa é pessoa, ferramenta? Não, peraí, uma coisa que a gente está falando aqui, uma, pessoa, uma coisa que a gente está tá falando... Eu mudei um pouco o foco da parada, realmente. Uma coisa é a pessoa ter uma arma em casa porque ela quer. Outra coisa é o que você disse aqui, que todo mundo deveria ter uma arma em casa. E não, acho que tem muita gente que não quer. Não, né? perfeito, não perfeito. Quer. Então cada um tem a sua liberdade de escolha. É claro. muito razoável a pessoa decidir, eu não quero ter. Eu acho razoável pra ah, caralho, exatamente. Não, claro, com Entendiado. certeza. Quem não Toque. quer, você foi um pouquinho além. Não, eu acho que todo mundo deveria ter. Eu, eu, acho mesmo. Acho que até as pessoas que hoje em dia olham com mais, é, mais visão, é, más... olha de um jeito olha negativo. Com os olhos. É, exato. É isso que eu queria falar. Não eu não sei. Acho que se você eu, for eu ter acho... uma arma em casa você tem que ter muito cuidado. Isso tem é verdade. Um com certeza. Claro. Com certeza. Você tem que ter um. Eu acho que tem que ter um cofre. Tem que ter um mecanismo para evitar que Algu alguém de. Que dê merda. É. Que, que claro. É, claro. Aqueles incidentes ah, de criança que Que acontece morre muito. Tal, Nos Estados Deus. Unidos acontece muito, né? É, então. Não, com certeza. Eu, eu acredito ter... que tem todo o poder, vem com grandes responsabilidades. Arma, tem que ter muita responsabilidade, né? É. Em casa. Mas e... na minha visão é um direito do, do cidadão, tá ligado? Tipo, por que que. O Estado tem o, pode ter uma ferramenta e eu não posso ter, tá ligado? Tipo, se está ao meu alcance. Estou falando de uma usina não, nuclear. É, eu colocar. Mas se eu for um empresário atômico, e quiser claro. construir... Não, nem o Brasil consegue construir uma bomba atômica que se sim, quiser. Tá assim. não. Esse argumento <laughs> levado às últimas consequências. Ah, claro. um míssel. Sim, ar, sim. Terra-ar. Com certeza. Mas eu, eu não acho que, tipo, a, a questão de ter uma arma... Por que, que o cidadão não pode ter uma? Assim, Tipo, ah, eu não confio. No cidadão para ter uma arma. Então, por que, que você confia? Eu vou falar isso, eu sei que a galera me zoou, mas por que, que você confia num carro? Pô, o carro não é. propósito. Cancelo cancela o monarca. É, o propósito do carro não é matar, né? Certo? Você usa o carro para dirigir. Mas a verdade é que com a utilização de, de carro liberada, muitas mortes acontecem envolvido isso. E são muitas mortes. Não, Mas o carro, você faz teste psicotécnico, faz teste faz tudo isso. É Igual com a arma. É isso que eu tô, a gente tá falando. É né? Agora, uma coisa é ter posse, outra coisa porte, eu acho. Num cenário de polarização que a gente está falando. Não, porte é complicado, especialmente na sociedade que a gente vive agora. Eu concordo contigo. Eu acho que não. Eu acho que, primeiro, acho que existem discussões mais fundamentais é, do, que, sim, do que se a gente sim. vai liberar ou não arma, se a gente vai liberar ou não droga. É. Eu acho que tem discussões mais. problemas mais fundamentais para resolver. É. Esse, é, esse é exatamente. O que, que o, o cara quer hoje? Ele quer que é emprego. Ele quer. Que é inflação controlada, né? Quer, sane, quer saneamento básico, saneamento ele quer. Saneamento básico, é. Quer comer. não. Mas no cabeça, fim, o que ele quer? Liberdade, país. né? Sim, sim. sim esse sim. é o ponto, liberdade. Para mim, é, é esse eu, o ponto. Eu só acho que é, é, o problema dessas discussões, às vezes, viu, Bonar, que a gente acaba deixando o essencial de lado. Então, você tem escolas ruins, públicas, falta de estrutura. E aí você fica discutindo muito aquela questão lá do não, o que, que vai ensinar na escola e tal, etc. Precisa ter ensinado que te matemática, viu. cultura e tal, etc. Você tem escola de qualidade antes. É, e Fala às vezes mundo. você desvia aquele assunto discutindo lá ideologia, não sei o quê, de tal, tal, e esquece só do resto. Não tem banheiro na escola. Não tem banheiro na escola. É. É? Tipo, ah, banheiro unissex, cara, não tem banheiro nenhum. É. <laughs> então, esse é o ponto. A questão da arma, a questão lá do, da droga. Pô, é importante. Não, ou a pessoa caçando lagarto pra comer. Tá cagando pra essa porra. É. Ah, com certeza, as prioridades prioridade. são outras. Mas é tipo, um governo ele é abrangente, ele tem que resolver sim, vários sim, problemas sim, ao mesmo sim, tempo, sim, né? Na minha opinião. Certamente. O que, que você acha da gente abrir pra galera mandar umas mensagens? Deixa eu ver o que, que tem aqui. Pode ser, pode ser. Deixa eu pegar aqui alguma coisa. Espera me dá um minuto. Jean, tem algum vídeo, alguma coisa aí? Cara, tem um vídeo aqui. Tá nós? Aí. É, tem um monte de mensagem hoje. Hum. Hoje lotou as mensagens em 1 um minuto e 40, Sério? é até famosão, hein, cara? Famosão. Viu? <laughs> tá bem, com presidente, hein? <laughs> ó, é isso aí. Opa. Salve, Flow, Habib Jarrúja aqui. Sérgio Moro, você recebia auxílio e moradia tem no caso em Curitiba. Você foi trabalhar e ganhar dinheiro na massa falida das empresas que você faliu. Por outro lado, você não tem plano para geração de emprego e renda. Me fala uma coisa, teu medo de debater com o Ciro é que ele aponte a tua hipocrisia ou o teu vazio de ideias? Tá aí um Cirista. Ó, é... <laughs> oh, cara, a gente não faz filtro nas mensagens. Então, Sério? provavelmente seus inimigos políticos compraram todas em um minuto. Tava lá esperando. <risos> <risos> Deve ter teus amigos políticos compraram algumas também. Olha, o, o que acontece ali, né? Primeiro, eu nunca trabalhei na, como já falei aqui, massa falida, ou para Odebrecht. Então, isso é falso, né? Essa narrativa é falsa. É, como juiz, eu recebia lá salário e tinha uma parte do salário que era o seu dia que eles colocaram lá. Um adicional, não sei o quê, e todo mundo recebia. No fundo, aquele era um salário. A mais. Como não tinha tido aumento de salário por anos, eles inventaram esse rótulo e colocaram lá. Enfim, mas assim, como eu já sempre disse, não enriqueci no serviço público, não enriqueci no serviço privado, estou aqui dedicado à causa pública. Aí a questão do, do, do Ciro a gente já falou, né? Enfim, tá. Ah, o... tem uma... Desculpa, antes... É, tem uma questão que eu acho importante a gente ah. discutir, que é o fundão eleitoral. Ah, e é legal, você aí. pegou parte dessa grana, tá ligado? Eu acho moralmente peguei errado. Peguei não, peguei não. Peraí, aí, o, o Podemos. O Podemos ah, pegou. O Podemos é um partido que tem o fundo eleitoral e tem o fundo partidário. Tá? É, o que acontece? Foi criado pela legislação esse fundo. Todos os partidos têm direito lá que tem representação. O, a parcela que tem o Podemos é uma, não vou dizer das menores ali, mas não é, da, não é que nem o PT, não é que nem outros partidos maiores. É. Entendeu? Eu tenho raiva Bom. desse cara que usa esse fundo aí, porque eu acho que é um absurdo a gente dar dinheiro para os caras fazerem campanha, tá ligado? Isso foi uma substituição do que houve lá, da, que tinha a doação das empresas né, para a campanha eleitoral isso gerava também uma série de distorções, que eram lá essas grandes empreiteiras, por exemplo, fazendo doações para ambos os partidos, muitas vezes, e às vezes tinha coisa disfarçada ali dentro. Né? Então, assim, a grande parte dos países, Estados Unidos é um, por exemplo, proíbe doações vindas de empresas, porque entendem que doações vindas de empresas favorecem As relações... As empresas. Não, favorecem relações impróprias Sim. entre políticos e o mundo empresarial. Com certeza. Então, é uma decisão positiva. Do outro lado, você tem a permissão hoje apenas para doações físicas, de pessoas físicas. Pessoas físicas podem doar. Mas você não tem uma cultura no Brasil Nem dinheiro de arrecadação população. de doações. É. Então, você precisa criar essa cultura e acho que o essencial é você diminuir o custo das campanhas. Então, uma das coisas que eles discutem lá, o voto distrital. Eu acho que tinha que ter. Não, ao invés de vo... O deputado, em vez de ele ter que buscar <laughs> a voto no estado inteiro de São Paulo... Com todos os gastos que isso envolve, tem que dividir o Estado em distritos, em regi regiões menores, e ter uma disputa ali dentro. Mas tem um é problema nos Estados Unidos, né? Você sabe. Que é o gerrymandering que eles falam. Sempre dá problema. Qualquer solução tem efeitos colaterais negativos. Mas a grande, o grande ponto é, é: os efeitos benéficos compensam? Eu acho que compensam. É que Hoje a eleição é muito cara. No Brasil? Eu discordo um pouco. Tipo, eu entendo que é, é. cara. Mas a, com a internet, cara, mudou o jogo um pouquinho, né? O Bolsonaro não teve uma campanha cara, tá ligado? E, e outra coisa, o problema do fundo eleitoral é que ele dá para os dirigentes políticos 5,7 bilhões de reais para eles distribuírem para quem eles acharem que é o certo. Não, acho, que, acho que você tem um ponto aí importante, né? Você concentra muito poder... Na cúpula dos partidos. Você impede, você dificulta a renovação. Você trocou a corrupção ah. para ser legalizada. Foi isso o movimento que o governo fez nos últimos anos. Ele legalizou um sistema que era corrupto, com as emendas fantasmas lá, com essa parada do fundo eleitoral. Foi isso. Ele trouxe para a luz um sistema que eles queriam manter ali de algum jeito. É, a questão das emendas é um pouquinho separado, né? Mas realmente esse orçamento secreto é absolutamente reprovável, que a emenda dinheiro público sendo utilizado sem transparência. Então isso tem que mudar, isso, Mas isso também tem que transparência, um, um, um sistema <laughs> onde você dá bilhões para o presidente é, distribuir a bel prazer para os congressistas, é um sistema que está fadado a ser usado como uma ferramenta política de poder. Tem uma série de discussões sobre isso, que outros países também têm emendas parlamentares. né Os Estados Unidos, por exemplo, é um. Mas é controle do presidente? As discussões. Hã? É a controle do presidente, as emendas a, nos Estados Unidos? A controle do governo. Isso é, tem um artigo interessante, acho que foi no Estadão, fazendo um comparativo entre o... O sistema norte-americano e o brasileiro e tal. É, mas aí tem que estudar mais profundamente os nomes. Confesso Entendi. que não sou um especialista Entendi. ali, exatamente Ó, como isso acontece. Se você virar mas pres... os volumes normalmente são menores. Se você virar presidente, eu gostaria que você pensasse na ideia de colocar, uh, passar uma lei que colocasse o fundo eleitoral por CPF tirasse do controle dos dirigentes e colocasse tipo um vale eleição que o cidadão escolhe para onde ele coloca o dinheiro desse fundo entendeu hum. por exemplo você divide 5,7 bilhões em 200 milhões de habitantes ou todo mundo que tem direito a votar e aí você fala assim ó eu coloco onde eu quiser se você não quiser colocar em lugar nenhum volta pro estado foda se entendeu porque deixar na mão dos dirigentes é pedir para ser corrupção ali Tipo, não tem outro destino. Já teve, inclusive, outra, é, notícias aí que eles usaram o fundo eleitoral para festas e o caralho. Já falamos do... sobre isso uma carada de vezes, com um monte de gente, com um monte de ator político, né? Sim, é, porque eu acho que é importante, não. né? Não, acho que a gente tem que ter uma reforma, uma discussão profunda, de uma reforma política no país. Começa, que eu claro. já disse aqui, pelo fim da reeleição para presidente da república. Esse ah, é um compromisso. Como eu disse, só pode escrever na pedra, isso não funciona no Brasil. Isso gera um presidente que fica só pensando em reeleição e esquece Acho que não as funciona pessoas. em lugar nenhum essa porra, na minha opinião. É, talvez em alguns países com instituições um pouco mais consolidadas. Mas eles funcionam apesar disso. Tá pode aí? ser, pode hum. ser. Então, acabar com isso no Brasil é um primeiro ponto. Depois de nem discutir, realmente, olha, eleições tão caras se justificam? 5 bilhões de reais para fundo eleitoral se justificam? Se não se justificam, como é que a gente faz para reduzir os custos? e tornar as eleições mais acessíveis às pessoas comuns. Ah, para mim cara isso é um monte de dinheiro, é um monte de dinheiro que a gente dá para ser enrolado. Então toma aqui esse monte de dinheiro que me enrola aí agora. É, é literalmente Pô. isso, é literalmente isso que está acontecendo. Você traduziu exatamente o que acontece. Por isso que eu tenho nojo do fundo eleitoral, na minha opinião. Eu tenho nojo dessa porra. Eu é. acho que é assim a discussão tem que se dar mais profundo, entendeu? Claro, que a gente eleiço... tem que ter uma solução que... para o financiamento democracia... de campanhas. Democracia de massa custa dinheiro que não é que nem a eleição do síndico lá. Mas acho que uma personalidade que ah. cativante... eu só gostei da que você falou lá, do síndico, né? <risos> <risos> o síndico. Ninguém gosta de eleição de síndico. Né? Mas veja, é, a gente tem que discutir eleições de democracia de massa, tem custo e como você vai enfrentar esses custos. Todo o sistema de financiamento tem prós e contras. Então, um ponto fundamental, me parece, é primeiro você reduzir os custos. Primeiro, não, você pode fazer coisa ao mesmo tempo. Mas um ponto fundamental é esse: reduzir os custos. Mas será que isso já foi atingido com a internet? Não. Oh, eu não. acho, ó, não quero me achar, mas se eu quisesse tentar virar vereador, hoje em dia eu conseguiria sem gastar nenhum tostão. Só falando que eu quero virar vereador, vereador tá ligado? Ah, é, mas tipo, você hoje é uma pessoa famosa, uma sério? celebridade. Mas se você é um político pica, se você tem ótimas ideias, é natural que você fique famoso, na minha opinião. Não, hoje você tem muita manipulação, né? De, Ou não, né? De Marte, é, cara, né? você não ficou famoso por isso aí, não. Com todo o respeito... Cara, eu, eu tive uma que... ideia muito foda junto com o que chama Flow. Agora Por isso eu fiquei me, famoso. me refutou e eu fiquei fudido se, agora. Se fudeu tem agora. <laughs> agora. Tem, o, tem, o, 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 tem dois exemplos, como Kim e o Arthur, que foi o cara que apareceu na internet antes. Exatamente. Eles não tiveram também para ser eleger. Eu, eu acho que esse negócio de, de campanhas milionárias só é a jogada para político ruim. Porque o político ruim que tem que gastar dinheiro para caralho para convencer a população que ele é um político bom. Mas agora se você é um político bom e você sabe apresentar isso na internet, o próprio algoritmo da internet vai te achar. Isso vai nem ser bom, pô só ser um pouquinho melhor, né, do não, que o precisa outros. Nem ser um pouquinho melhor também, porque a gente tem mais uma vez o exemplo do, do Bolsonaro, né, que não tinha tempo nenhum na TV. Basta ser safo, né, com a tipo pode falar muito do Bolsonaro, ele é burro em muitas formas, mas a campanha dele para presidente foi naquela época genial, porque ele aproveitou um espaço que nenhum político tradicional estava aproveitando. As é, pessoas e... estavam desatentas, foi é. um período de mudança, mas agora mudou, né, mudou um pouco essa lógica. E claro, você precisa ter, primeiro, tem que ser verdadeiro, tem que ter uma mensagem, tem que convencer as pessoas. Agora, tem muita manipulação também na internet. Tem. Né? Então, assim, ah, porque você é um político bom, você tem internet, você consegue? Não, porque tem muita manipulação. E às vezes o, o que mais chama atenção é a polêmica, não é tanto a mensagem, entendeu? E Concordo. às vezes a polêmica não é o melhor para o país. Concordo. Não, né? sim. É a mesma coisa essa história aí da polarização. É uma merda. Entendeu? É Sim. ruim, é ruim. A gente vê, né, inclusive, muitas vezes os, o pessoal usando a internet forçando uma polêmica ou, às vezes, até forçando, utilizando uma linguagem mais pesada porque acaba atraindo mais likes ou compartilhamentos É verdade. do que o discurso mais sereno. Né? Então, Sim. a gente está precisando um pouco também no país de um exercício de serenidade. O questionador MZ manda aqui, salve, salve família. Moro, gostaria de saber sua opinião sobre aborto e armamento civil, já que te atacam com esses temas nas redes sociais. E também sua opinião sobre o escola sem partidos. Se pretende privatizar a TV Lula e se tu curte algum esporte. E, <laughs> Para as perguntas. E flow, chamei Marcelo Brigadeiro. Pô, tá. uma lista enormes. Vamos lá, aborto e armamento civil. O que, é que tu pensa sobre. Não, já ó, falando só um pouco sobre armamento civil. É, armamento a gente já falou, né? Já deu a opinião. Uh -huh. O aborto, o que eu defendo é a manutenção da legislação atual. A legislação atual estabelece, permite a interrupção da gravidez em caso de risco de vida para a mãe, tá? em caso de gravidez decorrente de estupro. Não dá para forçar uma gravidez nessas duas hipóteses. Tá? Tem gente que tem uma visão mais ampla sobre isso. Aqui eu vou confessar que eu sou conservador. Tá, nesse ponto eu acho que você não acha que a mulher tinha que decidir essa porra eu acho que tem um risco que transcende um pouquinho é, essa discussão né tem, tem a discussão quando começa a vida quando você tem atividade elétrica no cérebro do feto e tal você vai entrar numa série de polêmicas e também entra um pouco naquela discussão que a gente tem é, tem coisas hoje mais relevantes para você discutir você vai mergulhar o país numa discussão que vai tirar um pouco o foco de, do, do problema do cara. Eu entendo, de mas olhada. o medo é que, tipo, pô, é relevante pra caralho essa parada, mano. Ah, eu vou te dizer aqui, É que, muito relevante. Monar, o, o, nos Estados Unidos, né? Até hoje, esse é um tema dominante quando se fala em Suprema Corte dos Estados Unidos. Sim. Aí você vai nomear os ministros, vai indicar lá os juízes e tal. O primeiro ponto que vem é esse se vai ser contra ou a favor do aborto por conta de uma decisão lá de 1973 que é Roe versus Wade. Uhum. Então assim acaba gerando tanto, contaminando tanto o debate que sinceramente a, a minha posição é essa, entendeu? Tá bom. Acho que não vai mudar. Tá beleza é eu, eu minha opinião só para deixar claro então, não claro é que o aborto é uma parada que devia ser decisão da mulher até certo tempo de gestação entendeu uhum. porque é muito foda falar assim ah você tem que ter esse filho entendeu você não sabe a situação da mina tá ligado e tipo o próprio corpo ele aborta em situações é. de risco da mulher tá ligado então tipo o aborto para mim é uma zona muito cinzenta entendeu não, nesse mas, sentido veja, a lei permite tem risco de vida da mulher, você não mas vai às vezes o corpo da mulher tá muito estressada e ela aborta, entendeu? Existem casos que acontecem isso. O aborto não é, é uma coisa meio que natural para o corpo, na minha opinião. Tipo, e na opinião médica acontece de, de tem sim, muitas sim, ah, muita, aborto a, espontâneo, sim, mas a, é uma outra a porcentagem eu, eu sei, mas são abortos, não são? Sim, mas é outra história. Eu sei que são, é, é outra história, mas é tipo às vezes a gente também fica muito apegado nesse negócio de um aborto é matar uma vida, mas a verdade é que esse tipo de vida que a gente está tentando defender morre diariamente em muitas ah, formas. Eu vou te colocar, viu? Eu conheço gente que sofreu aborto espontâneo e né, mães que tiveram aborto espontâneo que foi um grande choque. Eu conheço gente que teve aborto espontâneo Não. e nem percebeu. Ah, tem depende, casos e de casos. Do, depende do momento. que tem, caso tem de essa, Esse aborto. Né? É, é. Casos e casos. A ah, outra história. É? é sobre a escola sem partido. O que, é que é, tu pensa sobre é a discussão sem partido? que a gente mencionou? Eu acho assim, escola é lugar para você aprender matemática. Hoje você tem que ter muita disciplina de tecnologia, computação, informática, as disciplinas em geral, lá, literatura e tal. E importante é você ter um serviço de escola pública de qualidade. Né? E também a escola privada. Muita gente na escola privada, a gente não pode negligenciar. Não é lugar para você ter doutrinação política. Né? Quando um professor se envolve lá e ficar querendo, vamos dizer assim, não ensinar sobre política. Política faz parte do estudo, uhum. mas política partidária, de ficar lá falando ideologia, sobre... Né? Ideologia, Não, ideologia, assim... Você ensinar... Condicionar né, uma coisa, a ideologia, né? O que você não pode... Por exemplo, quando eu era... Prof... Eu sou filho de professor, mas eu também dei aula de direito na faculdade. Então, quando eu falava de temas lá sobre prisão em segunda instância, eu colocava as duas posições e colocava meus argumentos em favor daquilo que eu defendia. Mas colocando muito claramente a minha posição. entendeu? Agora, não acho que a escola é lugar lá para você ficar defendendo, por exemplo, o candidato X, o Y, Porra, com o partido X ou o partido Y. Aí está errado. O professor que faz isso, ele está descumprindo o dever que ele tem de ensinar. Mas também, vamos dizer o seguinte: não é porque tem alguns professores que erram nesse sentido. Que você vai botar um policial em cada sala de aula. Claro. Sim. Não, não faz o menor sentido. E você proibir, ah, não pode discutir política na escola. Não, não pode discutir política partidária. Mas assunto sobre a parte vida, da faz vida, da vida faz vida. parte. Claro. O problema é que. Tem eles... uma disciplina que chama ciência política. Uh -huh. Sim, filosofia. Filosofia. Né? É. O problema é que eles, eles, eles fazem essa doutrinação de uma forma não tipo, vote nesse político. Eles começam, ah, o capitalismo é o mal do mundo. Professor de história, Geografia, já tive. Capitalismo é o mal do mundo. Se o comunismo tivesse ganhado, a gente estava em outro tipo, esse tipo de coisa que eu acho que eles falam quando eles estão com medo de uma doutrinação ideológica, tá ligado? Não é uma parada tipo vote no é, mundo que não é bonito. Aí, aí você tem que ter um controle de qualidade dentro da escola. E se essas situações forem percebidas, você tem que ter uma providência ali dentro. Né? Então é, o diretor chama lá o professor, está ah, acontecendo isso, isso, e isso. Então, se, se é para ensinar literatura, é para ensinar literatura. Se é para ensinar matemática, é ensinar matemática. Então, a gente então, pode partir também do pressuposto que tem um monte de gente, todo mundo fazendo coisa. Acontece, acontece. E tem que ter os mecanismos. Eu dava aula em faculdade. Eu sei como é que é. Chegava o professor lá que, em vez de dar, falar da disciplina, ficava contando da viagem que ele fez, não sei aonde. Isso é errado também. Também. Está fora tá. da... Né? Então, não é doutrinação... Mas não está cumprindo o dever dele de professor. É perda de tempo do É aluno. perda de tempo. Então você não, tem que não ter. Não mecanismos... é que ele pode ser engraçado durante a aula é. e contar um pouco da vida dele tá Claro, você tem que ter mecanismos de coibição para que a escola seja um local de aprendizado. Sim. Mas ele também não precisa fazer disso, ah, esse é o tema principal da educação. O tema da educação principal é a gente ter condições, boas escolas, a gente ter bons professores, treinamento, capacitação, incentivo para professores. E você também tem mecanismos disciplinares quando o professor se desvia. Ah, quando o professor, lá, em vez de dar a disciplina, fica lá contando da vida dele. É só pagar bem pro professor que não vai ser um comunista que vai pegar um emprego. Manda aí. <laughs> tá. Ele é, ainda pergunta aqui se tu pretende privatizar a TV Lula se tu curte algum esporte. Eu não sei nem o que é a TV Lula. Acho que ele tá falando que EBC, é né? Que é a empresa. É possível. É, é empresa estatal de televisão, né? Eu acho uma perda de tempo isso, porque audiência. Zero. É que nem a hora do Brasil, né? A voz do Brasil. isso é, um, é o pior é um... que eu escuto com todo respeito. Claro, é é eu... você não tem outra opção? Não, <laughs> não tem opção pra caralho. Você né? pode desligar, né? Agora tem Wi-Fi, Spotify, é. Ah, tá. É um bom tema para plebiscito. Né? Então, você quer. A voz que do Brasil. A voz do Brasil. É. É propaganda oficial, normalmente, ah, de, de político. Às vezes tem alguma informação lá que seja uh, mais útil. Eu ouço só para ver se vai ter alguma puxação de saco do, do, do governo. É e pro... tem? Cara, ó, tem bem mais informação do que puxação de saco. É mesmo? É. Aí, ó, vai lá é o Voz do Brasil. O, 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 ah. o único problema do Voz do Brasil, na minha opinião, é que ele é obrigatório em todas as rádios. É. Isso é o problema. Se fosse só uma rádio com a Voz do Brasil, foda-se, cara. Tem o seu conteúdo ali. Mas não me obrigue a parar de escutar a porra da minha rádio, que eu nem escuto, na verdade nenhuma. Mas não me obrigue para escutar a porra da propaganda do teu governo, porque eu é. não quero saber. Não, esse, acho que esse é o ponto. Se você tem um mecanismo de produção de informação do governo, as pessoas querem ouvir, pô, tem todo o direito. Sim. Né? Agora, colocar isso como obrigação, ah, você tem que ouvir e interromper a programação normal, eu acho errado. Eu acho que teve uma promessa que um... Né... Uh, extinguir a EBC, a Rede Estatal de Televisão, não fizeram e aumentaram. Eu acho errado o governo ficar investindo nisso, porque é algo... Banal. Não, não interessa a maioria das pessoas, não tem porquê. E tu curte algum esporte? Olha, eu gosto... Fui jogador de tênis na adolescência, eu gosto bastante de tênis, né? Falei aqui, ali uhum. brincando. Uh, gostaria de ter mais tempo para acompanhar tênis, né? É, gosto de esporte em geral, como espectador. sou um péssimo jogador de futebol. Se pratico, Você pratica Furacão ou Coxa? Essa é uma história interessante. Né? <laughs> então é Paraná, pelo menos. <laughs> o <jeito. risos> que em extinção lá. <laughs> Mas é, eu, meu filho, né? meu filho, é um grande jogador de futebol. Gosta de jogar bastante. E eu sempre incentivei ele. E levei ele no estádio algumas vezes. Então em Curitiba, vai ver o quê? Vai ver Atlético ou Coxa, normalmente, às vezes, Paraná. E eu levei ele num jogo do, acho que foi do Atlético. Na época eu já estava Lava Jato, estava meio, já um pouco famoso, né? Aí botei um bonézão, botei aquele óculos escuro e fui do estádio com ele. Aí no meio do jogo, no, acho que foi um intervalo, sei lá, ele foi lá buscar um cachorro-quente. E quando ele voltou, ele estava com dificuldade de me visualizar na arquibancada. Ah. Eu levantei e fiz o... tá aqui! Aí tinha o pessoal ali perto, já tiraram foto. Ah, caralho! E postaram na rede social dizendo, ó, oh, o Moro é torcedor do Atlético. Moro no estado do Atlético, batendo uh -huh. os braços e tal. Mas, na verdade, eu sou do interior do Paraná, né, Maringá. E, normalmente, o pessoal do norte do Paraná torce para pro time de São Paulo. Não para os times da capital. É um pouco aquela rivalidade capital e interior. Então, meu filho, sim, é atleticano. Ele torce para o Atlético. Mas eu torço para o time de São Paulo. Torço para o São Paulo aqui. Não, tem Erradamente, ele torceu para o Mengão. Mas tudo bem. É. Flamenguista roxo. Tem muito flamenguista lá também, no norte do Paraná. Né? Acho que é um pouco da época lá do Zico. Uhum. Daquela... Tem flamenguista em tudo que é canto do mundo. É. Né? É. O Nick Evan11 mandou... Salve, rapazes do Flow! Então, Moro, o papo sobre o enfrentamento da corrupção é muito importante. Mas gostaria de saber algumas propostas sobre infraestrutura no seu projeto de governo, é. já que o ministro da infraestrutura só inaugurou uma ponte e já vai sair para governador. O Brasil é foda. Porra, eu, eu, oh, eu tenho que tarciso. dar mais crédito para o Tarcísio. Eu, né? eu só tarciso, inaugurou uma ponte. Tarcísio, eu acho um cara do caralho, para ser sincero. Eu acho que é uma das paradas maneiras do governo Bolsonaro. Eu gosto do Tarcísio assim, sem querer puxar o saco. Sim, é, sim. Se ele virar, se ele esse lance aqui dele querer virar governador para mim é uma merda. Mas, porra, eu perguntei um bagulho muito específico para ele de um lugar no cu do Rio de Janeiro e ele sabia exatamente o que eu tava falando. Ah, é. Eu achei isso muito do caralho. Eu gosto do trabalho... Não, não, não dá acho... pra ver que ele, que ele, tipo... Porra, ele pode estar tá contaminado politicamente de várias formas, mas ele é, um, ele, é um, ele é um cara que entende do que ele faz, tá ligado? Tipo, uhum. é igual eu vejo você, tá ligado? Você pode falar é. muita coisa de você, mas eu acho que você foi um juiz bom, que cumpriu o seu papel como juiz... Adequadamente, na minha visão. Tem críticas, tem ressalvas, foda-se. Eu, eu acredito que foi legal o teu uhum. trabalho, entendeu? É a mesma coisa com o Tarcísio. Foda-se que ele é do governo Bolsonaro, tá ligado? Uhum. Tipo, eu, eu vi muitas obras que ele inaugurou, eu vi muita coisa, pode ser propaganda do governo, mas ele é o único do governo que tem propaganda. Porque os outros eu não vejo. O ministro da Educação eu não sei o nome, tá ligado? Então. Sério não consigo só descredibilizar o Tarcísio só porque ele é do governo bolsonaro tá ligado eu vejo ele como um cara pelo menos ele enganou bem se ele for ruim ah, eu tenho uma visão o pessoal tem uma visão que ele é um ministro mais técnico essa parte da infraestrutura favorece né essa avaliação o fato é que o Brasil ele poderia estar melhor em infraestrutura se não se atraísse mais investidor estrangeiro principalmente então, tem tido um leilões de concessões alguns bem sucedidos Tá? Uh, teve aquela mudança na legislação da ampliação do, do, do saneamento, né, para permitir o marco do saneamento. É o marco do saneamento. Uh, tem coisas boas, mas não dá para dizer que o Brasil é um canteiro de obras. Né? Na verdade, hoje o investimento estrangeiro está fora do Brasil, que vê o Brasil com maus, maus olhos. Já claro. teve até uma declaração, uh, vocês devem ter visto, do maior fundo de investimento do mundo, que é o BlackRock, que simplesmente o dono do BlackRock disse a gente não vai mais investir no Brasil durante esse governo. Não? O maior fundo de investimento do mundo. do mundo. Por quê? Porque o governo brasileiro está com uma péssima imagem. É triste de é triste ouvir isso, porque é importante para o Brasil mais do que importante para o governo. Mas a realidade é essa. Né? E aí você vê alguns eu, cara, leilões eu... de concessões e com poucos participantes estrangeiros ou às vezes nenhum. Sim. Porque o Brasil não está bem, não está com uma imagem positiva no exterior. Então, poderia a infraestrutura estar bem melhor. Não estou dizendo aqui que é culpa do Tarcísio, é, Nesse ou coisa caso, parecida. pelos que você falou, o contexto é o Bolsonaro né, fazendo é, merda internacional. É que a gente estava falando xingando antes. Xingando a esposa né? do cara. Não tem... O país vai mal e o presidente é bom. Né? Quem que acredita nisso? Não é. Pres... Só os bolsonaristas malucos. É, o Brasil está mal porque o presidente, felizmente, não é um bom presidente. É um presidente ruim. <laughs> pra gente ser um pouco mais, mais direto. De fato, né? Então, não tem ministro que salve. Vamos lá. O Wellington Chaves diz aqui, Moro, em uma entrevista de emprego para gerenciar o, o nono PIB do mundo, quem você escolheria? Um metalúrgico um paraquedista ou um juiz? E por que o brasileiro prefere escolher candidatos carismáticos do que competentes tecnicamente? Tu escolheria o juiz, né, caralho? É, pô, pergunta <laughs> óbvia. O discurso populista é sedutor. Daí, quando você começa a prestar atenção, o que está, que o que, que tá se prometendo e é realisticamente é, alcançável? O que a gente fala? O PT veio falar que vai revogar a reforma trabalhista, né? Isso vai aumentar emprego. As pessoas querem que emprego. Qual que é o? Por que que as pessoas hoje a gente falou no começo, né? Por que, que não contrata com carteira assinada normalmente? O custo tributário é muito alto. Os impostos que recaem na contratação, a contribuição previdenciária do empregador, do empregado, FGTS, Sistema S, imposto de renda, quando é o caso, fazem que fique muito caro. Então você precisa ter, se você quer fomentar emprego. Isso é fundamental: é crescimento econômico, você criar um ambiente atrativo para os investimentos, que o plano do PT não faz, vai levar sim a aprofundar a recessão tá? e vai aprofundar o desemprego. E, do outro lado, você tem que pensar em medidas que estimulem a contratação formal de trabalho. Uma delas é discutir realmente a tributação sobre a folha de salário, especialmente é, de quem ganha menos. Então, será que tem que ser essa alíquota enorme né, para quem ganha lá um salário mínimo, para quem ganha dois salários mínimos? Tem que tentar mudar isso aí. Então, acho que, é, respondendo à pergunta, infelizmente o discurso populista, aquele que fala que vai cair maná do céu, vai jorrar mel né, pelos rios e todo mundo vai ter uma picanha na mesa. <laughs> Bobby vai voltar a comer. Picanha. Bom, mas uma coisa que é difícil também de, Esse de negar. Esse discurso é sedutor. Mas a gente sabe que não resolve. O governo do PT acabou em recessão com desemprego, fome, dificuldade 2014-2016. Não, isso foi o Bolsonaro, cara. O Bolsonaro que acabou com o Brasil. O PT não fez nada, mano. Ele não, não tô nem dizendo que. Assim, veja. Se tem. Assim, eu quem longe, muito longe de mim, defendeu o PT. Mas que a gente teve uma redução no, na miséria durante o governo Lula, pelo menos. Isso aí é difícil Olha, de explicar. Olha, se eu tenho né? um cenário econômico externo ultra favorável ao meu país, eu acabo com a pobreza um pouquinho. Tudo bem, mas aí você também precisa saber gerir isso daí, né? Não, Cara, mas aí é, teve tipo... um cenário, se tem estudos até mostrando, boom de commodities que uh -huh. você na época, as reformas que foram feitas no governo Fernando Henrique, que ele aproveitou, tá? e você tem comparativos. Dos países da mesma época, com perfil semelhante ao Brasil, até na América Latina, que cresceram mais que o Brasil. Entendeu? Então, assim, é, será que. Teve coisas boas? Acho que tem, por exemplo, a, a, o Bolsa Família. ProUni. Né? uni É importante, o Bolsa Família, lá, quem foi ampliação, mas veio o quê? O Bolsa Escola, que ampliou. né Agora você tem o Instituto Brasil que ampliou. Então, assim, você reconhecer que teve políticas. Que foram relevantes, que são importantes, sim, mas não reconhecer as limitações né, do o bom que teve, mas o ruim que veio junto. Você precisa ter todo aquele escândalo de corrupção? É, com né? certeza. Você precisa ter a recessão de 2014, 2016, que ela começou a ser plantada no governo do Lula, tá? especialmente ali no segundo mandato. Quando ele resolveu assumir. A condução da política econômica. Saiu o Palocci, que teve lá um, um escândalo lá na época do Caseiro, não sei o quê. Quando saiu o Palocci e ele assume a condução da política econômica, falam que foi o Guido Mandiga, mas foi ele que assumiu, né? o Guido Mandiga fazia o que ele dizia que tinha que fazer, a coisa foi desgringolando. Até que chegou e estourou lá 2014-2016, que é a maior recessão da história. O PIB não caiu. Como caiu em, em 2014/2016 durante a pandemia, foi mais do que a pandemia. Ou seja, o governo PT conseguiu derrubar a economia no final, num montante maior do que a economia foi derrubada agora pelo vírus, pela pandemia mundial. Isso resulta em mortes também, na minha opinião, viu? Derrubar a economia, a, pandemia, a economia suicídio. É, então, a, a, olha ali o cenário. Poxa, como é que acabou? Não acabou bem. E, e quando ele fala em voltar agora, repetir as mesmas políticas, vai acabar bem? <laughs> não. Não vai. Infelizmente. Eu não sei nem se ele consegue terminar o mandato, se <coughs> ele se eleger. Para ser sincero. O RMA Forte diz aqui. Sérgio Moro, revela ao mundo em quais páginas de sua sentença estão as provas da denúncia contra Lula feitas pelo Ministério Público. Coragem. Coragem. As provas da denúncia, como manda a lei, não são suas opiniões ou suas combinações com Deltan. E aí, o é que a gente já discutiu, né? Você teve os maiores escândalos de corrupção da história no governo Lula. Você tem lá todo aquele esquema dentro da Petrobras, diretores nomeados pelo Lula. Você tem daí a questão lá do sítio, do triplex. E vamos colocar aqui, não é minha sentença, né? É sentença que foi confirmada pelo Tribunal em Porto Alegre. Que depois foi confirmada pela STJ, o Lula só foi preso porque o Supremo autorizou. Ninguém disse que o Lula é inocente. Ou seja, né, citar o número da página agora de cabeça não dá, né? Porque faz não, tempo essa cestinha. Não acredito. Foi em agosto de. acho que agosto de 2017. Não, depois Lula... teve a colega, né? Teve a colega juíza lá corajosa, né, a Gabriela Hart lá de Curitiba, que também sentenciou e condenou ele no caso do sítio. Então, assim... Acho que você está sendo muito rigoroso, cara. Tudo bem que o Lula colocou todo mundo no poder que fez merda, mas ele não estava envolvido, não tinha como ele saber, pô. Ele era quem? Tipo, o presidente? Não era algo assim. Ele era só um cara lá, pô. O Bopenkoski diz aqui... Hoje o Brasil ocupa a posição 153 no Índice de Liberdade Econômica. Estamos próximos de Afeganistão e Uzbequistão. Como uma força-tarefa vai erradicar a pobreza, sendo que o Brasil é um país pobre. Precisamos atrair as empresas para o Brasil, tirando barreiras e tendo segurança. Acho que essa força da tarefa que ele fala, desculpa meio que responder para você, mas a, acho que essa força da tarefa que ele fala é para resolver o problema das pessoas mais necessitadas como uma medida paliativa. Né? A solução mesmo, eu imagino que da sua cabeça, vem do crescimento econômico. Sim, sim. E investimento em educação. Né? Como é que você resolve isso para o futuro, principalmente? É a educação de qualidade, pública e privada, tá? O no fundo a força a tarefa também é para resgatar as pessoas da, da pobreza, mas com uma abordagem assim focada naqueles que mais precisam. Então, se, se os recursos são escassos, não dá para resolver o problema de todo mundo, vamos naquele que, naqueles que mais precisam, tá? Agora, outro ponto que ele coloca que é importante, a gente sabe do problema da burocracia, da dificuldade de se abrir uma empresa, da dificuldade de contrair licença para uma atividade econômica. A gente sabe também que muitos agentes públicos às vezes usam né, essas dificuldades burocráticas para às vezes até pedir suborno, para pedir vantagem indevida. Então realmente também tem que discutir o quadro o regulamentador e se a gente precisa que no Brasil a gente tem essa mania, precisa de carimbo para tudo. É. Então precisa lá reconhecimento de firma, né, Que é uma coisa Absurdo, lá. É Feeling, cartório, tal de firme tal. Cartório é uma caica. Por que, que o cartório existe? Eu não entendo ainda. Tipo, a gente tem coisas digitais, a gente tem NFT, <laughs> tá ligado? O que, que você acha de NFT, Sérgio Moro? NFT? É, você sabe o que, que é isso? Não, o que, que é? Cara, é um produto digital que é, valida uma propriedade intelectual. Basicamente é isso. Hum. É tipo, você pode comprar Na uma linha imagem da digital. blockchain, não? É. é. Ah, tá. Tipo, eu tenho a única cópia que é que é original, possível, original tá. de algo, por exemplo. Ah, tá. Você pode pegar um momento icônico da internet, se você for dono dessa propriedade, e criar um NFT falando, esse NFT representa esse momento icônico da. E ninguém mais vai poder ter uhum. por causa da, do blockchain. Porque é isso que dá meio Entendi. que a unicidade. Entendi. Não, blockchain, blockchain é uma tecnologia revolucionária que a gente ainda está explorando o potencial. E tem uma crença muito grande, uma confiança muito grande que isso vai gerar maior segurança nas transações econômicas. E descentralização de poder também, é, tirar dos é um estados. É um potencial a ser é, ainda mais explorado. Sim. Né? Mas confesso também que não sou nenhum especialista em tecnologia. Você fica com medo do, da moeda passar a ser um, um blockchain da vida privada? Tipo, imagina o Brasil, por Usando exemplo... Bitcoin. É, o El Salvador fez isso, ele adotou o El Bitcoin o Bitcoin é o Bitcoin o o Bitcoin o Bitcoin você pode usar o Bitcoin lá para comprar custos. ela virou uma moeda oficial entendeu é reconhecida nacionalmente você e varia... o governo não tem controle e o governo não tem controle tipo para o governo isso é horrível uh -huh. porque você perde o controle da moeda mas os Estados Unidos não tem controle sobre o dólar sim, sim, entendeu sim. para o governo isso é horrível mas para a população e para o mundo para a sociedade geral eu acho isso ultra positivo que imagina os Estados Unidos não tendo controle sobre o dólar. O quão mais livre a gente estaria do poder dos Estados Unidos como o Brasil, entendeu? Essa é uma discussão complexa, né? Algo que tem evoluído nos últimos anos, criptomoeda, Bitcoin. Eu confesso que ah. tenho muitas dúvidas a esse respeito. Sendo uma realidade que apresenta no mercado, um, um ponto importante é a gente aprender a lidar com ela. Então, por exemplo, eu tive reuniões com pessoas contava no setor privado, né, relacionada a Bitcoin que discutiam tá, como é que a gente faz para comunicar uma operação suspeita de lavagem de dinheiro. Que não adianta você simplesmente dizer ah, como não reconhece Bitcoin, não tem lavagem de dinheiro com Bitcoin. Com Pode acontecer. Não, é com errado, certeza é, tem. Também é errado falar assim, ah, Bitcoin é para lavagem de dinheiro. Com certeza Sim. também. Não é errado falar, fazer essa afirmação Mas também não é errado que a maioria dos traficantes hoje operam no Bitcoin porque não, é mais seguro. Acho que você precisa ter alguma regulação e tem uma discussão profunda né? Se realmente... Não tem como regulamentar. Não, não é para regular esse Não é um tem problema. como. Eu sei que você não está por, por exemplo, dentro o, do assunto. o pessoal... Não, o pessoal... Eu conversei com o pessoal do setor e eles, por exemplo, me disseram que eles faziam comunicação de operação suspeita de lavagem de dinheiro ao Coaf. Ainda que não tivesse regulação, eles davam um jeito lá, um caminho, e faziam a comunicação para eles é que se bo... sentirem... Né? É porque o, o, <laughs> mas, o mas livro não. registro do, do Bitcoin, por exemplo, ele é público. Você pode ver... Todas as transações que acontecem é, é em o tempo que eles real. diziam, Inclusive, eles diziam assim: ah, a, Bi a Bitcoin é até mais segura para evitar lavar dinheiro, porque você tem o um registro das transações. Essa é mentira, na minha opinião. Não. Eu não, ou é uma... dizer, eu não sou especialista no assunto. Não, não, não estou falando que você está mentindo. Eles estão mentindo para você, ah, ou eles estão com um, um, um entendimento errado da coisa. Porque é justamente esse o potencial do Bitcoin: ele não é rastreável, Aham. ele tira você do controle do Estado. Tipo, isso é muito positivo pro traficante, não, sim, sim. mas também é também muito positivo pra mim, ou pra você, ou pra qualquer cidadão, entendeu? Porque eu sou do time que eu não gosto do Estado. Eu não confio nesses caras. Quer eu ser pego que ma... na nota? Não. Não, eu não quero, mano. Eu não quero é. dar conhecimento ou poder pro Estado sobre a minha vida. Quanto se menos. poder. você é o cara que não vai fornecer a Íris, né? Já, já vi. Cara, é... só se essa Íris estiver com uma regulamentação muito cara que eles não podem usar esses dados, eles não podem uh -huh, fazer um uh -huh. registro. Das não, coisas que eu faço. Tô brincando, tô brincando. Tô não, brincando. Eu, é, tipo, eu usaria, mas eu não confio no Sim. governo. Você confia? Você confia no governo? Poxa, do... agora eu tô pleiteando um cargo lá, por né? <laughs> eleições. Mas justamente para mudar, pô. É. Tem que tornar ele confiável. Tem que tomar? Mas você confia hoje em dia no governo? Você confia no hoje? Estado brasileiro? Não, hoje tá difícil. Então, eu também não confio. É. Eu, eu não sei se é confiável, tá ligado? E eu não quero dar poder para eles. Uh -huh. Por isso que eu gosto muito do Bitcoin, ou do criptomoeda, ou do blockchain. Porque é a iniciativa privada tomando conta da, de uma das coisas que são é mais importantes dentro do poder, sim. que é a moeda. Sim. sim. Da, a partir do momento que os, os estados, os governos, não tiverem controle da moeda, o poder muda. Ah, tem, tem algumas tecnologias que são inovadoras, como foi, por exemplo, o caso desses aplicativos de transporte né? uhum. mudaram o cenário econômico. Então, você tinha lá os táxis, né? nessa atividade, depende de um aplicativo. Fedida que torna, em princípio, desnecessária a licença. É, e aí gerou mais competição nesse mercado, o que é positivo. Também tem os seus problemas. Né? Agora, também a gente não pode impedir a tecnologia porque ela tem gera problemas. problemas. A gente tem que discutir esses problemas, como é que a gente supera uh, esse tipo de dificuldade. na hora. Acabou? Moro, muito obrigado por vir trocar essa ideia com a gente. Cara, foi legal, curti. É, espero que você não tenha se sentido... Melindrado aqui pelo, pelo que a gente falou e tudo mais. E, cara, quais são as quais tuas são redes sociais? Minhas redes sociais? É. Eu tenho um Twitter, né? Também o Instagram e o Facebook. Vocês podem entrar, principalmente no Twitter, que tem lá os indicativos das redes, todas as redes. A gente também deve abrir um canal de YouTube. É... E estamos estudando também outras formas aí de, de comunicação. Estamos construindo, né? o projeto no fundo está no início. Mas é facilmente encontrável lá. É arroba SF e aí, barrinha, Moro tal. Então é. Tá, SF Underline Moro, se eu não me engano. Isso, né? exatamente, exatamente. Tá no Instagram assim também? No Instagram também. também tu tu, tu faz dancinha, tu mostra <laughs> o teu café da manhã, como é que. Não, eu tô aprendendo a lidar, falando sinceramente, aprendendo a lidar ainda com rede social. E, como juiz eu não tinha, porque não fazia sentido o juiz lá como tá no com Twitter tweet, ah, e tal aprendi aquele que ali é. aí como ministro uh, da justiça a percepção que a gente tinha com a comunicação do governo era muito ruim então a gente criou esse mecanismo para divulgar as ações que a gente estava fazendo no ministério é, isso foi, primeiro foi o Twitter o Instagram eu abri um ano depois foi em 2020 já perto da minha saída e desde então tenho administrado quando eu fui dar para o setor privado Estava cuidando um pouquinho só, na, um bem mais discreto. Agora, colocando esse projeto, evidentemente a gente tem que explorar, é, porque é uma estratégia importante de comunicação e também para esclarecer as pessoas. Né? Claro. Eu acho que é extremamente relevante. Só nunca faça nada que você não sinta confortável, porque, ah, tem que fazer, porque agora eu estou num outro jogo político. Não faça isso, cara. Não, mas a, isso ao eu máximo. acho que a função do, da política tem que ser mostrar a verdade. Entendeu? Exato, exatamente. Então, qualquer pessoa, candidato, tem você tem que se mostrar verdadeiro. E você não pode fingir ser uma coisa que você não é. Você tem que mostrar assim: eu tenho as qualidades né, de liderança importantes para essa mudança do país que a gente tanto quer. Você quer um país que cresça? Você quer um país que você tenha confiança no governo, que você possa até achar, oh, o governo toma uma decisão que que eu não concordo, que ele errou. Ele tentou acertar, pelo ele menos. Ele tentou acertar, né? Eu acho Sim. que esse é o ponto, esse lema que eu tinha, que eu tenho, tá? Que que um pouco conduz a minha vida. Faça a coisa certa sempre. Você vai errar, vai errar, mas você ter a pretensão de acertar é fundamental. Eu quero agradecer vocês dois aqui, foi ótimo. Né? Foi, foi bem legal, foi uma boa, excelente experiência. Uh, quem sabe volto aqui também adiante. Pô, oh, por favor. Vai ter muitas, durante o ano vai ter muitas novidades, né? certamente. Beleza, é bom. Cara. Foi um muito obrigado. Prazer. Obrigado de tá verdade. Valeu, cara. cara. É, você aí que assistiu, ficou com a gente até agora, muito obrigado pela moral também. E, bom, segue o Moro, segue a gente também nas redes sociais, se inscreve aí, dá like e a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo, boa noite, tchau.